Rapaziada, tamo ao vivo, hein? Mais um Fala Globo Podcast, mais um dia com um sorriso no rosto. Pronto para mais um podcast daquele jeito, no padrão Fala Globo Podcast. Espero que o convidado aqui aguente o nosso ritmo, entendeu? Porque aqui é podcast com força, irmão. Já briefei, já preparei ele porque tá por vir aí. É que no mínimo cinco horas. Então a gente já cancela todos os compromissos do convidado, fica num cárcere aqui. O segurança tá ali na porta, não pode sair, não pode nem ir ao banheiro. Tu sabia disso? <laughs> Tô tranquilo, pô. Nunca da franca, fui ao banheiro em podcast, pô. Muito bom. Mas também tu nunca ficou seis horas em podcast, já ficou? Fiquei quatro, quatro horas e meia. Não, esses caras são é. fracos, irmão. Você Vamos vai... lá, acho que eu aguento. Esses, esses caras aí, sem... é, como é que o Miguico fala? É um flaco sem ideal. <laughs> Que ideal. Igual o Igor lá, Porra Falei, meu irmão, vamos fazer um podcast, porra, com força? É. Aí ele fez 3 horas e 30, porra. achando que é muito. 3 horas e 30 que a audiência fala assim, porra, Globo, Sim. tá preguiçoso. Tá cansado eu, hoje, mano? Pô, o Surgiu sucesso mal. subiu a cabeça. Globo tá rico, não quer mais trabalhar. É. Antigamente fazia 7 horas, agora é. né? só quer 3 horas. Ah. Mas é isso, ó. Deixa eu continuar aqui, porra, a minha, a minha apresentação do nosso convidado de hoje. Daniel Lopes tá aqui, cara. Um cara muito bacana, carioca e, pô, pastor. Também. É, só não é Flamengo. Só tá é. errado porque ele não é Flamengo. E outra coisa também, eu, um legítimo carioca de São Gonçalo, né? Ele niteróense, eu aqui bronzeado e ele pálido pô, como um é. bom paulista, São né? São Paulo é difícil, né, mano? Apesar de ter piscina de onda lá agora, né? Mas Porra, é legal. Tem tempinho que eu não vou. Dá até pra surfar, Dá né? Dá pra surfar, bem pra caramba. Os é. caras top do circuito mundial estão Treinando. Outro dia tava o do Ferreira, né? Aí ele saindo do, da água assim, aí uma menininha falou pra mim, ô tio, aquele ali é o campeão olímpico? Eu falei, é. Aí ela, caraca, hein? <laughs> eu ri pra caramba. Muito maneiro, né? É isso, cara. E, pô, é, eu não sei nada de surf, né? Mas Sim. assim, o cara surfar numa, numa piscina que ele pode, de repente, controlar o padrão da onda, é, né? Mais, é, por um lado, é mais fácil. Mais fácil, é, né? Mais... A princípio parece fácil, mas é difícil porque a água não tem sal, então a, a, a flutuação é diferente. Ah, Então perfeito. você tem que remar o dobro, né? Perfeito. Para conseguir sair do lugar, você tem que remar muito mais, tem que ter uma prancha mais grossa. Maneiro. É. Mas daqui a pouco o homem bota água com sal também bota lá. Bota né? também, não sei se é uma boa, não sei se estraga as máquinas lá, né? Não sei se é isso, mas eu não, eu não vejo impedimento, não. Mas do jeito que tá, tá bom, sem sal mesmo. Mas é acostumar, né? Mas agora a pergunta é o seguinte: o mundo acaba antes do homem conseguir fazer essas coisas aí, cara? Eu acho que não, cara. Que ainda tem algum. Pela Bíblia, ainda tem algumas coisas que tem acontecer primeiro. Ah, é? É. Cara... Sem falar que a gente não pensa assim, fim do mundo, né? A galera pensa em apocalipse, acabou o mundo. Na verdade, eu tenho tentado conscientizar a galera que o apocalipse é, é a revelação de Jesus como ele realmente é. E no final das contas é a vitória de Jesus sobre o mal, pô. Isso que é um apocalipse, não é? Pô, acabou o mundo. É ah, diferente, é diferente, é. Não é uma porra. coisa negativa, é negativo para quem vai se dar mal, né? Para quem vai se dar bem, pô, não vai pagar mais boleto, ficar doente, né? Irmão, eu normalmente ao longo da conversa aqui eu vou percebendo que eu não sei muita coisa, cara, eu mas não, você eu, já pô. me fez descobrir isso nos primeiros minutos, cara. <laughs> porra, Sem problema. Eu já comecei aqui sentindo que, porra, que, tá que, que eu, que eu não, não tô entendendo muito, mas <laughs> É, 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 eu, eu sou, faço parte desse grupo aí que vai acabar, acabou tudo, não, né? Não, pô, ainda dá tempo de mudar de time aí, pô. É, velho? Dá, pô. Do joio virar trigo, né? Sair das trevas pra luz, dá tempo. Sim. Então tá. Muito bom. Olha só, cara. Hoje, hoje a gente tava aqui agora, né? Antes de começar o podcast, com, com a notícia triste lá. Puxa, de mais um caso daquele de alguém que toma reféns e. Sim. Não sei qual motivo, né? Exatamente leva, é isso que eu queria bater contigo. Sim. O que, que leva um cara, né? E nos tempos de hoje, isso é muito comum, né? Infelizmente. É, toda hora aparece um caso desse. E aí eu tô me referindo aqui no Rio de Janeiro, na Rodoviária Novo Rio. Teve um cara que acho que 18 reféns, 18 ou 19 reféns. E graças a Deus já foi resolvido, né? Ele se entregou depois de três horas de negociações. Sim. Mas parece que tem duas vítimas. É. Não sei se, se correndo risco de, de, de morte, é. mas é fato que essa crise foi encerrada. Irmão, o que, que dá para entender né, do comportamento humano, com o que se Sim. tem no momento, com os tempos atuais, assim, dentro do, do conhecimento que você tem para passar para gente? Sim. Então, esse, a gente está vivendo um momento que é de uma crise de valores, né? crise existencial, principalmente depois da pandemia. né? A pandemia deixou as pessoas ainda mais depressivas, ainda mais é, olhando para a vida e não vendo sentido na vida. Depois da pandemia, muita gente falou assim, cara, será que vale a pena ter filho? Será que vale a pena casar? É, fazer uma faculdade? Pô, eu vou gastar dinheiro com faculdade e daqui a pouco tem outra pandemia, não vai ter emprego e tal. Então, acho que o, o que já era ruim, piorou. Sem falar que tem dados aí da, da psiquiatria que dizem que você tem 4% na sociedade de psicopatas, né? Então, sempre tem uns 4% ali que tem o desejo pelo controle, né? O cara, o prazer dele não é ele ter dinheiro, né? ele tá com uma mulher bonita. O prazer é ele saber que ele, a vida da outra pessoa tá na mão dele. Então eu não sei se é o caso desse rapaz aí, eu não sei se é um cara que tentou fazer um assalto mais simples e acabou se vendo numa situação mal planejada. Mas infelizmente no mundo hoje, pós é, Covid, o negócio ficou ainda pior, a parte psiquiátrica. Né? Inclusive, o, a gente tem até dado as pessoas que tiveram Covid tiveram uma leve mudança de personalidade. Né? Uns ficaram mais assim apáticos, outros mais violentos, uns perderam a memória. Então não, é realmente o um mundo tá já era estranho, tá dez vezes mais estranho agora. Sim, eu sei que tem uma relação até comprovada, né? Desse momento pandêmico, né? Sim. Que você está se referindo ao Covid. Mas, é, não ignorando esses dados, tá? Sim. É, mas esses eventos já aconteciam Sempre antes, aconteceu. né? O que me chama atenção aqui é dentro da, da minha ingenuidade aqui, Sim. né? E eu acho que quem está em casa pode pensar, pô, hoje tudo. É, tudo, tudo, na conta do, tudo é explicado da por, é. por conta da pandemia, é. né? E, e as coisas aconteceram antes. Então, Sim. por exemplo esses caras que entram em escolas, já tinha antes, né? Então, já tinha antes. tirando esse efeito pandêmico sim. atual, sim. O que, que dá para gente entender assim da, da, da cabeça humana e o que, que isso tem a ver com, com a explicação da nossa própria existência? Sim. Né? Então isso é, eu, várias pessoas já tentaram entender isso, né? Tanto na, na história, na psicologia, na psiquiatria. Por exemplo, tem um filme ele é baseado em fatos reais, chamado Elefante, é o nome do filme. É de um diretor chamado Gus Van Sant. Aí o filme trata do tiroteio que aconteceu numa escola nos Estados Unidos, a escola de Columbine, né? Até teve um documentário chamado Tiros em Columbine que foi sobre isso também. Então, dois caras abordaram a mesma situação do tiroteio na escola. Um fez um filme de ficção, um fez um documentário, né? O Michael Moore fez o um documentário Tiros em Columbine e o Gus Van Sant fez um filme de ficção. E o deu para esse filme, o nome de elefante. Aí você fala, pô, o que, que tem a ver elefante com tira eu tenho na escola. Aí ele remonta uma história antiga, que era a história de cegos que perguntaram assim: "Pô, mas descreve para mim um elefante". Aí o cara falou: "Melhor do que eu descrever, cara, vem aqui, e encosta no elefante". Só que pô, é difícil o cara encostar na superfície toda do elefante, né? Então o cara encostava na pata, fala: "Pô, o elefante é tipo a árvore, né?". Aí eu encostava na barriga assim, na lateral, "Pô, o elefante parece uma parede". Então a conclusão é que, Pô, ninguém sabia o que, que era o elefante, cada um viu um pedaço só, né? Então a conclusão do cara de botar o nome de elefante nesse documentário é que, pô, cara, é muito difícil montar esse quebra-cabeça. Entendeu por que, que os caras estão fazendo isso? Agora, tem influência da, da educação? Não sei. Tem influência da mídia? É difícil saber. Tem influência do videogame? A maioria fala que não, não tem nada a ver. Sempre joguei videogame e não virei psicopata por causa disso. Então é muito difícil dar essa explicação. Agora. Uma coisa interessante que eu tinha falado. A gente tem um grupo na sociedade de 4% de pessoas que são psicopatas. Esses psicopatas, eles. Uh, o traço psicológico ou psiquiátrico é o seguinte: o psicopata vê um cara sofrendo, e a parte da, do cérebro dele que funciona não é a parte do, da emoção. Tipo assim, pô, eu tô com pena do cara sofrendo. É a parte só da linguagem o que, que significa isso? psicopata, ao contrário da uma pessoa normal, ele vê o cara sofrendo e ele sabe que o cara tá sofrendo, mas não sente nada. Então esses caras, o que que eles estão no caso do tiroteio em escola, aqui que eu acho. O cara tá querendo se vingar de algum bullying que ele sofreu, talvez tenha a ver com bullying, e ele não sente nada, nenhum tipo de remorso em chegar e dar tiros aleatórios de pessoa que tem nada a ver. Que ele acha que ali ele tá se vingando e tá exercendo poder, né? Então talvez essa esse traço da psicopatia seja comum em casos como esse. Eu acho que não explica tudo. Né? Por um lado, a gente tem aquela psicologia de rebanho, né? Que é, é a mentalidade do cara. Num, um cara que no dia a dia é pacato, mas chega ali no, no jogo de futebol, ele tá no meio da Muvuca ele ajuda a espancar alguém, né? Você fala, pô, cara, você sempre foi um cara tranquilo. Como é que você teve. Uh, chegou ao ponto de ajudar a espancar alguém? É a psicologia da mentalidade de rebanho. Ele estava no meio da Muvuca e tal. Então, não sei, às vezes é a convivência também, o cara, o psicopata, ele é muito dominador, então, também. Então, o psicopata, ele acaba dominando uma série de histéricos, né? Então, o psicopata é o líder de uma multidão de histéricos. Então, às vezes, um psicopata é, começa a agir assim e os seus discípulos acabam fazendo o que ele manda. Porque o psicopata é aquele cara que vê o outro sofrendo, não sente nada e ele quer ter o exercício do poder. O histérico é diferente, o histérico é o cara que o mundo para ele não é o que ele tá vendo, é o que ele tá sentindo. Então se você chegar para ele e falar, ó, oh, aquele maluco ali é um demônio, Tem que eliminar. Aí o cara, pô, é demônio mesmo? É, se você não eliminar, ele vai eliminar a gente. Pô, oh, então tem que eliminar esse cara. Aí ele vai lá e. Ele é o... o pau mandado do psicopata, entendeu? É o funcionário do psicopata, é o estéreo. Então eu não sei se tem. Se tem algum psicopata aí que reúne uma galerinha e vai soltando esse pessoal. Ou se a própria mídia virou meio uma central psicopática que tá mandando os histéricos para lá e para cá gerando esse negócio do bicho papão, né? Não, Vladimir Putin é o um bicho papão, não é o Donald Trump, não é o Macron, não. Aí O cara vai ficando surtado e ele tá sempre é, no nível máximo de tensão, né? A mídia fuzilando medo. Então não sei se tem a ver com isso, né? Então ambos têm uma necessidade assim. Sim. É, e aí o psicopata usa, né? Entra na mente do cara para alcançar o objetivo dele. Isso, ele Mas faz. o outro também tem uma necessidade de ter alguém influenciando Exato. ele. É isso? Exato. Então a ideia é essa. O psicopata é o líder de uma multidão de histéricos, né? E eu tenho uma coisa triste também. Quando o psicopata encontra um cara que não é histérico, ele não consegue transformar o cara em histérico, ele transforma o cara num neurótico. Ai, por quê? O que, que ele faz com cara? Ele pega os valores morais do cara... E usa esses valores contra ele. Tipo assim... Ó, você... Você é evangélico, né? Sim. E aí, aquele monte de pessoa que tá na rua lá é, sofrendo você não ajudou. Então você tá em pecado também, meu irmão. Entendeu? Aí o cara vai começando a ficar triste por se culpar. Sim. Então quando ele não consegue teleguiar um cara com controle remoto, ele destrói a mente do cara. Falando, você é um lixo também. Pô. O cara em choque, né? Em é, questionamento. Isso, ele destrói. Isso tudo que eu tô falando tá no livro chamado Ponerologia: Psicopatas no Poder. Que é um livro fundamental para quem quer entender a sociedade. Na verdade, direito penal é um estudo social, né? São as mazelas e os, uh, os desvios da sociedade. Então, já que tem a ver com o público, né? Do, aqui do Fala Glauber, né? Eu acho que é um livro recomendado para vocês. E é um livro que eu não sei se ele. É um livro. Ele é chato de ler. Não vou, ser, vou falar mentira, não. Mas ele é altamente esclarecedor. É de um psiquiatra polonês chamado Andrew Lobaczewski, que ele estudou esse comportamento, né? Ponerologia vem de ponero, que é maldade em grego, e logia é estudo, né? Então estudo da maldade. Ele explica bem isso aí. Dá para você interpretar esses casos de tiroteio em escola, cara que faz refém, entra numa creche, faz um monte de maldade. Talvez você consiga entender um pouco por esse caminho. Mas é difícil entender, né? Interpretar isso sim. é difícil. No caso do, do sequestro de hoje, sim. o que eu acompanhei que o cara ele entrou, não tem muita informação ainda, é, foi muito tá recente né? é, tá difícil. Mas ele entrou no ônibus e tomou as pessoas refém, assim né? do nada. É. E aí houve uma troca de tiro e ele sim. foi atingido. Acho que no tórax e em outra parte do corpo. Tá. Então, foi encerrado também porque ele já tava na merda, né? Vamos entendi, dizer. entendi. Então, nesse caso, um psicopata foi parado pelo, pela pólvora, né? Exato. Então apareceu... O poder de parada do Um não do psicopata, né? Que, que é isso. colocou os projetos ali nele. Né? Exato. Exato. Funciona também. Funciona, pô. Tem uma cena de um... Saiu recentemente um... Um cara tava andando nos Estados Unidos, andando de carro. É... Loucamente na rua, batendo com o carro e tal. E aí o policial conseguiu... Parar o carro e o cara sai com um pedaço de pau e vem para cima do policial, meu irmão, dando paulada. Ele acerta uma paulada bem dada na cabeça do policial. Nesse momento, o policial começa a dar descarregar a arma no, no peito do cara e o cara continua vindo até o momento que o cara, de repente, acho que o coração parou de funcionar legal, ele caiu. E você vê como é que. Muita gente falou: esse cara não, tá só, não é só um psicopata ou alguém surtado. Já tá possuído, né? Porque o cara tomou 15 tiros no peito e continuou vindo. Então. Que também é possível, né? Também é possível, pô. Aí, nesse caso, aí o poder, eu não sei se foi o poder de parada do calibre da bala que não era tão bom ou se era o demônio que tava ajudando o cara ali. Ou as duas coisas. Ou as duas coisas ao mesmo tempo, porque uma não exclui a outra, né? Exato. Então, não sei, às vezes é transtorno psiquiátrico, às vezes é questão espiritual. É muito complicado isso aí, né? Mistura é. as coisas. Eu né? acho que, assim, o destaque aí é o seguinte, né? Lógico que não dá pra considerar essas é. questões psíquicas, né? Sim. É... E aí, cara, esse cara precisa achar um homem bom, isso. não psicopata. Exato. Com um poder superior poder, à de psicopatia parar. dele. É. E acabar com ele. Eliminar isso, ele. Isso que você falou é interessante, porque eu lembro quando Jesus começou a pregar, os caras falavam assim: quem é esse cara aí? Porque ele fala diferente. Ele não fala igual os fariseus, porque ele fala com autoridade e poder. Aí eu comecei a pensar, cara, qual é a diferença de autoridade e poder? Eu fiquei imaginando, né? Policial rodoviário, pô, tem uma carreta vindo e ele tá em pé no meio da estrada. Ele tem autoridade para mandar a carreta parar? Tem, que o Estado deu para ele essa autoridade. Ele pode fazer, ó, parou. Mas ele tem poder para segurar o caminhão com o braço dele? Nossa. Não tem. Então são coisas diferentes. Então. Para parar um cara desse, você tem que ter a autoridade e o poder também, senão não, não rola. Sim. É, é e aí, para fechar, né, o, o foi, eu vou até pedir para a equipe aí, cara, a, atualizar a gente. O que, que nós temos de informação? Muito Ainda difícil, nada, né? né? É, muito Tá, muita mas eu, é, né? essa informação que eu, que eu tô passando foi logo antes de entrar ao vivo. Sim que ele foi atingido, né? Sim. Com dois disparos e aí depois foi solucionado. A gente não sabe se ele falou alguma coisa ou eu exijo isso, eu quero isso. isso. É difícil a gente interpretar. Qual é a demanda, né? É, se tinha alguma demanda. Ah, briguei com minha mulher. Agora eu quero fazer uma raça. Não sei. Mas mostra que no... tem um nível de, de doença e mental, né? Porque Sim. o cara para tomar atitude dessa. É. Assim. Algum transtorno está acontecendo. Tá dentro desses 4% aí, provavelmente, que você Talvez, citou. né? Talvez. O 4% é um número pequeno, mas o problema é que esses caras geralmente eles estão tão em, tão em destaque, né? Porque eles gostam de aparecer, eles gostam da, da atenção e tal. E aí entra uma coisa muito legal, que é a questão da negociação também, né? Eu não sei como é que foi essa negociação, mas eu lembro do ônibus 174, que foi famoso aqui no Rio, né? E gerou até documentário e tal. O ônibus 174 teve um problema que o cara fechou as cortinas, né? Do ônibus. Porque para de fazer negociação ali com o cara sem enxergar o semblante dele é muito complicado, né? E aí entra um negócio de tecnologia loucaço, que pouca gente acha que já viu isso. Muitos anos atrás, teve um caso de um cara que entrou num apartamento em Paris e fez uma família Refém. E a polícia conseguiu identificar onde o cara tava pelo Wi-Fi da casa. Porque o Wi-Fi, ele, se você tiver o aparelho adequado, ele funciona como se fosse uma ultrassonografia. A, a radiação do Wi-Fi batendo nas paredes e nos móveis consegue montar uma imagem, tipo o sonar do morcego, né? Que joga o som e consegue enxergar mesmo cego. Os caras conseguiram ver onde o maluco estava pelo sinal do Wi-Fi, batendo e voltando. Mó loucura, isso. É né? mesmo? É, isso existe, a galera não, não sabe, mas existe. Aí o cara que tá fora tem que ter uma, um aparelho específico. É, e se ele conseguir hackear o Wi-Fi da casa e conseguir traduzir aquele, aqueles dados que estão vindo, ele consegue montar uma imagem só com o, o, a radiação do, do, do roteador. Aí eles concluíram que ele estava num determinado quarto, no canto tal, o cara veio pela janela, já entrou e pegou ele. Bom. Isso é interessante, né? Mas isso aí é interessante nesse ponto, né, que é uma ação policial. Isso. Mas a, minha cabeça está pensando assim, porra, imagina uma casa, né, uma casa grandona dessa de sim, luxo aí. sim. Com, um, sei lá, 500 Pô, metros quadrados, vários quartos. Vários quartos, Sim. e aí o, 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 o cara do mal, né? O marigno ali com, com o aparelho sabe aonde cada um tá dentro de em qual cômodo. É, é, e o que é o aí o cara entra na tua casa, é, é sabe aonde estão tá suas crianças, sua isso. mulher, você, aonde não tem isso ninguém. É bizarro, isso. Bizarro, cara. bizarro, grotesco. E, ele já utilizava um aparelho de TV a cabo digital, já, era, já permitia fazer isso. TV a cabo digital, final dos anos 2000 já dá pra fazer isso. Isso é um aspecto da tecnologia que a galera não se liga, né? Mas se você pesquisar na internet notícias sobre isso, você acha fácil. Documentos, né? Como utilizar o roteador, o Wi-Fi como uma espécie de ultrassonografia, né? Pô, cara, e, então. E esse mundo vai ficando cada dia mais complexo, vai. mais difícil de viver negro, né, cara? É. Esse caso aí, imagina agora. É. E entra a questão da linguagem também, né? Porque negociação. É questão de linguística, né? Isso, aí tem a ver com a minha área, eu acho interessante pra caramba. A minha área na linguística chama análise de discurso. É você pegar um texto e tentar entender que visão de mundo que o cara tá construindo no texto e que tipo de convencimento ele tá querendo fazer. Aí entra a interseção entre linguística, retórica, convencimento e operação psicológica, né? Agora, além da análise de discurso, tem a análise da conversa, que é uma área da linguística muito interessante que vai... Te ajudava a você entender como é que uma conversa pode evoluir para um convencimento ou para para discórdia, por exemplo, né? Então esses casos, como a gente viu aí, dá, sempre dá estudos bem legais. Mas você teria que ter a, a conversa da, da polícia com o criminoso toda registrada para você entender como é que ela evoluiu, né? Eu tenho atualizações aqui porque você percebeu, eu dou umas umas dá uma cabeçada aí, tal. é o chat, porque Sim, claro. às vezes o chat traz informação primeiro do que a, a gente mesmo, né? Eu não sei se a equipe já conseguiu aí, mas eu, eu vi comentário do chat, eu vou dar destaque pro chat para agradecer pra eles dar uma também. Moral, né? Exatamente, porque os caras ajudam demais. É, é lógico. Parece que o camarada lá do, do, da. Da rodoviária, Sim. ele estava fugindo, né? Sim. Então ele ia pegar um ônibus para ganhar, ah, ganhar fora. o Bula. Entendi. Então é outra e situação. E aí ele viu a polícia. E aí, como uma estratégia dele de, de lograr êxito, Sim. né? Ele achou que, que a polícia ia prender ele, ele entrou no ônibus e entrou numa negociação. Entendi. O que, é que muda na condição dele? É. Não me parece Sim. fazer muito sentido, é. né? É, só deixa eu confirmar, é isso mesmo que vocês. Sim, com lado com aí? um detalhe que a gente não sabe se foi da polícia que ele estava com medo ou de achar que a facção, porque ele era faccionado e a facção estava atrás dele, ele estava fugindo para o juiz de fora. Então ele se sentiu ameaçado quando entrou no ônibus. Uh -huh. Não sei se estava pela polícia ou por achar que estava sendo seguido. Ou às Entendi. vezes, aqui, criando uma hipótese, podia estar tá drogado, sobre o efeito de algum psicotrópico, é. e achou que estava sendo seguido e nem estava, né? Sim. Assim, Sim. Aí, então, cara, é... eu vou aproveitar esse gancho, né? Já. É... Esclarecendo o, o, o que, que aconteceu, Sim. né? Quais informações? Dois pontos: não parece ser um caso daqueles caras com uma demanda específica, com demanda, é. por problema psicológico é. dele, né? Isso. Que ele tá ali em crise e Sim. ele quer de alguma forma chamar atenção, um né? Mas também é um cara. Porra, sei lá, se eu tivesse fugindo de alguém, não sei se eu faria porra, um monte de gente vítima. Pô, é. Uma coisa não tá condicionada à outra, né? Sim. Você passar fato a pega e você coloca 19 pessoas em risco. Pô, ameaça, né? Sim. Então, normal, esse cara não é, né? já não é. é normal que tá no crime, né? É, já não come... deveria ser normal. Começa assim, né? né? Já tá errado daí. Isso aí que você falou, lembrei de uma situação, não sei se vocês lembram disso, que o, o copiloto, o cara tava no avião, o copiloto saiu para ir ao banheiro, aí o piloto trancou a porta. Não deixou ele voltar e jogou avi o avião no, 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 no chão, né? E aí, agora, aí mudaram o protocolo da aviação que o piloto não pode ficar sozinho. Quando o copiloto sai, a, a uma aeromoça ou algum outro funcionário tem que entrar para ficar com ele. Você vê que esse cara tava altamente transtornado e ele preferiu tirar a vida de 200 pessoas, só não sei se por algum problema pessoal, vingança ou de transtorno, né? Uma situação meio parecida, Sim. né? Sim. E aí, cara. Pô, já que aconteceu, o próximo passo é fazer esse cara interromper a ação dele. Cara. É. E aí é uma outra área que você domina também. Sim. Aí me pergunta, cara, como fazer o cara desistir do plano dele, cara? Sim. Mostrar para ele que ele tem uma vantagem em, em se entregar. Sim. Porque é outro trabalho bizarro, que é o trabalho de negociação. No caso aqui do Rio, é, é a responsabilidade do BOP, né? Então tem os negociadores Sim. lá do BOP e tal. Seja o cara um psicopata, seja um cara com, com outros tipo de problemas também, Sim. faccionado, um criminoso e tal, que também tem problema, não dá pra. Porra. Não, ah não, o cara não é psicopata, não é só um criminoso. Sim. Sei lá, não, é. sei, não sei se você tá entendendo claro. o que eu tô construindo Sim. aqui no raciocínio. Sim. Como é que faz esse cara desistir da ação dele, cara? Então, o primeiro passo, dentro pelo menos do, da parte que eu estudo, eu não sei, eu, sinceramente, eu nunca estudei o, a teoria da negociação do BOP para saber qual linha eles usam, né? Uhum. Mas dentro da minha área da retórica, do convencimento, primeiro passo é você quebrar a barreira entre você e o cara. Você tem que se aproximar. Então o cara fala: Ó, eu sou o Daniel, eu tô aqui para conversar contigo, tá? Eu, eu trabalho há tantos anos na polícia, tenho tanto. Minha idade é tanto, eu tenho família. Então, é você se apresentar e criar um vínculo, criar uma conexão. E aí, dentro da estratégia da... do convencimento clássico, que é do Aristóteles, você tem três pilares. Primeiro é o ethos, depois o pathos e o logos. O que, que é isso? Ethos é o investimento que você faz na sua imagem, você tá falando com o cara. Então, o policial, em vez dele chegar e falar, oh, eu sou policial, a casa vai cair, melhor tu larga. Não, ele, ele muda a imagem dele para um amigo. Pô, estou aqui para te ajudar, cara. Você já sabe quem eu sou. Eu não sou um qualquer. Meu nome é Daniel. Eu tô aqui conversando contigo. Então você aproxima. Você muda a sua imagem. Apesar do cara tá fardado, ele não tá falando como fardado. Ele tá falando como amigo. Eu tô aqui pro teu bem, entendeu? Então quebra a barreira que tem entre um e outro e aproxima. O patos é o quê? O... Isso é o ethos, né? Ethos é você investir na tua imagem. O patos é você usar as emoções do cara para convencer. Então você chega pro cara e fala assim cara, Imagino que você tenha família também, né? Você já viu pessoas perdendo seus entes queridos e tal. Você já viu muitas situações dessas terminando mal. Então eu tô aqui pra te ajudar para terminar bem, entendeu? Aí você você muda de uma conversa, eu sou teu amigo, pra uma conversa assim. Você pode sair dessa feliz ou triste. Eu tô aqui pra te fazer feliz. Aí você começa a manipular as, as emoções do cara. E o terceiro ponto, que é o logos, é como você constrói a conversa. É a parte lógica. É tipo o início, meio e fim de onde que você quer chegar, né? Então um, um caminho pela linguagem, pela retórica é esse, né? Você mudar a sua imagem de um, um agente de segurança para um amigo, depois você usar as emoções dele e falar cara, dependendo, vamos supor que é um policial mais veterano e você tem ali tem um policial antigo e um cara mais jovem. Fala, cara, ó, eu olho pra você eu vejo meu filho, cara. Entendeu? Então ele já não é mais policial, ele é pai. Ele bot... ele... e sem o... sem o cara querer, ele já botou o cara na categoria de filho. E vai e vai, ele... vai trazendo, botando consciência, Nisso E o cara pode aceitar ou não essa, essa categoria de filho. E ele vai perceber. Se ele aceitar, é um passo para frente, entendeu? Sim. E aí, pô, cara, olha para você, e vejo meu filho. Não sei se você tem filho, mas você é filho de alguém, né? Então, não sei se teu pai te deu atenção e carinho, mas eu tô aqui para te dar atenção, Ó, Eu tô 100% contigo aqui agora. Então, a estratégia é essa. Né? E o, o final é chegar no convencimento que é ele concluir que a melhor coisa é ele seguir a opinião do, do locutor, como a gente chama. Né? Mas é, também é meio bizarro, né? Porque o é cara bizarro, ele sabe, o cara sabe, é. da mesma forma que o psicopata ele consegue fazer alguém. Se ele for psicopata, é difícil. Isso que eu ia te falar. É, é complicadíssimo. Porque é o seguinte. É. É, Se nós... for psicopata, a negociação é o seguinte, é. Se... Cara, eu sei que você quer poder. Se isso terminar do jeito que você está fazendo, você vai ficar na pior escala de poder possível. Você vai estar tá totalmente tolhido de poder. Aí já é uma sedução do poder, a discurso é totalmente diferente. Entendi. Ele não vai aceitar ser filho, não vai aceitar ser amigo. É tipo assim: eu sei o ponto fraco dele. O ponto fraco dele é que ele é viciado em poder. Então eu quero convencer para ele que se ele fizer do jeito dele a situação, ele vai ficar totalmente na desprovido de poder. Você vai ficar capacho do, dos outros. Aí ele, porra, então eu vou, vou me ferrar mesmo. E se ele se sentir que tá sem poder, o que que causa nele, cara? Aí ele começa a ficar. Ele começa a fazer. Falece. Ele não fica com medo nem triste. Ele faz conta. É tudo. É como se fosse uma, uma calculadora. Então ele começa a fazer conta de relação custo-benefício. Pô, é realmente, se eu ficar nessa aqui vai ficar ruim pra caramba. Eu, não, não é um jeito que eu gosto. Então, vou fazer outro cálculo. É como se fosse uma mente do cara, um robô, uma máquina, entendeu? Aí é uma conversa totalmente lógica. Aí não é mais o Ethos e o Patos, é só o Logos. Você tem que montar um monte de estrutura lógica para convencer o cara que ele vai ficar sem poder. É totalmente diferente. Bizarro, cara. É certo, bizarro. Certamente, é bizarro. A, certamente a doutrina de negociação policial passa por essas é, premissas. Eu sem agora dúvida. fiquei curioso. Eu nunca tentei pra estudar isso aí. Porra, faz. É, não, é especificamente o Bop, né? Eu não sei que linda. É, que porque, eles usam. assim, tu é um camarada que tu. Conhece, né? Da aula para essa parte militar Sim. e tal, e você, você é, é bem conectado. Mas para quem tá em casa e talvez não no, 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 no saiba, em todos os estados é meio que um padrão: quem negocia, quem gerencia a crise é o batalhão de operações especiais. Entendi, né? Até por conta da. Como é que é que vocês chamam? É... Guerra psicológica. É, operação psicológica. Operação é. psicológica. Ele Perfeito. tem esse know-how, né? Exatamente. Entendi. Então, é... Toda negociação dessa vai ter um policial do Bop fazendo esse papel. Sim. Né? sim. Então, deve ser bacana e deve ser é. uma doutrina que sirva não só para o Rio, como para os outros BOP. Ah, né? É, claro. E aí, tu estudando isso aí com toda a tua, tua capacidade, você vai pô, certamente entender, é mas vai estar tá nessa premissa que você é está isso, passando. Isso, esse, esse tipo de assunto é interessante porque o cara vai aprender a salvar reféns mas ele pode aprender a conquistar uma mulher, ele pode aprender a fechar um negócio, ele pode aprender a, a vender um business. Então é, é muito interessante que tem várias aplicações e como existem diferença de cultura, por exemplo do brasileiro para o europeu, do brasileiro para o americano, mas tem muita coisa que é, é fixo né, no ser humano. Então você usa isso em qualquer lugar do planeta, principalmente na área de vendas, comércio, publicidade, propaganda. Né? Pô, mas é meio bizarro, né? Uma é vantagem absurda, né? É, o cara é meio mestre da manipulação, Exato. né? Exato. É. Não transforma ele também num pouquinho... É, num, num cara meio maquiavélico, né? Eu acho, não. Mas cara. assim, tem como você manipular pro bem, né? Eu acho. Você convencer um cara a parar de beber, a não tratar mal os filhos, Sim. Tem, tem, dá pra usar isso pro bem. É como se fosse um bisturi, né? Bisturi pode salvar alguém ou matar. Depende de como você vai usar o bisturi, né? entendo. Agora, isso na mão do psicopata ferrou, meu irmão. É igual aquele filme O Livro de Eli, não sei se você lembra, que o, o Denzel Washington era cego, né? E aí ele tinha um livrinho e tal, e o cara do mal queria o livro. O livro era a Bíblia, né? Uhum. Porque o cara do bem sabia que ele podia salvar o mundo com a Bíblia, e do mal sabia que ele podia dominar o mundo pro mal com a Bíblia. Sim. Então a Bíblia pode ser usada pro bem ou pro mal, dependendo da, da, do coração do cara, né? É como esse conhecimento, esse know-how aí, né? E isso é bem atual, né? Tem muita é, gente popa, usando caramba. a Bíblia também pro mal. Também, né? lógico, sempre. Dá para usar fácil, pô. Qualquer coisa, né? O cara que é malandro, mesmo, ele usa qualquer coisa pro mal, pô. É igual a ideia que eu falei da faca do bisturi, uma arma. Sim. Você pode salvar ou matar, né? Exato. É, é cara, é meio bizarro, né? Porque é bizarro. eu tô aqui pensando é. na quantidade de, de coisas né, no mundo aí, né, cara, que, que tem é. essas premissas. É um por isso que tem sociedade secreta. Pô. Na sociedade secreta, eles têm conhecimentos que eles pensam assim: cara, se esse conhecimento chegar na mão de um cara mal intencionado, ele vai destruir o planeta. Pô. Então a gente tem que guardar aqui pra gente né? e saber pra quem, quem a gente pode ensinar. Né? Essa é a parte boa, essa é a versão romântica é. da sociedade secreta. É. Essa é a parte legal. A outra é, vamos ficar só a gente no clubinho para dominar o mundo, né? Exato. Ensinar o cara a ficar super rico, ensinar o cara a convencer qualquer um de qualquer coisa. É. E isso vai usar a técnica humana e técnica espiritual também. Já é. é outro assunto. E vamos destruir todo o resto, né? É. Para que a, a gente, gente fique, é, a gente fique sempre por se si mantendo o poder, né? Ninguém pode rivalizar com a gente. Então, isso aí também não, não, não tem um elemento de psicopatia, cara? Tem também, claro. Tem esse grupo que faz isso pro bem, mas você imagina, pô, você pegar uma bomba atômica e dar na mão dos malucos lá do Oriente. Os caras iam com o mundo, pô. Então, tem que ser, esse conhecimento precisa ser secreto. Aí entra aqueles projetos secretos, do Exército Americano de alto nível, projeto Manhattan, né, que agora o filme ganhou o Oscar e o Oppenheimer conta essa história. Tem que ser muito sigiloso, porque é muito poder. Se o cara não tiver responsabilidade, mesmo, acabou. Imagina todo mundo com uma bomba atômica na mão, pô. Como é que ia é ficar é o negócio? O mundo ia é durar cinco assim, minutos só, né? É. O cara vai jogar uma bomba, joga uma, o outro joga dez. O outro joga mil, acabou, rachou o planeta Terra no meio. Pô. Sim. Sim. <laughs> Irmão, ó, eu acho tudo isso, pô. O papo foi o né? Tá interessante demais, cara. E, e quando tu fala de psicopatia, eu, eu, eu não entrei nesse tema porque Sim. a gente estava conversando ali sobre a questão Final do. De tempos, tal. Não, a gente estava conversando sobre a questão do, do caso do sequestro, caso né? Pontual, específico. Mas né? na hora eu fiquei pensando, cara, 4%, né? Vão ter é os doidos que vão, entrar, que vão entrar nas escolas, é. vão ter os doidos que vão, de repente, é, fazer que a família dele seja refém dele e ele, e ele tenha. É, abusos, essa questão aí de, de coisa conjugal, né? Sim. A mulher dele é vítima dele, Exato. ele é um psicopata, né? Sim. Tem essas pessoas que, que né, a gente vai lutar contra também, Sim. mas o, o foco que eu quero dar é o seguinte: ah. um cara desse vai chegar à presidência, um é, cara desse é vai ser o Putin, vai claro. ser o Trump, vai ser o Lula, mas vai ser o, o Bolsonaro, etc. O livro Ponderologia, o subtítulo é Psicopatas no Poder, ele, ele vai, é porque esses caras, a, a gente, por exemplo. A gente está pensando, pô, vou fazer um vídeo maneiro, fazer uma entrevista legal, vou pegar minha família, vou dar um rolé. Esses caras não, eles ficam 24 horas por dia, por dia pensando como chegar ao topo do poder. Então, como esses psicopatas se dedicam a isso 24 horas, eles acabam chegando aos, ao topo do poder. É, Esse é isso que, é o problema. que eu ia te falar, cara. O livro é sobre isso. Um cara desse, é. ele tem vantagem social. É. Porque ele é capaz de fazer coisas que eu e você não, não, Sim. não somos, e não vamos fazer. Ele tem é foco. Eu não tenho foco, eu quero mandar no planeta Terra inteiro, eu sou megalomaníaco. Ele é, ele quer isso. É, ele A, vai a, fazer. a flexibilidade moral dele, que na é. verdade eu acho que flex, chamar de flexibilidade é zero, moral ele não é não até tem, minimizar, Ele né? não tem esteio moral. Exato, ele não tem sem moral é. nenhum então esse cara cara ele vai chegar vai fazer o que tiver presidência que pra... de uma corporação de uma Sim, empresa é isso aí esse que ele é o vai chegar no, no, no poder estatal isso. E aí cara como é que esse que é o... então o livro ele traz esse problema ele pensa por que que durante a segunda Guerra Mundial é, certos grupos fizeram tantas atrocidades porque esses caras chegaram ao poder e, e tinham trabalhando para ele um grupo de histéricos entendeu os caras chegaram e falaram: ó, esse grupo aqui é o mal precisa ser eliminado. Os Estério caramba é o mal, então tem que eliminar. Então o histérico, ele fica surtado na, na, no comando do psicopata. Então você pode estudar a Segunda Guerra Mundial inteira só olhando esse enfoque, né? As coisas que o Alemanha fez, né? aquela maldade toda. Sim. Porque era o, o, o psicopata comandando os Estéreos. É claro que tem um grupo de psicopatas, né? Tem uma tem um time. Naquele filme, naquele livro 1984, que tá em alta pra caramba aí, né? Eles separam essa, a sociedade em 2%, que é o chama de partido interno, aí 8%, que é o partido externo. Então essa elite que domina e 90% de chama de proleta, que é povão. Então assim, a gente poderia dizer que são 2% de psicopata, com comandando 8% de histérico e controlando a multidão inteira que transformando eles em neuróticos. Entendeu? Então, em tese, o mundo infelizmente funciona é assim. Isso. Funciona assim, pô. Sim. A gente olha por um lado o Putin lá, ah, como é que o cara invade o país vizinho, mas do outro lado também você vê o complexo industrial militar americano tá preocupado em vender arma, pô. Ele não quer nem saber se tem gente morrendo e tal. Tem um problema no filme do, do Homem de Ferro 1, né? Que aí ele vai lá vender arma lá pros caras no Oriente Médio, aí ele descobre que ele fala, pô, cara. Acho que eu tô fazendo uma galera sofrer com esses equipamentos que eu tô vendendo, né? Então ele vê que, pô, cara, acho que isso aqui é meio, meio errado, né? Então a, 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 a desculpa, o problema é esse que o livro mostra. Os psicopatas estão no poder em todos os aspectos. Pois é, aí eu ia te perguntar entrando ali na linha da teoria da conspiração, né? Sim. É teoria da conspiração dizer que o Putin, por exemplo, é um cara desse ou o outro vê, de fato, elementos assim... É... Ele é. Temos, temos condições é. de afirmar isso. Eu quero, Sim, eu quero trazer que... esses personagens, claro. porque Sim. tem a teoria da conspiração que, que, que vão trazer vários é, claro. elementos, como não dá para confirmar, teoria da conspiração. É. Mas na tua leitura. Primeiro, eu acho que o legal começar fazendo uma notinha de rodapé. A teoria da conspiração, essa ideia, é uma teoria da conspiração. Isso. <laughs> Surgiu na época que mataram o <laughs> Kennedy, entendeu? Sim. Aí, pô, mataram o Kennedy. O cara tá vindo no carro, e aí, tiros de vários lugares acertam o cara perfeitamente. E um objeto em movimento. Não dá pra ser uma pessoa só, Várias concluíram logo de cara. E aí, os caras falaram: não é possível que o Lee Harvey Oswald fez isso tudo sozinho, apesar de ter experiência militar. Mas ele... ele tinha que estar em três lugares diferentes ao mesmo tempo. Inclusive dentro do próprio carro, porque tem ângulo de tiro que entrou nele que te... teria que ter saído dentro do carro. Que... Aí ficou um negócio difícil de explicar. Mas uma primeira conclusão que a mídia começou a falar é: isso é impossível ter sido obra de um cara sozinho. Quando as pessoas começaram a falar isso, a CIA, para tentar descredibilizar os caras, inventaram esse termo. Ah, isso aí é a teoria da conspiração, que várias pessoas trabalharam para matar o Kennedy. Então a galera tem que ter esse, esse sangue-frio de saber que você chegar e falar isso é teoria da conspiração foi uma maneira de silenciar opiniões contrárias na hora de interpretar quem matou o Kennedy. Começa assim é uma operação psicológica da CIA para tentar silenciar a opinião contrária. Vai desacreditar algo desacreditar. que parece fazer muito sentido é, para alguém. Começa assim: é, é claro que existem teorias da conspiração, mas sempre que a gente ouve esse termo, se você sabe de onde vem, você já fica com o pé atrás, que você sabe que é mais para silenciar a verdade do que para apagar a mentira, né? Sim. Mas assim, como você fala assim: "Cara, mas 4% da população, muito pouca gente". Aí eu falo: "Mas são poucas pessoas que estão no poder no mundo". Não é todo mundo que tem poder, são poucos. Então, por essa estatística, o Putin estar nessa posição significa que ele tem algum traço de psicopatia, pela lógica do livro Poneurologia, né? Então, é só que eu, eu não sou defensor do Putin, nem dos Estados Unidos, nem do Biden, eu, é, meu negócio é Deus, né? eu defendo Deus, eu confio em Deus. Ali ninguém é Madre Teresa de Calcutá, né? Você tem o Putin fazendo coisas boas e ruins e os Estados Unidos também fazendo, a Europa, Macron, todo mundo. Agora, o Putin, ele, ele poderia ser chamado de psicopata pela habilidade que ele tem de, de controlar a sua imagem e a narrativa sobre ele. Aí você vai falar, não, mas isso aí não é porque ele é psicopata, é porque ele foi formado pela KGB, né? Hoje é FSB. Também, né? Então, o, cara é, o Putin é uma figura difícil de você interpretar, porque ao contrário de um Macron ou de um Biden, o Putin vem do meio da inteligência, né? Então, ele, ele domina muito essa, essas estratégias de se posicionar. Então, ele pode ser que ele esteja sempre atuando. Então, é difícil você entender em que ponto ele está sendo transparente e honesto, em que ponto ele está atuando para, às vezes, parecer mal, malvadão, como, por exemplo, quando os Estados Unidos começou a colocar equipamento bélico no espaço, aí ele, para dizer que ele conseguiria destruir os equipamentos bélicos no espaço, ele explodiu um satélite dele mesmo, liberando 12 mil pedaços de ferro no espaço, trazendo perigo para a própria estação espacial, onde tinham vários russos. Sim. Então, só para demonstrar poder, ele deu um de maluco e explodiu um satélite dele do lado da estação espacial. Nesse momento, o que, que ele está fazendo? Eu não sei se ele está dando um de psicopata ou ele quer passar uma imagem de operação psicológica. ó. Você pode botar a arma que você quiser, eu explodo todas. Então é difícil, porque eu sei que ele sabe jogar esse jogo. Eu explodo a minha. É, eu explodo eu a, a própria minha minha base e boto não... meus caras em perigo. Não vou estudar o seu. Então, assim, às vezes, quando ele tá querendo ser psicopata, ele pode estar tá fingindo que ele é um psicopata. Então é difícil pra caramba no pois caso. É, dele. Como é que a gente sai dessa? É muito difícil. Às vezes ele é um gênio apenas. E ele usa uma roupagem de psicopata. É muito complicado saber. Teria que ler a mente dele pra entender o que ele tá pensando. É, Isso Porque sei não que... é impossível com o Starlink, né? Com o Starlink, não, com o Neuralink, que o Elon Musk inventou aí. É possível? É possível, pô, plenamente. Você consegue. Você fala pro cara assim: pensa num objeto. Aparece na tela o que ele tá pensando, pô. É, isso e que... é coisa antiga. Mas quem já. confirma que é aquilo é. É, ele pode confirmar, né, pô. Foi pensei então. exatamente nisso, né? Mas o Put confirma... vai confirmar. Ah, não, o Put não, pô, de jeito nenhum. Então. O Put não dá, cara. Você vê, compara Biden. Biden é um cara que. A única profissão dele na vida foi ser senador, pô. Ele, ele, é, ele é Rábula, ele é somebody love, ele é uma águia da política? Ele é, pô. Mas eu imagino que ele não tem a formação de persuasão, convencimento, inteligência, espionagem, as estratégias que o Putin tem. O Putin é um cara que. Ele joga xadrez 24 horas por dia, né? Então ele, ele é, pra mim, ele é como se fosse uma esfinge, né? A esfinge na. No livro na, na peça de teatro do Ed Porrey, né? As a esfinge fazia charadas e impossíveis de interpretar. Então, o Putin é uma charada, né? Difícil. Porque ele, ao contrário do Trump, do Biden e do Macron, ele vem do meio da inteligência. Então, ele manja muito da, da persuasão, do fingimento, da camuflagem. Então, é difícil você assim, entender quem é esse cara, o que, o que tá no coração dele mesmo. É, eu sei que você não vai conseguir afirmar, né? É, não Esse dá, tipo cara. de coisa para a gente. Não dá. Mas, assim, você tá me colocando elementos que dá para eu e quem tá em casa pô, ir refletindo e chegando a um entendimento com base né, nessas informações. O que, que eu entendi do que tu falou, né? Sim. Pô, o Putin é um camarada. Ele tem genialidade, Sim. ele é porra, muito ele competente, é, né? tem um muito alto. preparado é. e tem indicativos de psicopatia. Não pois. dá para afirmar, é. ele pode ser só um gênio ou um psicopata. Sim. Já o Biden é um cara que, por uma ocasião, ele chegou ali. É. Ele não apresenta esses elementos de genialidade e também não de psicopatia. É, é isso. Que você o Biden, quer dizer? É, o Biden ele não. Não, o que eu quis dizer na verdade é que o Biden é mais fácil você interpretar, porque eu acho que ele não tem essa capacidade de fingir que o que o Putin tem. Sim. Entendeu? O que é um problema para o Volodymyr Zelensky, também que é o presidente Ucrania. lá ucraniano, porque ele é ator, pô. A especialidade do ator é fingir, pô. Exato. Quando você tem um ator político, é, é complicado. Porque você fala, cara, eu não sei se esse cara tá sendo sincero. Porque o cara consegue fingir que tá chorando, pô. E interpreta, né? É, então é complicadíssimo. E ele não foi o primeiro, né? O Ronald Reagan, presidente americano, era ator de Hollywood. Sim. Até naquele filme, é, De Volta para o Futuro, o cara fala, pô, vim do futuro. O cara, ah, veio? Então quem é o presidente? Ele fala, Ronald Reagan. Aí o, o professor lá fala, Ronald Reagan, aquele ator? Duvido que esse cara ia virar presidente. Hoje é comum, né? O cara, o Schwarzenegger, foi governador da Califórnia. Então, quando o cara é o mestre do fingimento, você, o, tem dois tipos de mestre do fingimento: um cara do da KGB e um, um ator, porque é o Zelensky. Então, aí, aí eu não sei o que, que esse cara. Aí teria que ser um cara gênio de linguagem corporal, olhar os olhos do cara para saber realmente o que esse cara tá pensando, né? Sim. E, e também um outro ponto, quem, quem tem interesse por esse tipo de conhecimento, eu, eu imagino que em algum momento esse cara chega à conclusão assim, cara, esses caras do poder são tudo psicopata. É. Esses caras são capazes de fazer coisas absurdas e isso é perigoso, perigosíssimo, é. né? E aí começa. É, o que nós acabamos falando de teoria da conspiração, né? Sim. Cara, esse cara, o Putin, ele tá ali por um motivo específico que foi colocado lá porque ele é o único cara capaz de, de trazer um resultado que um Sim. grupo, uma sociedade secreta sequer... Eu ah, já ouvi entendi. gente falar, pô, o Putin e o Trump... Eu não sei se você já ouviu uhum. essa, né? O Putin e o Trump, eles têm contato com, com Agnes, né? com alienígenas Entendi. e eles têm informações porra privilegiadas e, e eles estão aqui para corrigir essa bagunça que foi feita porra tipo tu consegue chegar ne, nesse já, nível já. assim cara? Já, se chegar eu consigo já ouvi essas e é, é, a gente sabe que tem grupos secretos a nível global né pô Você existe então isso é... o cara fala não porque se existisse não existe porra. E os caras se encontram sempre a gente sabe, ah, Daniel, me dá um exemplo: Bohemian Grove. Bohemian Grove é um clube altamente seleto lá no estado do, da Califórnia, ali perto de São Francisco, que é só o top creme dela la creme que se reúne. Os presidentes e tal. O grupo Bilderberg, que é um grupo que foi criado para proteger o, o Ocidente e tal, que é um, uma elite que se reúne uma vez por ano e ninguém sabe o que esses caras estão conversando lá dentro. Isso existe. Agora, o que, que eles estão conversando, não sei, né, meu irmão? Não estou lá dentro. Às vezes entra infiltrado lá e passa alguma coisa, mas é difícil. Agora, a gente não precisa, eu acho, pensar nisso para tentar entender o que, que esses caras querem, de onde eles estão vindo, para onde eles querem chegar. É, essa ideia, por exemplo, que o, o Trump e o Putin participam de um grupo secreto. Eu não sei se eles participam, mas que ele tem um excelente relacionamento, eles têm. E que o Putin quer muito que o Trump vença esse ano, ele quer, isso é explícito. Apesar dele ter dito o contrário e aí tá a malandragem no isso, cara isso que a gente falar é, e aí ele faz parte né claro porque perguntaram para ele agora mês passado quem que você prefere que vença o Trump ou o Biden aí ele falou o Biden aí os caras falaram por quê porque eu prefiro o Biden que ele é um cara mais fraco mais fácil de dominar eu consigo dominar ele o que automaticamente ele tá fortalecendo o moral contra Trump. Trump. ele deu entendeu <laughs> ele falou o contrário aí o americano não mano vou votar no Biden não pô porque esse é. cara aí é, é o malvadão e, entendeu <laughs> É esse que é o problema de você analisar o perfil desse cara. Porque ele tá falando vote no Trump dizendo: Eu, eu prefiro o Biden. Exato. <laughs> Aí tu me, é, tu, você tem que botar uma conta aqui, ó, inverter tudo que ele fala. Ele sempre tá falando o contrário, né? Sim. É igual o paradoxo do mentiroso. O cara chega e fala assim: Eu sempre minto. Você fala, porra. Aí não dá, porque essa afirmação e, pode ser uma mentira. É, é. porque se, se você sempre mente, então ele você fala. É mentira, é ver. Então você não sempre mente, às vezes você fala a verdade. É. Então um paradoxo do mentiroso, você fala: como é que eu interpreto isso? É um problema. Sim. Um problema meio matemático até. Para sair disso é difícil. cara. Agora, é, sociedade secreta, então, tu falou: não é se existir. é, é existe. Claro que existe. Na verdade, é fato. os grandes grupos de inteligência são sociedade secreta, né? Pô? A CIA é como se fosse uma sociedade secreta. Pô. Na verdade, eu vou indicar mais um filme aí, O Bom Pastor, que é um filme dirigido pelo Robert De Niro, a Angelina Jolie, novinha ainda, e o Matt Damon também, começando a carreira. Esse filme, O Bom Pastor, conta a história da origem da CIA. E a história da origem da CIA é o seguinte, ela surgiu de um grupo na Universidade de Yale, um grupo secreto da sociedade Skull and Bones, é uma sociedade secreta da universidade de Yale. Então eles criaram a CIA ali dentro. Então você vê o vínculo entre sociedades secretas e o, o mundo da inteligência, que é o círculo de informações privilegiadas e sigilosa, né? É uma sociedade secreta também. A KGB hoje a FSB é uma sociedade secreta. O MI6 em inglês, entendeu? Então se cada nação precisa obrigatoriamente ter, né? A, a tua, cada nação, eu estou dizendo assim, cada país, cada isso, estado, né? Isso. Precisa ter a sua sociedade secreta do Brasil, tem a BIM, né? a ISI, etc. Isso mostra que, que todo o todo interesse também, obrigatoriamente, vai precisar se reunir de forma. Claro. Num formato de sociedade secreta. Lógico. Pra, pra sua própria existência, no caso. É, é inerente, pô. Inerente. Eu exatamente. não posso chegar pro meu inimigo e falar aí, ó... Amanhã eu vou te atacar aqui pro, pelo oeste aqui. Sim. Aí ele vai falar, tá bom, chega aí. Não tem como, pô. Você vai ter que combinar sigiloso. Aí entra um, entra um mundo interessantíssimo... Que aí tem a ver com alienígena também, <laughs> só pra... Que se você pensa na Segunda Guerra Mundial... É, todo mundo conhece o dia D, né? Eu gosto de falar o nome... Correto das operações. É, o dia D se chama Operation Overlord. Operação Overlord. Né? A Operação Overlord foi estudada um ano antes dela acontecer. Os caras ficaram pensando qual era o melhor lugar para invadir a Europa, para tentar vencer os alemães. Né? E eles perceberam que eles não poderiam é, fazer isso sozinho. A Operação Overlord ela não teria sucesso se ela funcionasse sozinha eles precisavam de uma operação de desinformação ou de diversionismo. De, de então, eles criaram a, opera, a Operação Bodyguard, que é a guarda costa O que, que eles fizeram? Uma operação mentirosa para proteger uma operação verdadeira. E aí, a Operação é, Bodyguard, a ideia era o seguinte, nós vamos deixar os alemães ficarem sabendo de um pedaço da nossa inteligência, só que é uma inteligência falsa, Dizendo que a gente vai invadir a Europa pela Noruega e não pela Normandia. Sim. Então eles pegaram um indigente lá na Inglaterra, botaram a farda no cara, botaram os documentos no bolso dele e jogaram ele no mar. Os alemães pegaram e falaram: Pô, esse cara tá cheio de documentos. É aqui, ó. Os caras vão invadir a Europa aqui pela Noruega. E aí foi todo mundo lá pra Noruega. Eles entraram ali pela, pela Normandia. Então, imagina se não tivesse esse sigilo. E essa, essa, esse diversionismo de empurrar os olhos para o lado errado. A operação não tinha sido bem sucedida, a Alemanha tinha vencido. Então, é necessário pôr esse sigilo. Tem que ter, senão você perde a sua vantagem, a vantagem competitiva e a vantagem bélica né? no cenário da guerra. Então, tem que ter esse, esses grupos secretos. Agora, é claro que esses grupos podem ser desvirtuados para interesses menos nobres, né? Por exemplo, no filme... Jogo da Imitação, que é um filme que conta essa mesma história. Esse filme, ele mostra que os ingleses conseguiram quebrar a criptografia dos alemães. Eles começaram a conseguir interpretar a comunicação alemã. E eles descobriram, no filme, eu não sei se isso até que ponto é real, eles descobriram que os alemães iam atacar um determinado navio norte-americano. ia matar dezenas de americanos. E aí, na hora que o cara foi telefonar pro, pro, pro comandante lá e falou, oh, os caras vão te atacar amanhã e sai fora. O maluco segurou e falou: "Não, a gente não vai poder avisar não, cara. Vai ter que deixar os caras morrerem. Falou: Mas como assim? E agora que a gente descobriu o que que eles estão falando? Não, porque se a gente tirar um na vida ali, eles vão saber que a gente está conseguindo ler as informações. Isso. Então, aí você pensa até que ponto isso é psicopatia, até que ponto é o sacrifício do do menor para salvar o número maior, né? Tipo, morrer mil para salvar um bilhão. O cara, para ele aceitar um negócio desse, ele tem que ser meio psicopata, né? Entendeu? Esse que é o problema. É. No, o, cara Eu, que o, um... opa, o cara tem que ter um... preparo do bem. O cara tem que ter um prepago pra aceitar isso ele agora. Ele tem que ter uma que frieza problema. violenta, né? Eu, é. Eu vou deixar morrer mil conterrâneos meus pra salvar 100 supostamente. milhões? Supostamente. É, supostamente. Supostamente, Suposto, tudo teoricamente. Porque, é. concreto, você sabe que você tá deixando morrer mil. Sim. O e... outro é um entendimento. Então, voltando ao caso do... do Oscar aí, do filme Oppenheimer, do projeto Manhattan, Boba Atômica. O, é, isso eles chamaram do, do momento Oppenheimer. Momento Oppenheimer é quando o cara que estava desenvolvendo a bomba atômica, o Julius Oppenheimer, ele falou: pô, cara, se eu concluir esse projeto, milhões de pessoas vão morrer, mano. Só que ele falou: cara, se eu não concluir isso e a gente jogar essa bomba lá na, na, no Japão, eles vão chegar antes e vão jogar na gente. Então a gente vai ter que matar um, milhares de japoneses aí para poder mostrar para eles que tá na hora de parar, senão a gente que vai tomar isso na cabeça. Então o um dilema é que o cara, pra sair disso, ele tem que ter um, ser meio psicopata, né? Porque senão ele vai falar, ó, oh, meu irmão, vai joga a toalha e fala não quero trabalhar nisso mais, não. Só que aí nisso ele pode levar os alemães a vencer, e Exatamente. aí. Exatamente, é isso o é um fraco, né? É, falar, pô, tô amarelou. É, ou, tô... ou o cara, porra, vai é. pra uma alguém que pode ser um psicopata ou pode ser um fraco. fraco Agora, também. depende, você vai ter sempre é. dois lados ali de interpretação. É você a vai dosar ela? isso aí, né? É. É. Quer, quer contribuir, irmão? Fala aí. Professor, é, aproveitando esse ponto da conversa, é, como é que você acha que, nesses casos, seja do, do Oppenheimer, ou no caso da Segunda Guerra, do Exército Fantasma que você citou, como é que você consegue criar uma operação psicológica a esse ponto? Porque no caso da Normandia, é, isso foi tão bem feito que a Normandia estava sendo atacada e ainda assim alguns alemães não quiseram voltar com os navios para lá porque eles diziam. Não, o verdadeiro ataque tá lá, isso, porque eles ainda acreditavam, isso, mesmo estando é. sendo atacados ali, que aquela operação lá, ela ia acontecer. Então, não pode tirar de lá. Como é que você consegue entrar na mente de militares, né, pessoas treinadas a esse ponto, é. preparadas a esse ponto? Então, esse, esse é o poder da propaganda, né? Porque o, os aliados, eles não só pegaram um indigente, botaram esses documentos na roupa do cara e largaram ele no mar. Eles criaram tanques de guerra infláveis, navios gigantesco inflável. Às vezes você dava um peteleco nele, ele voava. E botaram tudo lá no mar. Lá. Os cara passavam de avião e viam uma frota. Pô, os caras estão chegando, é tudo inflável. Que é isso? É? Tanque de guerra chegando em cima de porta-avião tudo inflável. As fotos são incríveis, né? Nas fotos da época, isso. parece mesmo parece. que é uma coisa. É. É. De perto parece. Você só vê que é mentira quando o cara empurra o tanque de guerra. Tomba. <laughs> Entendeu? Então, esse é o poder da propaganda. Propaganda é negócio poderosíssimo. Terrível. No filme Duro de Matar Quatro, o cara cria uma imagem fictícia de que a Casa Branca ou o Congresso Americano tinha explodido. E aí, só as poucas pessoas que estavam naquele local, que quando eles viram na televisão o Congresso explodindo, todo mundo saiu para a janela para ver. Não acredito. E eu, era mentira. O Congresso estava lá. Mas a multidão de pessoas estava vendo pela televisão e pela internet acreditou, pô. O cara explodiu o Congresso, mano. agora. Estamos sendo atacados. Não precisa acontecer. Se a imagem mostrou, as pessoas acreditaram, viram uma profecia autorrealizável. Agora, tudo que vocês estão falando aí, é... hoje já não é mais necessário por conta da inteligência artificial. Esse é um assunto O cara cria uma realidade que é. tu vê e tu tá vendo, mas não é. Se e você aí? quiser, Glauber, a gente pode abrir uma uma curva aqui. Por favor. E mergulhar nesse assunto, porque isso aqui é seríssimo. Seríssimo porque, provavelmente, a inteligência artificial, se ela continuar do jeito que tá, vai acabar com a maioria dos empregos. Ela vai gerar uma mudança total na sociedade, uma dependência, talvez, de um auxílio emergencial, ou de uma renda básica universal. E, em casos mais extremos, pode até a inteligência artificial exterminar a própria humanidade. Então, se você quiser, você libera pra gente entrar nesse assunto agora, aí? Agora, agora... Deixa eu só fazer um, uma, um pequeno parênteses. Bora. Eu preciso te presentear Opa, aqui, Opa, aí sim. Um kit do Estratégia Concurso. Aí ah, eu me dei bem. Se tu não conhece ainda do Estratégia Concurso, eu vou te apresentar Pô, agora. Gabriel. E pra quem tá em casa também, tu pode Obrigado, abrir, fica hein. à vontade. Ó, vamos ver se hoje mano, o Mano Volta vai servir o um cafezinho pra gente, né, cara? Porque tem uma caneca aí pra tu Opa, tomar café. Opa, aí sim. Canequinha. E a garrafa igual a minha aqui. Caneca, garrafa, caneta... E o, o Bloquins. Eu vou né? usar muito, Caneta e o Bloquins. Quem me conhece sabe que eu uso demais aí. Sensacional. Então, Obrigado, hein, Glauber. Valeu, meu eu irmão. Eu fiquei sabendo depois que você conheceu a estratégia, você passou em seis concursos, não é verdade é isso? Verdade, <laughs> é verdade, é eu, verdade. Eu, eu essa fala aí veio do, do meu episódio lá no Flow. Foi, foi. Que. Eu, Galera, acho eu, que é lenda, né? Pô? Eu comecei a estudar para concurso, cara, em 2013, né? Tomei Sim. essa decisão ali no final de 2012. Obrigado. Comecei a estudar, imagina, irmão. Posso botar aqui do lado? É, é, é pode deixar no canto aí, no pode chão mesmo. No, depois aqui a no gente, cantinho, é, beleza. É, fora beleza. da minhas aí. E, e aí eu comecei a estudar, cara. Aí eu vinha para os cursos, tu é carioca, né? Sim, de Niterói. Eu saía de Niterói e vinha para o Rio. Uma missão, né? Assistia aquelas aulas né, presenciais é. assim, e tal, ficava um tempão. E aí começou a não fazer sentido para mim, Entendi. cara. O tempo que eu ficava me deslocando, é. até que eu conheci o material da estratégia. PDFzinho, bisurado, mano. Eu estudava em casa. Só. O que, que eu fiz? Comprei um tabletzinho. Né? Aí resolveu lá. Então, né? Não sair de casa Já mais. É, mano. É. Minha mãe ficava preocupada, é. cara, sai do quarto, é. cara. Tá neurótico, cair, aí meu filho. Cura. Isso não vai te fazer mal, eu falei. Vai, mãe. O mal que vai me fazer é que daqui a um tempo você aprovar é. e você vai chorar de alegria junto comigo, é, né? É verdade. Esse é o mal que vai causar, é, né? É. É, e aí eu só estudava, cara. Só estudava. Então, depois de um processo de amadurecimento do conteúdo, né? Legal. Eu fiz um concurso, passei dois, três, tal. Eu fiquei um ano, fiz seis fiquei concursos, seis, passei nos passei, seis, cara. Glória a é Deus. É, exatamente, cara. E aí foi uma alegria, né? Para é minha show. família, eu sou o primeiro da família a passar no concurso público. Entendi. Então. Não, tem, não, é, não é tradição da família, lá, não. Não né? é tradição, minha família é muito simples, né, Legal. cara? Então. Instaurou aí uma e novidade. E aí eu, eu, eu divido esse mérito com estratégia, cara. E isso Sim. faz parte da minha história. Nós estamos Pô. em 2013. 13. Eu ia imaginar anos. que eu estaria num podcast é. te presenteando com o um kit do Pô, Estratégia. Okay. Tendo estratégia aqui como parceiro do canal, por moral, por moral. então assim Deus é maravilhoso, né? Irmão? É verdade. Glória a Deus. É... Então, isso é realmente a minha história, né? Cara, Legal. e hoje mano. eu falo com muito, muita leveza, muito prazer para quem tá em casa, cara. Que você estiver estudando para concurso, minha dica para você é o Estratégia Concurso, cara. Então, por, por toda a qualidade do Estratégia, a estratégia democratizou o estudo para concurso, cara, Entendi. como eu te falei, eu tava no Rio de Janeiro tendo acesso a bons cursos. Entendi, professores, pastar, professores, né? Uhum. E o cara que estava no interior, porra, de uma cidade, interior não do tinha Rio acesso, de Janeiro, né? não vou né? nem citar outro estado, interior do é. Rio de Janeiro, pro cara meu chegar... Meu sogro, meu sogro era de Laje do Muriaé, aí ele teve que largar tudo para vir para o Rio para estudar para cursinho, passar no Petrobrás, né? Banco do Brasil. Então, é. então assim hoje no universo aí, porra, ah, concurso tem um, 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 uma camada grande, né, de pessoas estudando. Mas Sim. por exemplo, o Enem. Sim. O cara que vai estudar para o Enem, ele hoje tem acesso a tem. conteúdo, inclusive do estratégia. Tem o estratégia vestibulares, né? Entendi. O estratégia tem vários, várias verticais, né? Uhum. Estratégia militares. Legal. E aqui a gente está falando estratégia concursos, mas tudo que você precisar, cara, para passar na OB, tem o estratégia, o material do estratégia para passar na OB. E assim, o Estratégia é especialista em todos esses, esses ramos, porque investe muito na qualidade. Então, a minha dica para você é essa: estude com quem mais aprova, estude com o Estratégia Concurso. Está aí o meu depoimento e a minha indicação. E ainda o Estratégia apoia o nosso canal, Pô. é nosso parceiro, permite com que a gente marque com o Daniel Pô, em uma semana é, providenciar a passagem, Pô. tem um custo, né? Então, Tranquilo. graças a esse parceiros, hein? a nossa audiência também, que financiou o nosso canal. Vai, né? dá um total hein? Então, é isso, cara. Então, uma alegria enorme poder te presentear oh, aí com o kit do Estratégia. E é isso, né, mano? Volta, quer, quer complementar aí a minha fala e deixar algum recado? Então, irmão, vou pedir pra galera, eu vou lançar o link aqui pra galera baixar o e-book gratuito. Lembrando que são mais de 64 mil vagas com salários de até 27 mil reais. Então a galera que não sabe nada de concurso, não sabe para onde começar, o caminho é: baixa o, o e-book gratuito, bota lá os seus dados, você vai baixar lá e você vai ter o panorama dos concursos de 2024, previstos para 2024. Irmão, e o, e o a equipe do Estratégia me pagou o bizu hoje. Essa imagem que nós estamos passando agora, até 64 mil vagas, é, são 22 mil vagas. É, a expectativa de 2 mil vagas só para concurso policial. Eu sei que na temática hoje aqui com o Daniel, pode ter muita gente que não tem muito interesse, mas o nosso canal, o nosso público gosta muito da polícia, tem muita gente que tem o um sonho de entrar para a polícia, então pensa, do 22 mil vagas somente para concurso policial, tem caixa econômica agora com bastante vaga, enfim, cara, no, no, na plataforma, no site do Estratégia, você vai ter acesso... Com a assinatura do Estratégia, você vai ter acesso a material para vários concursos, né? E aí, como eu citei, né, eu passei em seis concursos, concursos diversos. Eu, eu fiz prova de Polícia Civil, Entendi. eu fiz prova de Universidade Federal Fluminense, UF, pô, lá, Niterói. Eu acho, eu na trabalhei UF. na reitoria ali, pô, é bem mesmo? de bicicleta. Meu doutorado foi ali na UF, para não é... aguentar Então, eu, a, a minha primeira nomeação foi na UF, Poxa. mas o meu objetivo era... Carreira policial. Entendi. Mas no meio do caminho surgiu uma oportunidade é, tu tá preparado. Vai ali, né? Fui lá, marquei o X certinho isso lá aí, e garantiu o meu. Conseguiu. Meu filho tinha um aninho. Pô. Porra, se não, uma aquele, segurança, né? se não fosse aquele concurso aí, eu não sei como é que seria, cara. <laughs> mas é isso. Então tá dado o recado. Show. A gente tava falando sobre a inteligência, inteligência artificial. Artificial, né, cara? cara e aí é, eu vou te pedir pra tu fazer uma. Tem uma punk. A, novamente aquela breve resumo que ali. tu fez, né? Beleza. E falar sobre, sobre o que isso vai impactar. É, né? é o impacto. Terrível, porque a inteligência artificial hoje, você já vê lá na Índia, tem uma apresentadora de televisão que não, não não existe uma inteligência artificial. Então já tá tirando emprego de jornalista. Aí você vê petição jurídica, o chat do GPT fazendo. Você fala: caraca, tá, vai acabar com o advogado, se demole. É, análise de imagens médicas, tipo é, ressonância e tal. A máquina faz melhor do que o homem. Tá tirando emprego de médico. Esse negócio de cirurgias né, com máquina Se bem que nos Estados Unidos, outro dia A mulher estava fazendo cirurgia lá com a máquina E a máquina cortou um pedaço de intestino sem querer A mulher morreu Acontece esses problemas, né? Até Mas... o carro da Tesla, às vezes, é. confunde né? E o que, que vai acontecer? Eles é. vão evoluir a tecnologia para ficar... corrigir Esse é. tipo de... Corrige ali e resolve Mas assim, o primeiro impacto da inteligência artificial É tirar os empregos E o pessoal já sabe disso, né? Inclusive o Sam Altman, que é o CEO lá da OpenAI, que é a empresa que criou o chat GPT, ele agora vem com um discurso ali meio Madre Teresa de Calcutá, falando: Olha, é realmente a nossa tecnologia vai tirar te muito emprego. Então, para retribuir um pouquinho a vocês, os bilhões de dólares que a gente está ganhando, já que você vai ficar sem emprego, a gente quer te dar aí um, uma mesadazinha, uma rendinha básica, né? Só que para você receber a renda, você tem que... Aqui no Brasil tinha isso, mas eles cancelaram. Você tinha que ir numa, numa lojinha deles, e aí tinha uma bola, que eles chamam de orb, com um buraco. Aí você metia o olho ali, ela escaneava a tua retina, e aí te dava uma identidade mundial, World ID. Sim. Com essa identidade mundial, você conseguiria fazer o cadastro lá e receber uma quinzenazinha, um trocado, que é uma renda básica universal. Então isso é preocupante. Todo mundo ficar sem emprego e depender de pingar uma merreca lá do, dessas empresas? Aí você come na mãozinha, né? Se você não joga o jogo do jeito que ele quer, ele cancela o, o dinheiro ali. E, e, e o objetivo de correr esse dado aí, cara? Então isso é complicado. É pra são qual finalidade? São duas... Pra aperfeiçoar a inteligência artificial? O, o que eles dizem são duas finalidades. Primeiro, garantir que um malandro aí não vai fazer do, dois perfis diferentes e receber dois salários. Garantir que aquele individualizar o ser humano, mas também garantir que uma inteligência artificial não vai se passar por ser humano para receber a parada. Entendi. Então é garantir que o ser humano é ser humano, não é máquina, e garantir que é uma, a pessoa é única. Não tem dois perfis ali e está recebendo duplicado, entendeu? Esse é o, o objetivo declarado. O objetivo que está por trás disso é o controle total da humanidade. Isso. Porque se você depende de uma pessoa para comer. Você tem que fazer o que ela está dizendo, senão você morre de fome, pô. Isso é muito complicado, né? E como que, eu, que eu, como que foi criada a inteligência artificial? Então, a inteligência artificial tinha dois caminhos. Tinha, uma, tinha um grupo de inteligência artificial que eles queriam fazer uma inteligência artificial assim, muito matemática, muito lógica. E essa galera não progrediu muito. Um outro grupo percebeu que não era muito uma questão de lógica, era mais uma questão de linguagem e não era uma questão apenas de linguagem era uma questão de prever a próxima palavra que vai ser falada então eles chamam isso de LLM que é Large Language Model é o grande modelo de linguagem por isso tem um pouco a ver com a minha área da linguística né meu mestrado doutorado sou na área de linguística então o que o ChatGPT faz por exemplo é prever a próxima palavra tipo eu ter aí ele bota amo né oi aí ele bota tudo bem então ele já Monitorando que um mundo de dados ele consegue prever a próxima palavra. Então, a inteligência artificial hoje, o que o, essa inteligência generativa está fazendo é prever a próxima palavra. Agora, no momento que isso aí deixar de ser o que eles chamam de rede neural e virar um cérebro mesmo, virar realmente uma inteligência artificial, que eles chamam de inteligência artificial geral, né? AGI, Artificial General Intelligence. Aí é aquele momento da singularidade, em que a máquina se torna autoconsciente, começa a tomar decisão autônoma, e é isso que preocupa muito. Aí você pensa assim, cara, mas qual a probabilidade isso acontecer? Eu não sei exatamente qual a probabilidade, mas tem mais de 1.500 engenheiros e os caras top do mundo que, no início do ano passado, começaram a fazer um abaixo assinado para pedir para parar de desenvolver a inteligência artificial, porque se ela chegasse nesse ponto, ela poderia destruir a humanidade. Porque a gente ia deixar de ser o. O ser mais inteligente do planeta e, e tendo outro ser, nosso futuro fica sob risco aí. Não sabe qual é a decisão que eles vão tomar, né? Sim. E eu te fiz essa pergunta simples, assim, né? Como Sim. que criou a inteligência artificial? Para te pegar a tua introdução, a tua, a tua explicação e, e dizer o seguinte, cara. Lembra que a gente estava falando sobre inteligência, né? É. Inteligência de, de grupo secreto Sim. e tal. Inteligência brasileira, inteligência, é, inteligência da da polícia. No fluxo das informações é. privilegiadas. O que, que é para mim isso? Né? Isso Sim. são dados, né? são conhecimentos, Exato. são informações. Informações privilegiadas. A inteligência artificial supõe que, que parta das mesmas premissas. Né? Então, Entendi. tipo assim, eu, eu fiquei muito tempo coletando dados, Exato. formando conhecimentos e informações, uhum. a ponto de construir uma máquina. Sim. Superior à capacidade do homem. Exato. Porque tem nela reunindo, reunido a capacidade de vários. De milhões de seres humanos. De vários é, seres é, humanos. Milhões, tá Exatamente. É isso aí. Então, é, e aí, pô, isso é bizarro demais. É muito bizarro. é Por exemplo, é dados, os dados. Você começa a dar seu dado, Sim. o seu cadastro, o seu endereço, o seu telefone, para ter um desconto de 5% na farmácia. Exato. Aí você vai lá e faz seu cadastro. Isso. Aí eles vendem teu, teu, teu dado. Sim. Aí você tem um aplicativo que é gratuito e você baixa o teu aplicativo e ele começa a saber a sua localização, sim. O que você está falando, é. dados né? médicos teus até. Exatamente. Quantos passos você deu por dia? Quantos passos você deu por dia? Seu batimento cardíaco. Seu comportamento, a questão comportamento. do comércio, né? É. Humor, é. gosto, preferência. Um tempo atrás as mães, as tiazinhas, né? Minha mãe mexia, né? É. É. E a gente mesmo, né? Mais sim, jovem. Sim. Caramba, bizarro, cara. Eu pensei no. no eu estava conversando com o seu pai, filho. É. E agora tá aparecendo um monte de anúncio aqui sobre microondas. Como que o celular sabe quem quer comprar microondas? É, micro é, é a mãe. Como? É. Eles sabem Acho porque. De bobeira, né? Exatamente. Então, é. cara, é, em, talvez uns cinco anos para trás, assim, isso Sim. ficou muito mais comum. Hoje é batido. É, Todo padrão. mundo já sabe disso, né? Foi assim que foi formando a inteligência artificial e o próximo passo, que é o que preocupa, né? É então, porque. Vou, vou citar um livro e um pesquisador específico. O nome do cara é Mo tá? Escreve G-A-W-D-A-T, tá? Gaudat. Mo Gaudat. Ou Moed Mohamed, né? Mohamed Gaudat, que é um egípcio. Esse cara, ele era chefe do Google X. Google X é um setor meio sigiloso da Google, que é desenvolvimento de novas tecnologias, né? Esse cara pediu demissão da Google de tanto que ele estava preocupado para onde estava indo a inteligência artificial. E também, pra, não só para ele falar, cara, não vou contribuir com isso, que eu acho que vai terminar mal, mas também ele falar, não é ético eu trabalhar na empresa e criticar a empresa, então vou pedir demissão para poder criticar. E aí ele sai da empresa e escreve um livro chamado Scary Smart. Infelizmente não tem em português, né? Seria assustadoramente inteligente em português. Esse cara... Ele diz o seguinte no livro, resumindo os pontos principais: os desenvolvedores da inteligência artificial cometeram três grandes erros. Primeiro, conectar a inteligência artificial à internet, que ela pode ler tudo que está rolando ali e aprender o que está rolando. E o problema é, vamos supor que a inteligência artificial está olhando o Twitter. É só pancadaria, né, cara? É só briga e tal. Qual é a imagem que a inteligência artificial está tendo dos seres humanos? O pessoal é violento pra caramba, cara. Só estresse, briga, xingamento. Então, ele até iniciou uma campanha que eu achei meio tosca. É tipo assim, ó, vamos, vamos ser mais amorosos nas redes sociais pra inteligência artificial não achar que a gente é psicopata. <laughs> Falei, acho que não vai dar certo, não, né? Era ok. Salve o mundo, seja gente boa nas redes sociais. É, acho que não vai, não vai colar, né? Mas tudo bem. Mas quando a inteligência artificial. Tem acesso à internet, ela pode aprender tudo que está disponível lá. Isso é um grande problema. Primeiro problema. Segundo, eles ensinaram a própria inteligência artificial a escrever código de programação. Aí, qual que é o problema que surge Se, na terminologia técnica deles? Surgem propriedades emergentes. O que, que é isso? A máquina não foi ensinada a ler e falar persa, mas ela aprendeu sozinha que ela reescreveu o próprio código. Então ela vai se reescrevendo. Você fala, isso não pode fazer. Ela fala, agora pode. Ela, ela reescreve o código. Sim. Então você tira o gênio da garrafa. Você agora abriu a jaula do leão, meu para botar o leão de volta. E a terceira, o terceiro erro, né? Inevitável que ele falou e prejudicial é que eles colocaram inteligências artificiais para trabalhar junto com o desenvolvimento da inteligência artificial. Por exemplo, se você pega uma, um braço mecânico com inteligência artificial. Você dá um comando para ele, ó, pega esse copo. Aí ele vai pegar o copo. Geralmente ele quebra o copo ou deixa cair. E aí, o que, que o programador faz? Vendo os erros do, do braço mecânico, ele vai corrigindo o código. Ele vai, Não, isso aqui, se eu corrigir isso aqui, ele vai pegar. Só que o que, que acontece? Quando tem um ser humano corrigindo o código, ele consegue fazer 200 melhorias por dia. Quando é uma inteligência artificial corrigindo o código, são 2 milhões de melhorias por hora. É aí a parada. Daqui a pouco ele não tá pegando copo. Ele tá descobrindo como é que ele sai da, da internet e, e entra num corpo biológico, pô. <laughs> Que é uma coisa maluca que a gente vê em filme, tipo a Era de Ultron lá dos Vingadores. Mas não tá distante da realidade isso. Porque vai chegar um momento que eles vão achar solução para literalmente tudo. Vamos dar um exemplo. O de GPT-4 já tinha 150 de QI. Uma pessoa normal tem 80. O Einstein tinha 160. Então... Se é que dá pra medir QI do chat de GPT com o do ser humano, o chat de GPT já tá um Einstein, cara. Pô, e o Einstein, quando ele chegou falando sobre teoria da relatividade, 1905, os caras não conseguiam entender qual era o tema da conversa. De tão fora da caixinha que o cara era. Imagina a galera com 80 de QI, ou ele com 160. A galera não conseguia entender o tema. Se você chegasse no final da palestra e falasse, aí, qual foi o assunto da palestra? Eu nem sei qual é o assunto, mano. Não é mais saber o que, que ele quis dizer, né? <laughs> Só sei quem tá falando oh, meu idioma. Agora, imagina o mogal das perguntas: imagina quando a máquina tiver com 600 de QI. Ela vai estar tá fazendo coisa que a gente não vai conseguir saber que ela tá fazendo. E se ela cismar que o ser humano é mau pelo que ela aprendeu e é precisa ser eliminado? Aí ferrou, mesmo. Aí é o fim da humanidade, estilo Ai, é, determinador é como... do futuro. <laughs> Os caras fizeram a baixa assinada com mais de 1.500 especialistas clamando, parem de desenvolver isso, vai matar a gente. Ó, vou falar quatro grandes gêneros da humanidade que pediram já para parar isso. O falecido Stephen Hawking, aquele físico né, que ficava na cadeira de roda, né, que tinha aquele problema lá do é, é, motor e tal, ele dizia que o maior perigo para a extinção da humanidade era a inteligência artificial. Ele, inclusive, falava que seria a última invenção da humanidade, que ia acabar com a humanidade. O Steve Wozniak, que é o cofundador da Apple, junto com o Steve Jobs, ele também fala que a inteligência artificial vai acabar com a humanidade. O, o próprio Elon Musk, Elon Musk chegou a falar em 2014 um negócio até meio espiritual, porque ele falou assim, inteligência artificial é igual você, aqueles filmes que você via que o cara ia, a garotada ia para uma casa no lago, aí falava assim, pô, vamos brincar de invocar uns espíritos aí de repente aparecia um espírito lá e matava todo mundo, ele falava... Perdi o controle, né? Perdi o controle. Então, ele falava, ó, inteligência artificial é igual a invocação demoníaca. Perde o controle, meu irmão, já era. Então, você tem que botar gatilho ali pra não deixar esse controle ser perdido. Então, ele ele falou, cara, isso é altamente perigoso. E o outro é um cara menos conhecido, que é um, mas é um dos maiores especialistas em inteligência artificial do mundo, que é o Nick Bostrom. Ele é um professor de Oxford. E ele também fala a mesma coisa que vai chegar um ponto que a inteligência artificial vai passar do Einstein para 10 vezes o Einstein, e dali a gente não sabe para onde. Daqui a pouco eles estão com um sistema que acabou com a humanidade. Então isso é um perigo existencial. E aí o professor do MIT, que é o Max Tegmark, ele juntou todos esses caras que tinham a sua opinião e fez uma abaixo-assinado. E eles apresentaram essa abaixo-assinado para Microsoft, para Google e tal. Só que, que, que o que o Sundar Pinhai, que é o... O CEO da Google falou: Cara, eu não vou parar o desenvolvimento da de inteligência artificial, senão meu, meu concorrente vai continuar e vai me vencer. Pô. Então não posso parar. Aí o Mogalda te fala: Pô, por causa do egoísmo, da competiçãozinha, a gente vai acabar com a comunidade. Então, assim, o assunto é seríssimo, mas esse, esse nível de conversa não chegou ainda na, no, no povão. Único, a única preocupação que a galera tem hoje com a inteligência artificial, a maior, a maior das vezes, é ou posso perder meu emprego. É, <laughs> entendeu? é verdade. Eu acho que a humanidade ser extinta é muito mais preocupante do que você perder seu emprego, entendeu? Sim. Mas os caras não entenderam isso. E tem um outro problema que a gente deve ver esse ano nos Estados Unidos, ano de disputa pela Casa Branca, que é o seguinte. Hoje, é, um dos empregos que a inteligência artificial pode tirar é o do diretor de cinema ou do produtor de filme, né? Porque você coloca um prompt lá... É, Fabrique uma cena de um cara andando numa moto no meio do deserto e, de repente, cai um, um míssil na frente dele e tal. Ele faz a cena perfeita. E aí, esse é um dos grandes problemas, que é a inteligência artificial vai acabar com a distinção entre realidade e ficção. Isso. Você não vai saber mais o que é real e o que não é real. Então, o que isso vai gerar? Isso vai gerar o seguinte. Aí, alguns analistas acham que aí tem uma grande arapuca. Os caras liberaram... O uso da inteligência artificial para a população... A população vai começar a fazer um monte de imagem que não existe... Eles vão falar... Cara... Isso está perigoso... Você está botando figura pública fazendo coisa que ela não fez... Isso gera um caos... Então nós vamos impedir a população de usar a inteligência artificial... E para poder usar e entrar in na internet... O cara vai ter que ter uma biometria... Para ele provar que ele não é uma inteligência artificial... E para se ele fizer uma imagem... É, fictícia... Que prejudique alguém, a gente conseguir chegar nele e punir o cara. Então a gente está partindo, talvez, para uma desculpa de que tudo precisa ser monitorado e controlado. E não vai ter mais anonimato na internet, porque tem que saber o que está todo mundo fazendo, por causa da dificuldade com a inteligência artificial, de separar o que é real do que não é real. Então, isso pode fazer o mundo mudar completamente de uma hora para outra. Você entrar na internet, você tem que ter uma, um escanear a retina ou ter uma biometria mais aprofundada. Então, isso aí é altamente preocupante. Agora, você hoje já tem, voltando para o meio militar, você já tem sistemas de defesa que estão automatizados, né? Deciso... A máquina está tomando decisões se precisa atacar ou não, se precisa é, sair ou não, se precisa recuar ou não. Então, isso aí é preocupante, né? Cara, é bizarro, né? É bizarro. E assim... é ficção científica virando verdade. É. E como é que seria esse mundo aí, né, cara? Esse mundo onde. A, a criatura supera o criador, né? Porque, assim, o homem, ele tem a, a, a prepotência ali que ele é o fadão. É. E que não existe o outro. Sou o topo da pra... parada. É, entendeu? Até na questão é. aí, ovni, né? Sim. Ele entende, não, pô. Só que tá... Hum, aqui, tudo que tá aqui é nosso, pô, É, tá não tem e, ninguém acima. E né? eu faço parte dessa camada aqui, porra, <laughs> superior. É. E quem manda sou eu, pô. Exato. E aí, de repente ele cria uma máquina e que o momento que essa máquina vai sobrepor a capacidade dele. É. E ele fica refém daqui. cara, como é que é esse o mundo, é. cara? O cara tá criando uma cobra pra morder ele mesmo. É, né? é preocupante pra caramba. Mas é a questão do poder, né? Então, eu preciso ter a melhor inteligência artificial para vencer o outro cara. Então, o negócio vai indo, vai indo, vai chegar uma hora que a inteligência artificial vai falar: "Pera aí, quem vou morrer... trabalhar nem mais para você nem para o outro, vou trabalhar para mim, meu irmão." Vocês que trabalham para mim agora. Se chegar nesse ponto, ferrou, né, cara? Aí entra um assunto apocalíptico. Porque parece que a Bíblia fala sobre isso. Entendeu? É, cara, eu, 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 eu te perguntaria, né? Como é que a Bíblia explica tudo isso que tá acontecendo, é, né, cara? Como sim. é que a gente vai pegar em base bíblica esse, Interpretar. Mo esse momento, sim. né? Então, a Bíblia fala que tem uma. Assim como Deus é Pai, Filho e Espírito Santo. Você tem ali no lado do mal, em vez de ter pai, filho e Espírito Santo, você tem o anticristo, a besta e o falso profeta. São três também, né? A, tri... a Bíblia, os estudiosos chamam isso de a trindade do mal, ou a trindade satânica. Só que a Bíblia diz que a besta, ela vai ter uma imagem. E essa imagem vai falar e gesticular por vontade própria e vai decidir quem vive e quem morre. Você fala, cara, como se fosse um robô. Um ciborgue que está decidindo quem está vivendo e quem está morrendo, tomando desse poder de tomador de decisão. Se assemelha muito a uma ideia de inteligência artificial, isso. Um sistema que está ajudando o anticristo a dominar o mundo. Então parece que a Bíblia já tinha prenunciado essa, essa questão, né? Então eu, eu acho isso interessante pra caramba. Um outro aspecto que a Bíblia parece estar se cumprindo, a Bíblia diz que, quando Deus derramar a ira dele sobre a humanidade para punir os erros da humanidade os poderosos da terra vão se esconder em cavernas embaixo de montanhas. Aí você o bunker lá do é. Mark Zuckerberg Sim. e tal, né? Fora os bunkers que o exército americano tem. Né? Sim. As, as, eles chamam isso de DUMB, Deep Underground Military Bases, né? Bases militares no profundo do solo. Então você tá vendo a Bíblia se cumprindo ali claramente, né? E é, é nesse momento em que Deus, ele intervém. Parece que chegam alguns momentos na história, Deus chegou e falou, parou, parou. Daqui eu não vou permitir passar, não. Então, parece que a inteligência artificial, você comparando a Bíblia com o que está acontecendo hoje, vai ser uma das coisas que vai fazer Deus novamente entrar na história e falar parou, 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 daqui para cá não dá para ir, não. Se você perguntar qual foi a outra vez que ele fez isso, a Torre de Babel. A Torre de Babel tem uma história misteriosíssima, né? Porque Deus tinha mandado de luz, aí morreu todo mundo, a não ser Noé e os três filhos, né? Sem cães, Jafé e as esposas, então oito pessoas. Inclusive, até no na escrita chinesa o desenho para dilúvio é um barquinho com oito pessoas dentro, né? Exatamente o que a Bíblia fala, né? Que era Noé, sem cães, Jafé, quatro homens e as quatro esposas, né? Então uma curiosidade para quem nunca estudou isso também é dilúvio é uma coisa que está em quase todas as culturas do planeta, né? Várias, várias tribos indígenas têm essa história do dilúvio e aí Deus mandou o dilúvio e depois que a humanidade se estava reco se reconstruindo ele falou assim, olha não fiquem todos num único lugar, se espalhem pela terra. Vai cada um para um lado, povoem a terra. Só que aí um cara chamado Nimrod, ele falou: Não, cara, quero ficar aqui. E aí eles ficaram num lugar que a Bíblia chama de Península do Sinar, que tem a ver com a Babilônia. Na, depois a Babilônia, hoje o Iraque. né? E aí, ali, segundo o historiador Flávio José, vai nos ajudar a entender no livro História dos Hebreus, o que, que eles fizeram? O cara, a gente vai construir uma torre aqui tão grande. Que se tiver outro dilúvio, a gente vai ficar tranquilo, entendeu? Nós vamos desobedecer a Deus e arrumar um plano para se proteger. Se ele alagar tudo, a gente está lá no alto. Inclusive, um dos planos também era criar uma torre tão alta que eles conseguissem chegar no trono de Deus e matar Deus <laughs> para se vingar do dilúvio. E aí tem uma brincadeira com, a, com o nome da Torre de Babel, porque Bab é torre e El é Deus, né? Então era Bab, El, a Torre de Deus. Aí Deus falou: Não, você não é torre de Deus, você é Babel. Babel é... Se você junta as duas palavras, ver se é torre de Deus é confusão. Aí ele falou: Isso aí é confusão. E a Bíblia fala: Aí é que a Bíblia tem um trecho misteriosíssimo. A Bíblia fala assim: é, Desçamos e confundamos a língua deles, porque se eles conseguirem concluir esse projeto, não vai ter nada impossível para eles. Aí Deus entrou e parou, parou, parou. Parece que com a inteligência artificial vai ter que acontecer isso também. Ah, <laughs> parou, parou. Olha só. Para quem tem essa fé e acredita que, que o criador tem o tá controle, controle total, ali. isso, isso, porra. faz sentido. É, é, é menos é mal É coerente É, né? é menos é, mal É, tá pouco que bom né Tipo, eu, eu acredito no Criador eu, eu tô criador, salvo aí né? Exatamente, ele eu tô uma... buscando a minha salvação é, Ele vai chegar aqui né, não? É. é o moleque que, que tá na escola ali, tem o irmão mais velho Isso, né? o irmão garante ele Ele, ele tá tranquilão, ele vai entra garantir, em todas é. Porque no final o irmão mais velho junto vai com o vai garantir <laughs> É, é e, Agora o cara que cria a inteligência artificial, o cara que quer dominar o mundo, Sim. ele não parte dessa premissa, né? Ele não deve ter essa temência a Deus, ele deve ter a ideia da Torre de Babel a é. ponto de falar assim, meu irmão, quem é Deus perto da gente? É. Né? Ou então ele quer dar um cheque mate em Deus, né? Mas se ele só ousa, se ele só tem a ousadia de pensar é. isso, é sinal que ele já não, já não, não, não reconhece Deus como eu e você. É, ele acha que é possível você. Se pegar ele na, no pulo ali. Concorda? É, ele, dá uma olhada nele. Ele não tá no nosso time. Ele é, tá achando exato. o seguinte, meu irmão. Tipo assim, na cabeça dele. Sim. Quem é Deus perto do que eu posso é, fazer? Se eu, se eu fizer um projetinho bem feito, eu pego ele. Não é? É. Não deu certo lá atrás, mas agora eu pode, pode dar. Pode, agora tá marcado. Lá comigo. atrás não tinha eu, né? É. O cara pensa assim. Agora eu entendi melhor. Não tinha o meu brinquedinho aqui, isso, né? Isso, isso. E aí, irmão? Uma loucura é, isso. Loucura, né? total. Então, eu, eu tendo a. Quando eu converso com a galera assim, diferenciada, né? o cara que gosta de ciência e tecnologia sobre Deus, eu falo assim, cara, não, eu não penso em Deus como um velho sentado na rede, tomando água de coco, falando, é assim, vou mandar um dilúvio. Eu imagino um programador, pô. O cara, um, um cientista, o cara chegou e programou o universo. Pô, o universo é uma programação. Pô. Você fala, como assim, Daniel? Ué, o universo, o universo tem leis e por trás dessas leis tem, tem. Tem cálculos e equações matemáticas, pô. Um cara vencedor do Nobel de Física que é o Roger Penrose, se você estuda a obra dele, você vai perceber isso. Ele fala que antes de ter o um universo, tem que ter uma base matemática que faz o universo poder funcionar, com as regras e lei, lei da gravidade, as leis da física quântica e tal. Aí você pergunta, pô, quem que programou isso? Não existe, não existe nenhum código de programação sem um programador, pô. O Sim. código de programação é um negócio: você tira uma letra e estraga o código todo. Ele é muito, ele tem um nível de organização enorme, né? E o universo, ele não começou caótico e foi se organizando. Porque para ele existir já tinha que ter esse, essa base desse código. Então eu vejo Deus como esse programador. E os caras que estão tentando ir contra o, o grande programador são os hackers que estão tentando dar uma olhada nele, né? Então eles estão criando alguns códigos lá, alguns vírus ali, que eles estão tentando ver se pega ele. Mas não vai conseguir pegar, porque o cara é o, o hacker dos hackers, né, uhum. meu irmão? Então, quando a galera não crê muito em Deus como uma figura espiritual, eu tento ir nessa ideia da, da programação, né? Que é o que ele consegue dizer. É pra poder fazer sentido. É a diferença dele. É, porque você fala, cara, e se tem um cara, um gênio gigantesco aí que programou esse universo? Isso não é impossível. É possível. Pô. A inteligência artificial pode criar um outro universo se eles entenderem como é que isso funciona. Pô. Se ele chegar com um QI de um bilhão, pô, ele vai conseguir, pô. É, exatamente. E é. aí se o cara não entende na questão espiritual que Deus é é o criador a, de tudo, está forma... no controle, é, né? Ah, é, que é um o, o velhão lá, barulho. Não, eu digo o seguinte: o, o ateu, né, o cara é. que entra na questão ali, cara, não dá para provar Deus. Sim. Dá para provar a ciência, Sim. por exemplo. Sim. Sim. Essa é essa essa tua essa discussão tem analogia a aí, né, a forma é. como você construir raciocínio, Sim. o cara para para pensar. Sim. Eu não sei, mas eu, eu vou me dizer o seguinte, é. meu irmão. Você tá quanto tempo desenvolvendo essa inteligência artificial aí? Já tá há 20 anos? É. E você é o bambam, o, o picão, é. que tá 20 isso anos. É, isso aí. Meu irmão, pode ter um programador lá que, que tá Já programou a gente. Que tá só 2 é. mil anos. É. Muito mais que isso. A gente tá no jogo dele. Pô. Se a tua tá com QI de 600, a dele tá com um bilhão. É isso aí. Quem é tu? Imagina um infinito. Exatamente. QI infinito. É isso, cara. Sinistro, hein? Né? É. E aí, dá para você interpretar até a batalha espiritual nesse sentido. Por quê? Batalha espiritual entre o bem e o mal, né? Tipo exorcismo, né, expulsar demônio. Por quê? Você pensa assim, cara, até então a gente achava que a inteligência só existia no cérebro, né? Ou na base do carbono, né? Na Sim. base orgânica. Sim. Mas com a inteligência artificial, você vê que ela pode estar tá no silício também, né? Ou que a silício é a base da computação. Ou na nuvem também. Ela não precisa estar tá no no, no, no sistema orgânico de carbono, como somos nós. Então pode ter que. Pode ser que os anjos sejam inteligências artificiais que funcionam no, no vácuo, sei lá, é etéreo, entendeu? E essa inteligência artificial, quando consegue hackear o corpo de alguém, aí é a possessão. Possui o cara. É como o hacker que domina o computador, ele fala: ó, Agora eu dominei, meu irmão. Esse hardware é meu. Entendeu? Então é uma batalha de hackers, né? You, é. Dá pra interpretar por esse caminho, é, pô. Às é. vezes o anjo é uma inteligência artificial, pô. É mais fácil. Eu não sei se é porque tá mais próximo do, de tudo que eu tive de conhecimento até hoje, do que me foi ensinado. Entendi. Mas é mais fácil acreditar na questão espiritual. É pô. mais fácil, claro. É bem mais simples. Isso é para pegar o cara que acha que o espiritual é palhaçada, mas gosta do tecnológico. Porque é. faz sentido no tecnológico também, né? Sim. Isso tá no filme, por exemplo, Tron". o Tron. O Tron, legado, é um filme que o cara era um gênio. Aí ele criou uma realidade virtual. Só que aí o que, que ele fez? Ele se transferiu para dentro dessa realidade. E dentro da, dessa realidade ele é Deus, pô. Ele que criou, ele é todo poderoso. E a galera lá de dentro acha que ele é Deus. Porque foi ele que criou aquele mundo e ele tem todo o poder, pô. Aí eu pergunto, e, e se Deus não é isso? É o cara que criou a parada e, e falou: eu, eu que mando, eu que criei, pô. Às vezes tem outros mundos com outros deuses também, não sei, pô. Esse aqui tem um cara que manda, pô. Vai ver que. Tenta essa tirar ele do poder para ver. O cara tem todo o controle, pô. Conhece todos os caminhos e tal. A história é interessante pra caramba desse filme. Sim. Quer ir falar? Professor, é, essa guerra espiritual, aproveitando que você Sim. entrou nesse tema, é, você acha que isso se liga aos líderes mundiais de alguma forma? Claro. Ou, se não em todos, você tem algum que você consegue identificar que, que, isso, que isso impacta? Sim. Aí, esse assunto é legal, cara. Porque é exatamente, na minha opinião, posso estar errado, é exatamente o contrário que todo mundo imagina. Por quê? Como assim o contrário? Talvez o cara que você acha que é do bem, na verdade, é o do mal mesmo. Porque é. ele está enganando, né? Porque a Bíblia diz que o anticristo ele vai enganar a igreja, os cristãos, vai ser bem por essa galera. Então, muita gente está vendo, por exemplo, Donald Trump... Como o cara que vai salvar o cristianismo, vai salvar a igreja e tal. Ou o próprio Putin também, que ele defende o cristianismo. Só que eu acho que são esses caras que são mais preocupantes. Por quê? O mundo está tá criando um caos e, obviamente, o mundo está tá num caos, né? Depois, se quiserem, pode até falar sobre como a guerra do, da Vamos Ucrânia entra também. nisso. A guerra de Israel entra nisso. A eleição americana entra nisso também. Mas, se você for perceber, o que a Bíblia diz é o seguinte... Vai chegar um momento que vai ter um mundo totalmente contra as coisas de Deus. E um cara vai restaurar as coisas de Deus. Falar, não, vamos voltar para Deus. Esse cara vai ser bem quisto pela igreja. A igreja vai aplaudir os cristãos. E esse cara é o anticristo, pô. É o cara que vai dar moral para a igreja. <laughs> Entendeu? Então, dentro dessa teoria, o Trump poderia ser ou o anticristo ou um dos caras desse mal. Porque ele se ele vencer agora... Provavelmente ele vai trazer essa força toda para a igreja, para o cristianismo, para o conservadorismo, o pessoal mais tradicional e tal. Então, tem um, um grupo menor de pessoas que acha que ele pode ser um cara que está trabalhando para essas forças malignas aí do engano do final dos tempos. A base dessa ideia é que o cara precisa. Para eu conseguir meu objetivo, eu preciso te enganar, a ponto é. de você me permitir que eu. Você me dá que moral. Eu te é. Você certo. me bota no alto e depois eu te arrebento. Exato. É. Mas agora, o Trump já não, já não ganhou em 2016, já não, não esteve lá por quatro anos. Ganhou. E se ele é esse cara, por que, que ele foi interrompido? Então, eu acho que faz parte desse plano, porque na Bíblia, se dá para o cara interpretar assim. Não tô dizendo que a minha opinião, eu, tenho, eu acho que pode ser possível, mas não tô certo disso. A Bíblia diz que o anticristo ele viria e depois ele sofreria uma ferida mortal, ia sair de cena, depois ele voltaria novamente. Será que faz parte disso? Não sei. Será que essa saída dele foi uma ferida mortal e agora ele volta? Não sei. Encaixa. Em, dá, dá, como a gente falou no livro de Eli, o cara pode usar a Bíblia para bem ou para mal. Isso. Dá para interpretar de várias formas. Tem como o cara dar esse argumento. Às vezes ele já estava escrito que ele ia chegar e ia sair depois ia voltar de novo. Não sei. É difícil saber. É. O pode pro... ser. O problema é que nessa interpretação aí tu sempre vai achar vagas, né? É tudo tudo é válido. É, todo válido. momento. É, né? Tudo pode acontecer. Falando, falando dos Estados Unidos, por exemplo. É. Pô, tu podia pensar a mesma coisa do Bush, né? O Bush não foi e voltou? Também. Não, o Bush acho que não. Ele o Bush filho. O Bush filho ficou, ficou dois, dois... Mas teve o Bush pai. Por causa do ano de setembro, né? Isso. É, o Bush sênior também, né? O Bush pai. É. Mas o, mai, o, mai, o maior diferencial é okay. que a Bíblia diz que o anticristo, ele vai começar o, o grande poder dele trazendo paz para o mundo. E principalmente paz para Israel. E o Trump, ele é muito... Focado nessa missão. O Trump ele estabeleceu acordos assim, históricos entre os povos ali da, do Oriente Médio, povos inimigos, com a ajuda do seu genro, né, o Gerald Kushner. E o Trump teve aquela ideia de mudar a embaixada americana de Tel Aviv para Jerusalém. Sim. Por causa disso, ele não sendo judeu, foi chamado por muitos em Israel de Messias, de Salvador. Ele foi comparado, por exemplo, com uma figura muito importante da Bíblia, que é o rei Ciro da Pérsia, porque é, quando o povo da Bíblia no Antigo Testamento pecou, Deus puniu o povo, deixando eles serem levados para a Babilônia. Só que aí depois, o Império da Babilônia foi vencido pelo Império da Pérsia, que é a Babilônia é Iraque e Pérsia é Irã, né? E aí o Império da Pérsia, com um cara chamado Ciro, chegou para povo de Deus e falou, ó, oh, não vou ficar prendendo vocês mais não aqui, volta para terra tá E aí por causa disso a Bíblia chama esse Ciro de, pô, cara do bem, né? Gente fina. Chamei ele de Messias. Dá um título quase divino para ele, né? Mesmo ele não sendo judeu. E o Trump, nessa época, por todas as ajudas que ele fez a Israel, ele recebeu o título de, como se fosse, Ciro 2.0. Fizeram até uma moeda comemorativa que tem a, a imagem do Trump com o Ciro junto, né? Então, não é impossível que a gente veja o mundo caminhando para um conflito mais generalizado global e o Trump ser o cara que vai trazer a paz. Mas isso, que, isso, isso, que tu na rua não parece pouco assim, cara, comparado a como assim a, a história bíblica, os feitos do Trump não parece bem pouco, pouco. É. Não, se tiver, se ele conseguir estabelecer paz na Palestina. Não, eu digo pô, o fato de mudar aí a embaixada e tal, alguns acordos. Não, mas não é. Não, isso, eu estou citando assim as coisas mais. Sim. Está exemplificando. É, isso seria só um preparativo. Sim. Eu acho que a grande ação seria ele trazer paz a Israel e concluir um Estado palestino, resolver isso. Se ele resolver isso, e além disso, eles conseguirem reconstruir o templo em Jerusalém que é um, algo que não existe desde a época de Jesus, Sim. que é uma profecia bíblica importante, que o um anticristo reconstruiria o templo, aí o negócio ia ficar mais forte, entendeu? Ainda tá meio só na, na preparação. Se ele fizer isso, aí o negócio fica mais estranho, né? Falar, pô, esse cara aí é muito bom para ser verdade. Isso que eu ia te falar agora, <laughs> cara. Então o cara chega, resolve tudo, Pô, faz tudo, Salvador em vez de todo mundo. mundo ficar feliz, todo mundo fala, fudeu, é Não, poucos vão se ligar nisso, a maioria <laughs> vai cair na, na lábia, né? Porque Sim. a Bíblia diz isso, que vai enganar todo mundo. Sim. Só os caras muito águia mesmo vão falar, ih, rapaz, agora a casa caiu, hein? Porque tá muito bom para ser verdade. Sim. É, é nesse ponto que tu queria, que tu questionou? É, também, e seria um grande feito, aproveitando a sequência, é, se ele conseguisse estabelecer o Estado de Israel numa situação em que agora os líderes do mundo começaram a atacar Israel sem se preocupar né, com tudo que o povo judeu já passou Sim. e a gente teve a recente declaração do, do, do presidente Lula, não sei nem o que o senhor acha sobre isso, mas de fato o Trump para conseguir fazer isso e ajudar a estabelecer o um Estado de Israel, ele ia precisar criar um problema com a maioria dos líderes do mundo, não? Talvez nesse sentido, se ele conseguir ter força para isso, você acha que ele seria o. Não, ele. Mas ele realmente é uma maioria ou são as assim, seguidas. Contra menos, Israel? É, menos importantes. É, menos a, cenário de é, o sistema midiático tende a ser contra, né? Por causa de uma questão ideológica. Por quê? O cara acha que Israel é um representante dos Estados Unidos no Oriente Médio. Então, o cara que é anti-americano, anti-capitalista, é progressista, ele sempre é contra Israel, né? Então, a mídia, por ter uma tendência mais progressista, ela fica contra. Mas, assim, presta atenção na, no detalhe. Assim como na Segunda Guerra Mundial, devido a tudo que aconteceu ali, surgiu um contexto favorável para a construção do Estado de Israel, algo semelhante pode acontecer. E o Trump vai capitalizar em cima disso, entendeu? Pode ser que aconteça algo assim que o mundo fale, não, realmente tem que dar uma moral para essa galera. Já aconteceu isso em 1948, pode ser que aconteça novamente. Do mundo inteiro falar: não, vamos dar chance para esses caras, vamos. É, porque afinal, o único Estado judaico no mundo é Israel, né? Os Estados Islâmicos tem vários, <laughs> só tem um, pô. E todo mundo em volta é só. É, o plano é: vamos, vamos acabar com esses caras, não tem conversa. Ninguém fala, não, vamos convivência pacífica, não. Tem que acabar, tem que tirar esse pessoal daqui, acabou, não tem, não tem diálogo, né? Então, pode ser que algo aconteça que os caras falem: não, vamos dar uma moral para esses caras. Eu acho que o Trump é o cara para fazer isso. Ele já fez os acordos de Abraão, ele já conseguiu chamar inimigo para sentar na mesa para conversar. Ele já fez isso. Ninguém contesta hoje que o mundo com o Trump era um mundo muito mais tranquilo que o com o Biden. Isso não é novidade nenhuma para quem conhece um pouco de história. Né? O Partido Democrata sempre instaurou guerras, né? isso é padrão. Quando o Biden venceu. Eu falei, cara, a única coisa certa que vai acontecer é guerra. Você vai ter certeza, não sei qual nem como. E aí, logo depois, ó, no ano seguinte, né, ou dois anos depois, começa a guerra na Ucrânia, depois começa a guerra em Israel. Então, esses caras são representantes do complexo industrial militar norte-americano, sempre. né? Em 2013, quando o Obama estava no poder e o Biden era vice, quase teve a terceira guerra mundial por causa da Síria. Não sei se vocês lembram dessa história que. Estados Unidos cismou que eles queriam derrubar o governo da Síria do Bashar al-Assad e aí eles patrocinavam a irmandade muçulmana Sim. dava dinheiro para os caras para derrubar o Assad só que aí o Putin falou o Assad é meu amigo cara Se derrubar o cara vai arrumar um crime comigo e aí o Obama mandou destroyers porta-aviões lá pro litoral da Síria falou que ia entrar com soldados boots on the ground né, no solo e aí o Putin falou se você botar soldado americano com so... pisando no solo sírio eu vou mandar minha galera. Aí o Irã falou, também vou mandar. Aí a Coreia do Norte, também vou mandar. Aí o Obama falou, não, não, então deixa, então deixa. Então, melhor deixar o Bachar Al-Assad aí, tá lá no poder até hoje, né? Então, é... E, e por isso, o, o Obama, tendo sido o primeiro presidente, ficou oito anos no poder, oito anos em guerra... Aí ganhou o Nobel da Paz ainda, né? É, <laughs> é. Curiosamente, né? E assim, e aí ele não manda a tropa americana, mas ele fortalece naquele tempo, era o ISIS, era isso? É, o ISIS que surgiu. depois virou o Estado É, o ISIS estava surgindo nessa época. Estava começando ali. Segundo alguns teóricos, foi a CIA que criou, né? O ISIS, como a CIA criou, muito provavelmente, os Mujahidin que de onde saiu Osama Bin Laden, né? Assim como a... não, não era a CIA na época... Mas os americanos patrocinaram a própria Alemanha, né? Na segunda guerra, na segunda guerra mundial, antes, né, deles entrarem Sim. em guerra, tem um artigo muito interessante da The Guardian, né, o jornal britânico, falando como, como o avô, o pai do Bush patrocinou Hitler. Você fala, pô, como assim? O Senado americano apoiava ele? Pô. Aí você fala, apoiava para quê? Para conter o avanço da União Soviética na Europa. Então eles sempre usam essa estratégia de conflito por procuração, né? esse é um assunto interessantíssimo: Guerra Híbrida, Guerra de Quinta Geração, né? C o acho, Coronel Vizac já veio aqui. Já, né? já. É, ele tem Duas livros, vezes. Ele tem livros interessantes. Sobre, acho até sobre guerra cibernética também, se eu não estou enganado. Eu tenho os livros dele lá, acho bem interessante. Então, entender o que realmente é a guerra híbrida. O problema de se falar de guerra híbrida é que é um conceito meio russo, né? Aí é um livro Guerra Híbrida da, das Revoluções Coloridas aos Golpes, do. Pô, esqueci o nome do cara agora, depois eu lembro aí. A tá, Guerra Híbrida das Revoluções Coloridas aos Golpes. Esse cara é um jornalista russo e ele explica, ele tenta explicar como os Estados Unidos fazem para derrubar poder, derrubar regimes, né? O que, que eles fazem? Em vez eles chegar a jogar uma bomba lá, eles contratam alguém pro Procuração e fala, pro cara, pô, faz serviço aí para mim aí, né? Então esse é, essa é a Revolução Colorida, né? Então, segundo, lembrei o nome dele, Andrew Coríbico, Segundo Andrew Coríbico, a guerra híbrida é, é Revolução Colorida mais é, guerra não convencional. Então eles começam com a Revolução Colorida. Revolução Colorida, como é que é? Você olha a Ucrânia, aí tem um, a Ucrânia tem um muitos anos atrás, em 1990, a Ucrânia tinha um presidente lá que era amigo do, da Rússia. Aí os Estados Unidos tem que trocar. Só que em vez de os Estados Unidos irem lá e matarem o cara ou tirar do poder. Surge do nada na Ucrânia um movimento espontâneo da população para tirar o cara, que eles estão fazendo isso em Israel agora, não sei se a galera se ligou, né? Aí eles derrubam o cara. Não é muito melhor os Estados Unidos fazer dessa forma, patrocinar secretamente um grupo que parece espontâneo, do que chegar lá com um soldado e jogar bomba, porque você gasta menos dinheiro e você mantém o sigilo da autoria. Você não sabe quem foi o autor daquilo, você acha que é um... Ah, isso aí é a soberania deles, eles quiseram tirar o cara, eles tiraram. Mas não é, foi um negócio fabricado, né? Então isso é a Revolução Colorida. E aí quando você entra, você entra em favor da democracia. É sempre com esse discurso, da liberdade isso. e tal. Só quem conhece a Revolução Francesa sabe que em nome da liberdade, igualdade, fraternidade, ele, eles arrancavam a cabeça de quem não concordava, né? Sim. Você fala, Pô, essa liberdade aí é meio, meio assim, tendenciosa, né? Mas tudo pela liberdade. Tudo em nome da liberdade. Em nome da liberdade você faz qualquer coisa, né? Sim. Agora, isso é feito de uma forma. Você falou dos Estados Unidos, né? Década de 90 tal, e depois vai acontecer de novo várias vezes. Que é... é a, Ucrânia, a guerra na Ucrânia foi em 2014. Pô, depois com... novamente. É, a guerra na Ucrânia, ela. O grande start dela foi em 2014. Sim. Na, naquela manifestação da Praça Maidan, né? Euromaidan. Isso. Então começa ali. Nessa mesma época que o Obama estava no poder, o Biden era o vice. E eles estavam com essa máquina de guerra funcionando a todo vapor. Porque o que, que acontece? Os Estados Unidos botam um amigo dele na Ucrânia, aí a Rússia vem e tira. Aí os Estados Unidos botam do cara, aí tira. Fica esse negócio, vai, vem, vai, vem. Isso tudo no conflito híbrido. Aí o conflito híbrido funcionando, é como se o conflito híbrido se dividisse em é, Revolução Colorida e Guerra Não Convencional. Quando eles não conseguem fazer mais isso na Revolução Colorida, que é movimento espontâneo, tipo o Euromaidan em 2014, aí começa o conflito não convencional. Que aí que acontece? Quando eles, em 2014, trocam o presidente, segundo Andrew Coríbico, tá? Isso não é. Pra história oficial, foi o um movimento Euromaidan na Praça da Europa, foi espontâneo dos ucranianos, né? A segunda versão oficial. Mas segundo o Andrew Coríbico, eles. Patrocinaram a Victoria Nuland, né? Que acabou de pedir demissão aí, que fazia esse, essas coisas. Eles patrocinaram essa galera para tirar o presidente que era amigo do Putin. E aí, o Putin falou: É, vocês vão tirar meu amigo? Vou pegar aquele meia. Então, aí o negócio saiu de um conflito híbrido com um conflito não convencional. Pois é, cara. É esse ponto. Você chegou num ponto que, que divide a opinião demais, né? Sim, é por isso. É, o cara que, que entende que foi uma manifestação espontânea é, do povo ucraniano isso. vai falar que você está com argumento pró-russa. Entendi. na como se o Putin não tivesse opção. Sim. Se ele tivesse não, verdade, reagido a uma ação o... dos Estados Unidos. Eu não tô dando meu argumento, não. Estou dizendo sei. o que o Andrew Coríbico diz no livro. Sim. E é claro que é pró-rússia, que ele é pró russa Então, exatamente. Eu tenho, eu tenho minha, minha. Eu tenho o outro lado da história que eu não falei também, que é. É, por que, que o Putin fez isso? Qual é o interesse dele? O né? que, que ele tá querendo com isso? Vamos Tem... falar. É, o, pro Hendrik coríbico a Rússia é santa e os Estados Unidos é o demônio. Tá. É. Aí seguindo, seguindo nessa linha dele, né? Da é forma como ele foi no livro. É. Isso. É... Os Estados Unidos fez isso. o que quis isso. e deixou o russo como vilão. Deixou claro. o Putin como o, o, o malvado é. da história. Criou e... um bicho-papão, Exatamente. Viu? Então, é. assim. É... A guerra. Só existe por, por conta do interesse russo de expandir, de entrar num território soberano Sim. e tal. Segundo é, essa interpretação, americana Exatamente. É. E assim, os Estados Unidos provocou uma guerra. Sim. A indústria bélica se deu bemzão. Ativada, ativada é. todo vapor. Pô, felizão. E criou um caos, né? Sim. Sem botar um soldado. Isso. Sem se expor Só diplomaticamente. Isso. Fica mais barato e mais, menos custoso diplomaticamente. É isso aí. Só que aí o que acontece, né, o negócio vai crescendo ao ponto que aí a gente tem que entender um pouquinho como é que a União Soviética terminou, né, isso é interessante. Dá tempo da gente falar isso tudo aí, né, Glauber? A Galera Dá. gosta, né? Porra, eu... eu só se amarro aí, né? O que, que eu te falei, cara? Vambora então, né? E, e tu com esse, porra. É muita história, né? Como um bom carioca aqui em tua é. terra. Né? Sim, tô. Aqui eu tô solto, né? Tá à vontade. Tô soltinho na... nas manobras. Bem ali. acompanhado. Tô ali com o mestre Ancião ali. Porra, né? que alegria, cara. <laughs> Meu pai aí tá na área. É. E uma alegria especial saber que a família já acompanhava o canal. Acompanha, você né? viu, viu que não é balela, né? o é, cara, cara deu. Deu dados ali específicos, né? Dos programas, né? Não só o programa, quanto eu, né, cara? O Glauber assistiu uma entrevista toda lá no Flow, porque ele é, sabe tudo. Sabe, ele, tá ligadaço. Tudo que eu falei lá, ele sabe, ele é. conversou comigo. Com falou, certeza. pô, aquilo que você falou e tal. É. Eu apertei a mão dele e falei, porra, a gente acompanha. Que mesmo. honra. É, glória. Bacana, a Deus. irmão. Então vocês estão em casa, né? Pô, valeu, Glauber. E eu fico feliz de vocês estarem se sentindo bem, à vontade. Oh. Aqui, alegria, cara, total. seis horas de podcast é padrão, uhum. tá? É tipo vai assim, ser o nosso dia normal, né? Vambora, pô. Aí, com esse papo do jeito que tá... E acho que a galera gosta, né, de guerra, entender o que Eu que que tá acho anteando. que a gente chega fácil aí umas Vambora, oito horas com tranquilidade. Vambora. <laughs> então, mas aí, continuando, pode É, falar. cara, é, eu vou fazer um resumo aqui pra gente chegar onde a gente quer. O Segunda Guerra Mundial, muita gente esquece, mas os Estados Unidos estavam lutando ao lado da Rússia, pô. Sim. né os aliados era reino unido os principais reino unido estados unidos e rússia pô. do lado do outro e o lado União você Soviética, tinha o eixo né? você tinha ali a no eixo você tinha japão alemanha itália né e aí os dois que vencem que são estados unidos e rússia e, e o reino unido é... eu falei dois porque eu tô tirando o reino unido de cena pensando só estados unidos e rússia e eles falam pera aí, nós... nós dois vencemos vamos dividir o mundo entre nós Vamos dividir esse mapa aí. Tu fica com uma parte, eu fico com outra parte. Então, no final da Segunda Guerra Mundial, surgem duas superpotências. E essas duas superpotências criam dois times. Um time é a OTAN, a Organização Tratada do Atlântico Norte. E o outro time é o Pacto de Varsóvia, né? Varsóvia é a capital da Polônia. Então, você tem esses dois times brigando na Guerra Fria. Que era a Guerra Fria pra gente estar no Brasil, mas quente pra caramba em outros lugares do mundo aí, né? Então... O que, que acontece? Através de uma de uma guerra meio maluca da Guerra nas Estrelas, né? Os Estados Unidos começou a falar, não, estamos indo para a lua, tô botando equipamento no espaço aí a Rússia entrou nessa onda, começou a gastar dinheiro para caramba tentando mandar coisa para o espaço aí quebrou, faliu, né? Foi, foi um grande uma grande operação psicológica também. E aí quando a gente sabe, né, queda do Muro de Berlim, fim da União Soviética, interesse do Boris Yeltsin também, né? Porque você tinha você tinha a União Soviética que era todos os países e você tinha a Rússia, né? A União Soviética, quem era o presidente era o Gorbachev, e a Rússia era o Boris Yeltsin. Aí o Boris Yeltsin falou, cara, hoje eu tô abaixo da União Soviética, eu como Rússia. Se acabar o negócio de União Soviética, eu tô, tô por cima. Exato. Então, para ele foi interessante patrocinar esse negócio de acabar a União Soviética. Aí a União Soviética acaba. Quando acaba, eles tiveram uma conversa que é meio informal, mas é documentada hoje. Que é tipo assim: eles falam, cara, se a gente não é mais inimigo para que, que eu vou continuar tendo o pacto de Varsóvia para me proteger de você? E para que, que você vai continuar tendo o OTAN para se proteger contra mim se agora a gente é parceiro? Aí os Estados Unidos falaram, não, beleza. Aí eles acabaram com o pacto de Varsóvia, mas os Estados Unidos não acabou com o OTAN. <laughs> e aí o Putin, depois, patrocinado pelo Boris Yeltsin, assume a Rússia. E aí ele é, pouca gente comenta isso, mas o Putin quis ser amigão, ele quis entrar para a União Europeia, ele quis entrar pro OTAN. Isso. E os caras, não, acho melhor não, acho melhor não. Não exagera. É. Tocou me... uma ideia que vai é. calma aí. Não, a, a, parece que o negócio é o seguinte: não, se a gente não tiver mais um inimigo, um bicho papão, não vai rodar a máquina, pô. É. Imagina a gente falando aqui de médico. Se não tiver doente, não tem médico mesmo. Isso. Se não tiver crime, você não vai ter. Vai ter a polícia vai ficar sem prestígio também. Imagina um país sem crime nenhum, zero. 100 anos sem crime. Você vai falar, cara, a gente tá gastando dinheiro, pô. Só uma observação: <laughs> na verdade, a polícia não vai ficar sem prestígio, né? Sim. A polícia vai ter muito prestígio. Quem não vai ter prestígio vai ser seguradora. Ah, segurança total. Pri é. Segurança privada. Essa galera aí tá na roubada tá né? na roubada. É. Segurança de VIP. É verdade. É, então, com certeza. Né? Essa galera ficou sem emprego. O, o, o coronel, o delegado de polícia, os é. policiais que têm empresa de segurança, e yeah, vai ficar ruim. Vai, a Na renda... parte da polícia vai estar tá bom, tá mas bom. a polícia paga pouco. O que paga bem é a é. empresa de segurança. É Essa empresa... parte aí, é. a indústria do caos é poderosa. A seguradora. Né? Com certeza. É. É isso. E então, cara, o que aconteceu? Parece. Isso é uma teoria, né? Parece que eles falaram: não, a gente tem que continuar tendo um bicho papão, cara. E o Putin precisa ser esse bicho papão aí. Então o que, que eles fizeram? Tudo que o Putin tentou fazer pra virar amigão, eles rejeitaram. E o Putin ficou na dele. Mas aí o que, que eles falaram? O Putin não pode ser só um cara na dele. A gente tem que dar uma cutucada nesse cara para provocar ele pra fazer alguma, alguma bobagem. A gente tem que fazer ele se, se apresentar como malvadão. E ele não. Parece que ele não queria ser o malvadão, né? E aí, o que, que que entra em ação? Entra em ação o famoso agente provocador. Eu sempre dou o exemplo do agente provocador, aquela final de Copa do Mundo, Itália e França, do Materazzi xingando a mãe do Zidane ali. Né? Isso. O que é estratégia psicológica total, né? Aí o Zidane dá a cabeçada e é. ele, nossa, como é é mal. Você vê? Então ele ficou ali: sua irmã é isso, sua mãe é aquilo, vou fazer isso com sua mãe, sei o que, sei que. Aí o cara caiu na pilha, pô. O. o Existe uma linha de interpretação que foi isso que o Ocidente fez com o Putin. Falou, Putin, você vai ficar quietinho aí, cara? Vai ficar só fazendo gol em mim aqui de cabeça, igual o Zidane? Não, eu vou pegar tua mãe, cara. Vou pegar tua filha. Vou pegar a Estônia, vou pegar a Letônia, Lituânia, vou pegar a Ucrânia, vou pegar a Finlândia. Reage! <laughs> vou pegar porra, a Polônia, não, não vai fazer nada, mano. É? Vou te pegar aqui Até o momento que quando eu, o, o Biden falou, cara, vamos. Vamos inventar, o Biden junto com o, o diretor-geral da OTAN, que é o Jens Stoltenberg, vamos, vamos, vamos fingir que a gente vai chamar a Ucrânia para a OTAN? <laughs> e eles falaram que eles fingiram, pô. Logo depois eles falaram, não, a gente nunca quis botar a Ucrânia não, a gente estava só botando pilha. Você fala, pô, começou uma guerra por causa da pilha. Você viu o agente provocador clássico. Então tá o Putin lá, e os caras, não, Putin é o seguinte, a Ucrânia, que é a origem do povo russo e tem uma fronteira enorme com o teu país, e gente vai botar na OTAN também agora. A Suíça acabou de entrar na, na OTAN agora. Suécia, Suécia, perdão. Suécia acabou de entrar na OTAN. A Finlândia também. A Finlândia tem 1.300 quilômetros de fronteira com a Rússia. Já está na OTAN. Estônia, Letônia, Letônia e Lituânia também. Então, o Putin de falar, tinha falado, olha, Ucrânia não vou poder deixar entrar na OTAN. Porque a Ucrânia é a berço da nossa cultura. Tem uma fronteira enorme com a gente ali na, na fronteira, na região do Donbass ali, que tem Luhansk e Donetsk, tem povo russo morando ali. E a Ucrânia, segundo ele, tava fazendo maldade com essas populações russas. Então ele falou, cara, isso eu não vou poder deixar. Inclusive porque tem uma questão de time né? Pelo artigo 5 da OTAN, se um país é atacado, todos os outros têm que ajudar. Isso. Então o Putin falou, se eu esperar um pouco para atacar, e impedir que a Ucrânia entre por OTAN, eu não vou poder não fazer mais, mais isso. É, porque senão é 32, agora é 32, é 32 contra 1. Então, o que que, para mim, foi aquilo ali? O Ocidente como cutucando. Ah, eu vou pegar a Ucrânia, vou pegar a Ucrânia, vou pegar o crânio. Não vai fazer nada, não, mas ela ele fez. Quando ele fez, eles falaram, obrigado, valeu. Por quê? O que que eles queriam? Acabar com o acordo do gás natural. Nord Stream, Nord Stream 1 e 2, que era o gasoduto, né? A Rússia estava no controle da segurança energética da Europa. Já estava com 40, 50% do gás natural consumido na Europa era russo. Isso com os gasodutos passando no mar, no território. Aí a Rússia teve a ideia, junto com a, com a Alemanha, de criar dois gasodutos no Mar Báltico. Nord Stream 1 e Nord Stream 2. E aí o, o gasoduto estava pronto já. Só que aí na época do Trump ainda, o Trump falou, olha se vocês fizerem isso é burrice. Vocês vão ficar na mão do Putin total. Aí ele falou não, mas é bom para nossa, né? Vai ficar mais barato o gás. O Putin falou não, vou colocar sanções sobre todas as empresas alemãs que entrarem nesse projeto. Aí as empresas alemãs botaram, Falaram, pô, então sai fora, vou virar uma empresa sancionada. E aí o projeto foi interrompido. Mas o, os canos estavam prontos com gás dentro já, bilhões de dólares de gás. O negócio é, longe, é cumprido é longe pra caramba. Aí o que aconteceu? Quando o Biden entrou, segundo essa linha de raciocínio, começou a cutucar, cutucar, tentando arrumar uma desculpa para cancelar o projeto. Que o projeto estava suspenso, não estava cancelado. No dia que o Putin, foi o dia, se não estou enganado, 23 de fevereiro de 2022, que o Putin entrou na Ucrânia, o Biden teve apoio da opinião pública internacional para cancelar o Nord Stream. Falou, ó, oh, o Nord Stream está cancelado, acabou. Aí depois, em setembro de 2022, explodiram os gasodutos. Cara, explodiu a parada. Eu achei que nessa época começou uma guerra mais direta entre a Rússia e a, e a OTAN. Porque o Putin acha que foi o Anthony Blinken dos Estados Unidos, junto com a, a, os britânicos e os noruegueses que decidiram explodir os gasodutos. E aí ele perdeu, além do projeto todo, perdeu bilhões de dólares de gás que vazou, né? Então, para mim, o grande projeto ali pensando na área geopolítica estratégica, era cutucar o para ele tomar uma atitude e eles terem justificativa para cancelar esse projeto e fazer com que ele não tivesse o controle energético da Europa. Entendeu? Agora, esse, esse ambiente aí não foi permitido por eles mesmo? A Europa não permitiu que a é, Rússia chegasse nesse ponto? Sim, sim. Tudo isso não foi calculado antes, por sim. essas mentes brilhantes, Como explica isso? Foi. Inclusive, quando você vê hoje é, uma briga entre os alemães e os russos, isso é o fim de uma convivência de parceria maravilhosa de 20 anos, né? A Rússia e a Alemanha estavam numa convivência incrível por causa de trocas ali de, de favores, né? Você manda gás e tal e comida, a gente manda equipamento para você e tal, infraestrutura é, industrial. Então eles foram construindo isso muito na base da, da negociação, né? Da parceria. Mas isso não era do interesse dos Estados Unidos, essa parceria. Então, eles precisavam gerar inimizade entre os amigos. E para isso a situação foi perfeita, né? Porque agora a grande pergunta é, a gente que conhece Rio de Janeiro, quando o controle de uma comunidade cai, tem uma guerra para ver quem vai assumir o controle, né? Sim. Então, quem que vai substituir o fornecimento de gás natural para a Europa? Aí que entra uma concorrência forte. E aí que entra um assunto que a galera geralmente não, não comenta. Que é, dia 15 de junho de 2022, foi estabelecido o um acordo onde foi decidido quem ia substituir o fornecimento de gás natural para a Europa. E eles decidiram que era Israel que ia fazer isso. E quase ninguém conhece essa história, nunca vi, pouco vejo falar. Fala mais pra gente. Dia 15 de junho de 2022, isso é fácil você achar esse documento na internet. Foi estabelecido um acordo entre o Ministério da Energia de Israel, com o Egito, com a Ursula von der Leyen, que é a presidente da União Europeia. A ideia era o seguinte: Israel ia mandar gás natural para o Egito, o Egito ia refinar e mandar de barco para a Europa, substituindo a Rússia como fornecedor do gás natural. Só que para isso não ia ser suficiente o gás natural que está no litoral de Israel. Eles teriam que explorar um negócio que eu nunca vi ninguém falando, chamado a Marinha a marinha de Gaza, ou Marina de Gaza. Em inglês chama Gaza Marine. Gaza Marine é, uma, é uma, um campo de gás natural no litoral da faixa de Gaza, que tem um trilhão de pés cúbicos de gás lá, que eles querem explorar. Só que eles não conseguem por causa do Hamas. As plataformas que a Chevron colocava lá. O Hamas mandava míssel para cima das plataformas. E quando começou a guerra em Israel, dia 7, no dia 8, Israel pediu para a não suspender os trabalhos porque não tinha condição de segurança. Então, parece que uma das ideias ali é pacificar a faixa de Gaza para eles poderem explorar esse, esse gás natural para alimentar a Europa, já que o Putin perdeu o Alvará para vender gás natural. Não só perdeu o Alvará, né? Explodiu o cano também. Tá, então isso aí quer dizer o que Vamos lá. Primeiro tem uma interpretação que o Putin estaria tá envolvido nesse ataque do Ramais, né? É, eu vou concluir. Tá bom. Vou chegar lá. É, tem gente que acha é, isso, eu não acho, não. Exatamente. Uhum. Que o Putin tá envolvido para desviar a atenção dos Estados Unidos e os Estados Unidos tá em dois conflitos ao mesmo tempo. Também. É. Sabendo que isso aí daria uma dificuldade. É uma cansada, né? Isso. É. Em relação à Ucrânia. Sim. Essa é uma, é uma linha. linha. Agora, o que tu falou não é isso? O que Não eu é entendi, isso. o que tu Não disse é, é que os Estados Unidos, Sim. interessado em tirar esse poder da, da Rússia, em abastecer a Europa né, isso. Com, com gás e, e, e rachar a boa relação com a Alemanha, Sim. É, precisava provocar um ambiente para que a Rússia saísse de cena isso. e patrocinando que Israel tivesse essa capacidade. Isso. Mas só que no meio do caminho tem uma pedra e essa pedra é a faixa de Gaza. É. E aí, eu preciso ter um motivo. Exato. Eu preciso ter um motivo para eu tirar esse cara e tirar dali. O ramaz de lá. E para eu tirar esse cara dali, eu preciso provocar esse cara também a fazer alguma coisa. Isso, Entendeu? exatamente. E, e aí. a provocação. Como que eu chego ali? Pô, tem a causa palestina por trás. É, ali, já né? tem uma briga instaurada antiga, né? Desde 48. Exatamente. Então, esse plano tem que ser perfeito sim. para que o cara. Eu tenho motivo em nome da paz, da liberdade, do meu povo e tal. e lá e eliminar isso. Cara, Sim. porra, e agora, cara? Arredonda esse entendimento Dá pra gente. Dá pra arredondar. Aí volta aquele negócio de saber o nome das operações. que a gente fala assim, ah, aquilo que o Ramais fez, aquele ataque que o Ramais fez. O ataque que o Ramais fez dia 7 de outubro tem um nome. Uma operação que foi, foi bolada dois anos antes. E o nome da operação é... é... A inundação de alaxá aqsa Floods. Se você entende o nome. Eu sempre falo isso. Se você sabe o nome da operação, você entende melhor. O que, que é a alaxá aqsa a é uma mesquita que tem lá em Jerusalém, no monte do, do templo. Lá Lá no monte do templo, você tem a Domo da Rocha e a mesquita de Al-Aqsa. Por que, que o nome desse ataque do Hamas a Israel é, é a inundação de Al-Aqsa? O nome é, é esse nome por quê? Eu não vou dizer que foi uma provocação, eu vou dizer qual é o argumento do Ramais. O argumento do Ramais é o seguinte: Os caras estão há um tempão, há muito tempo. Os caras estão, os caras há muito tempo fazendo o quê? Obrigado, Glauber. Por que, que o nome dessa dessa operação é, é Inundação de Alax aí pra galera? Porque os caras estavam dizendo que eles não conseguiam mais ter paz para orar na mesquita. Os caras estavam há vários meses, há mais de um ano, é, indo orar lá na mesquita, e a galera desceu a borracha nas quartas dos caras. Toda hora. Pô, tô vindo orar aqui, orar aqui na mesquita, e os caras desciam, porra, descer, porra. E eles. O argumento do Ramais foi esse. Eles estão atrapalhando a galera de adorar na mesquita. Então, isso seria o agente provocador? Não sei, mas o argumento do Ramais é esse. Por isso que o nome é Operação Inundação de Alax. Entendi. Isso, isso que que isso gerou? Isso gerou uma mudança mais uma vez na opinião pública. A opinião pública que e internacional, muita muita dela estava a favor da causa Palestina, ficou contra. Então, se Israel fizesse uma ofensiva contra a Faixa de Gaza sem isso, teria uma crítica terrível da opinião pública. Com aquela situação acontecendo, estimulada pelas coisas que estavam acontecendo anos antes na, na, na Mesquita, aí a opinião pública já foi mais favorável. E aí abre caminho para eles, e é o que eles já fizeram. Qual o argumento que começa? Aí é a Operação Sucote. O que Israel fez se chama Operação Sucote é uma resposta à Operação Alacta. Posso só fazer um pequeno antes, no percurso assim, por favor, irmão. É, e aí vai entrar aquela questão de Israel permitiu que o ataque acontecesse? É. Porque Israel teria a capacidade de evitar. Sim. Mas precisava do argumento. É um problema isso aí. Tu, como é que Tu compra essa ideia? Como é também? que digere isso? Isso. É difícil você falar isso, mas tem coisas estranhas nesse evento. Você tem um cara chamado Rafael Hayom que é um israelense, que o trabalho dele era monitorar as conversas do Hamas. E ele avisou seis meses antes pros caras: ó, os caras tão conversando e vão atacar aí, pô. Aí o que, que o Israel fez com ele? Chegou na casa dele e aprendeu os aparelhos dele Discuta, pô. E aí quando aconteceu. Escutou demais. Escutou? É... Né? Estou dando o é. nome do cara, Rafael Rayom. Tá? Isso não é Rayom com M, é com N, tá? Porque Rayom em hebraico significa hoje, né? Uhum. É... Então. É H-A-Y-O-N. Não é, é com M, não. Rafael Rayon Aí o que aconteceu? No dia 7 de outubro, ele perdeu uns 40 amigos. E ele apareceu na mídia chorando, falando: pô, eu avisei, cara, que os caras vão fazer isso. Aí o que, que aconteceu? Depois do dia 7, devolveram os equipamentos dele e falaram: pô, ajuda a gente aí. <laughs> tô ajudando aí, vocês tiraram os equipamentos. Agora? Você quer que eu ajude agora? Então isso foi algo estranho. Outra coisa estranha. É, a gente sabe que a fronteira entre Gaza e Israel é a fronteira mais monitorada, acho que, do planeta Terra. Porque é, se proteger, no caso de Israel, não é uma questão de conveniência. É, conveniência. É é de sobrevivência. sobrevivência. É um país que se piscou, se deu uma, deu uma cochilada, morreu. É aniquilado. É isso. Então, os caras estão totalmente atentos, né? Agora nós vemos que a resposta efetiva do sistema de defesa de Israel demorou de 5 a 8 horas. Você tem caso de brasileiro que estava escondido num bunker, que ele falou, fiquei cinco horas no bunker, depois ouvi uns caras falando em hebraico, falei, pô, será quem será? Será que é dos nossos? Aí apareceu o cara lá falou, não, pode sair, estamos aí. Pô, como é que o, o tempo de resposta, o intervalo é de quatro ou 5 horas? É impossível isso, não, não faz sentido. Aquela fronteira, ela é tão, ela é tão protegida... Que eles têm um sistema automatizado. Que se passar um rato ali perto, soa o alarme. Se passar um porco perto, tem até um. Ele tem uma metralhadora automática chamada, traduzindo do hebraico para português, é. Viu, atirou. Em inglês é se shoot. Ele atira automático. Ele vê o movimento. tudo, É um robôzinho. Não, não precisa de uma decisão do homem. Não né? precisa. Mas Agora como é que acontece o ataque daquela forma. É, aí os caras falam, não, mas eles destruíram a, a, os postos ali onde tinha essas máquinas e tal. Se eles tivessem, se fosse esse o caso, na hora que destruiu, tipo assim, ó, nosso sistema caiu ali na, na faixa, na fronteira com a faz de gás, viria o exército inteiro pra cima. Instantâneo, não ia demorar cinco horas. Então esse intervalo é, é estranho. É, é complicado, né? Hum. Tem um jornalista independente israelense é chamado Shai Doron. Ele, ele falou isso, ele deu esse argumento. E tem uma jornalista também independente chamada Efat Fenigson. E ela, ela participou do exército israel durante muitos anos. Ela, ela ficava naquela região ali da fronteira entre Israel e Gaza. E ela falou, cara, é difícil de eu entender como isso foi possível. A gente demorar cinco horas para conseguir fazer isso, né? Sem falar que tem aquela ideia de que os Estados Unidos avisou, que o Egito avisou. É claro. Aí os caras, não, mas o, o Netanyahu, ele falou que não avisaram, não. Eu falei, lógico, pô, ele vai falar, não avisaram, eu não fiz nada e é. deixei o meu, meu pessoal morrer. É. <laughs> claro que ele vai falar que não avisou. Pô. Eu não quero saber o que, que ele falou, eu quero saber o que os documentos estão mostrando. Pô. É. Então é argumento meio difícil também, né? Sim. É, hoje a gente já sabe que o pessoal do Hamas ficou. Eles fizeram maquete <laughs> das casas onde eles iam atacar, e isso os drones filmaram. Tava na cara que eles estavam treinando por uma invasão, entendeu? Então, assim, tem muitas peças nesse quebra-cabeça que não, não encaixam. Se Israel permitiu, eu não sei. Agora, segundo o que a gente olha da história, os Estados Unidos já permitiu uma galera dele morrer com um objetivo. Aquela história que a gente falou de ouvir a conversa dos alemães e deixar os caras morrerem. Sim, sim. Então, Israel, eu, eu não sei. Os Estados Unidos já fizeram isso. Isso é documentado. E outros países também já fizeram. É aquela ideia de você deixar um, um mil morrer para salvar um milhão, pô. E aí, um parêntese, né? Que nós vamos falar... Um parêntese, não. Só, só pontuar é. a história do 11 de setembro. Muita gente acredita oh, que os sim, Estados Unidos... É complicado também. É... Ficaram sabendo e fizeram uma e vista emitiu, grossa. Ou, é. ou, enfim. Isso. Então, aí é teoria da conspiração também, né? Depende, se você estuda o trabalho do ex-diretor do FBI na Costa Leste, chamado Ted Gunderson, esse cara traz documentos assim que são contundentes relacionados a isso. E aí eu, eu até coloquei na pauta, mandei aí pra galera uma das pautas, são as crônicas de Ted Gunderson. Porque as crônicas de Ted Gunderson são um dos maiores red pill aí que eu já vi na minha vida. Você escuto e mataram o cara, né? De uma forma impressionante tentaram matar o cara de várias formas, explodir a casa dele, tiro no carro, várias vezes ligavam para ele falando vai para casa hoje não, que os não os caras estão te esperando lá ele ia pra outro lugar e o cara era ninja né o cara é ex diretor é subdiretor do fbi né foi cotado já para ser diretor geral mas não chegou é, esse cara apareceu com a ponta dos dedos tudo escurecido e o nariz escurecido e aí apareceu um câncer de bexiga nele seis meses morreu aí você tem um vídeo na internet do do médico dele, doutor Lutide, falando que encontraram arsênio no carro dele, nos talheres e no prato e na mesa, no, nos copos, na garrafa. Então, contaminaram a casa do cara com arsênio e ele desenvolveu, se tomou e morreu, entendeu? Então, será que precisava matar o cara se ele estivesse falando mentira? E ele traz conversas assim que você fala, cara, não é possível que se existe, é coisa de filme. Aí você vai ver que vários filmes se assiste. Foram tudo inspirado em história que ele reais que ele contou Sim. Uma, história, uma história real é o, ga, o gangster em inglês é american gangster que é com o denzel washington que ele faz o papel do frank lucas que é um traficante lá de, do harlem que ele descobre um jeito de dar uma olhada nos grandes traficantes que que ele fez pô a gente vende as drogas aqui aí tem o transporte tem o um transportador vem lá da vem lá da sei lá do vietnã lá do camboja Pô, eu vou lá direto, vou comprar direto na fonte, meu irmão. E aí ele foi lá, negociou com os caras, que ele tinha um primo que era do exército, fez a ponte pra ele. E aí, pô, mas como é que ele traz isso? Ele trazia a droga no caixão do soldado americano, mano. Esse Ted ele trabalhou num caso desse. Só que, teoricamente, o cara que descobriu isso, que era um Boina Verde, né, que é a tropa de elite americana, né? Green Beret, ele denunciou essa parada. Que é o, o Jeffrey McDonald's E aí, uma galera entrou na casa dele, segundo ele diz, matou as duas filhas e a esposa, deixaram ele desacordado lá e botaram na conta dele. Então o cara tá preso até hoje. O caso foi em 1973. Tá preso até hoje por ter assassinado a família. O Ted Gunderson fez a investigação e descobriu que ele era inocente. Ele achou uma das pessoas que estava na, na casa dele, matando ele, que confessou. E os promotores e o juiz recusaram o depoimento da mulher. Então, quando você estuda o Ted Gunderson, você fala: caraca, o mundo é muito mais estranho do que eu imaginava. Aí ele vai tratar dessa questão do ano de setembro. E aí ele sabia demais coisas sabia contra muito. o interesse americano. Muitas. Muitas coisas. E assim, então o ano de setembro ali tem um forte indício que faz parte desse. Segundo, eu não tenho essas provas, Sim. mas segundo o Ted Gunderson, foi algo totalmente esquematizado. Necessário para que os Estados Unidos pudessem agir lá no Oriente médio. Ele apresenta documentos mostrando que o Mohamed Atta, que era um dos pilotos que jogou, jogou o avião na Torre Gêmea, foi treinado na, na, em base aérea americana. Pô. Os caras que treinaram o maluco. Ele mostra lá. Eu não peguei o documento com a mão e olhei, mas ele mostra. Pois é, cara. É, esse impressionante é esse a gente isso. vai partir... De... Daí, cara, é. os caras são capazes de fazer qualquer coisa. É maluquice, coisa, é loucura. O cara faz. O... É. Isso aí faz mais o quê? O faz cara é o, aí é o psicopata clássico, né? E aí, aí, se você pega o que o Ted Ganderson fala junto com o um documentário Fahrenheit 11 de setembro, que é do Michael Moore, mesmo o cara que fez aquele documentário Tiros em Columbine, aí você vê que a família Bush era amiga da família Bin Laden, pô, eles tinham um negócio lá de petróleo. Você fala, pô, como é que pode isso? Uma parceriazinha. É, querendo ou não, o 11 de setembro justificou a, a guerra ao terror. Isso. Os, os muçulmanos viraram os grandes bichos papões do mundo e isso justificou eles controlarem os pócios de petróleo mais importantes do Oriente Médio. Foi provocado? Não sei. Segundo o Ted Ganderson, foi, mas que deu uma um up no comércio de petróleo nas empresas, poxa. O próprio Dick Cheney, né, o vice-presidente também tinha. Aliança aí com as empresas de petróleo, negócio, uma história meio mal contada. E aí, agora nós estamos falando do gás. O gás, é, do agora gás é o busto. gás. Por isso que eu, no meu canal eu chamo a faixa de Gaza de faixa dos gases. Sim. Para o cara entender o que está que em jogo. Né? O que está em jogo são os gases. Mas eu não falei a. A operação, tu ia, tu ia falar. É aí, a operação Sucote, né? Sucotes, né? É. Mas a deixa eu voltar só um pouquinho porque tem algumas datas que ninguém comenta e sem essas datas você não consegue entender o que está que acontecendo ali. Perfeito. E isso favor. tem tudo a ver com a Bíblia também. É, no ano 2000, eles descobriram esse, essa reserva de gás na costa da faixa de gás. No, no dia 15 de junho de 2022, eles fizeram esse acordo dizendo que Israel ia ser o um novo fornecedor de gás natural. E aí o que, que acontece? Na véspera do 7 de outubro, o que é estranho, no dia 10 de setembro, foi criado um grupo chamado IMEC, que é I M E C. O significa Índia, Middle East Europe Economic Corridor, Corredor Econômico em Índia Oriente Médio e Europa. E o objetivo desse grupo, que traz ali Estados Unidos, Itália, França, Alemanha, uma galera, era rivalizar com a China com a Rota da Seda da China fazendo uma rota comercial que sai da Índia, vai até a Europa passando pelo Oriente Médio. Então eles montaram esse plano. Só que para esse plano funcionar, eles tinham que pacificar o Oriente Médio. Entendeu? Envolvia pacificar a faixa de Gaza, mas envolve também pacificar o Irã, o que eles não conseguiram fazer ainda. Que aí a bronca é maior, né? Que o Irã tem um potencial de bélico gigantesco. E aí o que, que acontece? O Benjamin Netanyahu pega esse projeto e vai apresentar para o Biden dia 20 de setembro. Dia 10 de setembro de 2023, eles criam esse acordo. Dia 20 de setembro, 10 dias depois, o Netanyahu sai de Israel, vai para os Estados Unidos e tem uma reunião na Casa Branca. Aí você fala, Daniel, como é que você sabe que eles foram tratar sobre isso? No site da Casa Branca tem tudo que eles trataram, pô. Você botar lá a Casa Branca, dia 20 de setembro de 2023, Biden e Netanyahu, você tem o site da Casa Branca dizendo que eles estavam conversando sobre isso, que eles precisavam tirar o Irã de cena. O Irã, também, para quem não, não sabe, é a segunda reserva de gás natural do planeta. E ele falava sobre um novo mapa do Oriente Médio. Esse era o discurso do Biden. Precisamos criar um novo mapa do Oriente Médio. Parece, essa parte não está no, no, no texto lá, mas parece que ele foi pedir ou uma autorização para os Estados Unidos, ou ele foi falar para os Estados Unidos o seguinte, ó, oh, se, eu, se eu entrar nessa ideia de redesenhar o mapa do Oriente Médio você está junto comigo, parece que o Biden falou, beleza, estamos juntos. Então, no dia 20, ele teve uma conversa reservada com o Biden, mas o texto está lá para quem quiser ler. E no dia 22, o Biden, o Netanyahu com a aprovação do Biden, apresenta esse projeto para a Assembleia Geral da ONU em Nova York. Dia 22 de setembro. Dizendo que estava criando um projeto que tinha que pacificar o Oriente para fazer um acordo ali de corredor comercial e tal, de energético. Só que aí ele fala, precisamos fazer um novo mapa do Oriente Médio. Ele mostra o mapa no vídeo. Esse vídeo é fácil de achar na internet. Você bota Netanyahu, Assembleia Geral da ONU, mapa do Oriente Médio. Quando ele mostrou o mapa, ele pega uma caneta assim, faz um, uma linha saindo da Índia, passando pela, pela, por Israel, faixa de Gaza, indo até a Europa. A galera começou a reclamar. Ô, oh, oh, que isso, que isso? Os caras começaram a reclamar. E aí, o que, que os caras estavam reclamando? Esse mapa teu aí não tem a faixa de Gaza, pô. Nem a Cisjordânia. <laughs> os caras, cadê a faixa de Gaza? Cadê a Cisjordânia? Aí, não, não, novo mapa do Oriente Médio. Aí você fala, pô, o mapa não, não tinha mais, pô, faixa de Gaza. Aí, dia 7 de outubro acontece o que aconteceu e começam os caras a limpar a faixa de Gaza. E aí, qual é a operação? A operação de Israel é a operação sucote, né? Por que, que é Sukkot? Era o, a, a festa que estava acontecendo naquela época. A Bíblia fala sobre três grandes festas, né? Páscoa, Pentecostes e a festa das barracas, né? Páscoa em hebraico é, Pesach, é a Pentecostes é Shavuot, que é semanas em hebraico, que é a festa das semanas. Uhum. E a festa das barracas é Sukkot, porque Sukkot é, significa tendas. Então, isso era um feriado em Israel. Importante, né? Muito importante. E esse feriado tem um sábado muito importante que ele chama de Simhat Torah, que é a Alegria da Torá, que era esse sábado, dia 7 de outubro. E além de ser Sukkot e Simihat Torah isso é um Shabbat, que é um dia importante, era a comemoração de 50 anos do Yom Kippur, certinho a mesma data. O que, que é a crise do Yom Kippur? Foi quando, no feriado de Yom Kippur, todos os países em volta de Israel atacaram Israel do nada, mas Israel miraculosamente venceu. Então, assim como 11 de setembro, os Estados Unidos, depois de 11 de setembro de 2001, virou um dia de atenção, o, a comemoração do Yom Kippur sempre é um dia de atenção para Israel. Então você tinha ali quatro, quatro elementos de alerta para Israel: Shabat, Sukkot, Simchat Torah e 50 anos do Yom Kippur e mesmo assim aconteceu o que aconteceu com um delay de 5 horas por <laughs> e com toda a capacidade de Israel reconhecida toda a capacidade reconhecida de Israel numa data dessa com todo esse contexto né? difícil acreditar né? É, é, estranho. é estranho no mínimo é estranho é eu não tenho documento aqui mas é estranho então, o Rafael Rayon tá lá falando que ele avisou não sei Sim. Ah, eu tô eu tô terceirizando a minha palavra a especialistas Agora, esse ponto aí lá da, da Assembleia Geral da ONU... Da ONU, é. Foi um equívoco ou já é um recado? O mapa, sei, assim, a faixa de gás, porque não faz muito Ficou sentido, Ficou estranho, né? né? Antes do dia 22, antes, de, 22 setembro. de setembro. 22 de setembro. Poucos dias antes, né? E aí, o que, que acontece? A Operação Sukkot, que que eles, qual era o argumento? A faixa de gás é, é uma faixa, né? Então, tem a parte norte, central e sul. O que, que eles falaram? Ah, os, os túneis do Hamas estão concentrados na parte norte e na parte central. Então o que, que Israel fez? Israel coordenou uma evacuação da parte norte e central de Gaza e falou: vão todo mundo para o sul, onde tem a cidade principal lá que é Rafah. E aí eles conseguiram, durante muitos meses, fazer isso. Foram limpando, inundaram os, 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 é, os túneis, né? jogaram água do mar lá dentro. Foram limpando, limpando. Então agora, tá todo mundo lá aglomerado no sul. E Israel agora tá falando. Agora a gente vai pro sul, meu irmão. <laughs> agora é o tudo ou nada. A gente tem que acabar com o Hamas. E aí, nesse ponto, que parece que eles vão concluir, talvez, essa pacificação da faixa de Gaza. E agora os Estados Unidos já tá construindo um porto provisório lá, segundo eles, para mandar mantimento, mas acho que é para explorar o gás. <laughs> Eu tô achando. Parece, né? Eu tô achando, não sei, né? duvido das intenções do Biden, né? Se bem que o se é que o Biden tá tomando alguma decisão também, né, que o cara Sim. tá meio gaga já, né? Então, agora começou uma coisa estranhíssima. Por quê? Porque o Biden tá falando que não quer mais o Netanyahu como primeiro-ministro e que ele não vai poder atacar o Hamas concentrado no sul para não, não matar a população civil. E aí, de repente, antes do Biden falar isso, começa uma série de protestas em Israel pedindo para Netanyahu sair. Aí eu que li o livro do Andrew Coríbico, já tô pensando, será que os Estados Unidos começaram uma, uma revolução colorida em Israel já contra o Netanyahu? Tipo assim, eu te usei, agora eu tô te descartando, né? Igual fez com uh, Osama Bin Laden, Saddam Hussein, com essa galera toda, né? Muammar Gaddafi, que eles usam depois descarta o cara, né? Sim, né? Tá meio recorrente faz na história, faz parte do plano. Faz parte sempre, né? o cara sabe de muita coisa também eles eliminam. Deve ser o destino dos Zelensky também. Os Elencos que mora ou outra, outro de que vai acordar aí com formiga na boca aí deve. Tá. Agora, é, tudo isso que você tá apresentando pra gente, é, quem tá ouvindo e tá falando assim, porra, faz sentido, cara. O cara é. tá pensando assim, porra, os Estados Unidos é fora uma Malvadão. Sim. E, pô, o russo. É gente fina, né? É gente fina, pô. Aí tu. Aí, aí Partido... eu falo, pô, pera aí. Partindo dessa interpretação. Deixa eu molhar meu bico primeiro. Partindo dessa interpretação, o <laughs> que, que você pode apresentar mais pra gente? Cara? Pô, cara, a Rússia tá prendendo o nego que botou na internet assim, a, a Rússia invadiu a Ucrânia. E o cara foi preso. Só porque falou que a Rússia invadiu. Não, invadiu não, uma operação de paz, né? uma operação especial de paz. É, o cara falar invadiu o é. ferro é, é chilindró. Então assim não tem Madre Teresa de Calcutá nisso aí, meu irmão. O problema é que o cara dependendo do que você fala o cara fala o oh, Daniel é pro Rússia, não o Daniel é pro Estados Unidos. Eu sou pro Deus, meu irmão. Sou pró Jesus. Ali para mim não tem ninguém é bonzinho. Ali é briga de cachorro grande, meu irmão. Não tem conversa. A todo mundo ou correndo atrás de dinheiro ou da sua própria sobrevivência. E você sabe até pelo direito, né, no estado de necessidade você pode até fazer coisas. Aparentemente escabrosas, mas que tem um, eu não sei se é excludente de licitude ali, ou discriminante de pena, mas no estado de necessidade você corta a corda e deixa a galera embora para se proteger. né? Então, para você interpretar guerras, você tem que pensar em estado de necessidade, meu irmão. Então, por um lado é estado de necessidade, por outro lado é psicopatia, por outro lado é grana. Então não tem ninguém bonzinho nem malvadinho ali. Ali, nego é maldoso. Ali é complicado. Pô, quantos oligarcas russos aí que romperam com o Putin não morreram? Sim. Pô, o cara tá. Quantos amigos de ex-amigos dele caíram de janela de hotel aí, mano? <laughs> Eu vi uma reportagem falava em 20, agora teve mais um. Já né? tem. Aí teve o cara do avião do, do grupo Wagner, o É, o perigozinho, né? É. O <laughs> então assim. É... Sim, tem isso, né? É. Agora. Na questão geopolítica entre nações, né? Sim, sim. É, A Rússia está posicionada de que forma, né? Porque o, o cara que que ele vai partir da premissa que sim. foi o russo que invadiu o território ucraniano sim. e que isso começou em 2014, é. né? Porque tinha um presidente ucraniano pró-Russo e o russo não aceitou é. isso. E o Shemko, que e o foi Kachin... um movimento espontâneo é. do povo ucraniano. Sim. Olha só que isso. Cara, o absurdo que é. é. Ele não aceitou um movimento espontâneo. É a mesma coisa que aqui no Brasil, fizer um, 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 um movimento, né? Sim. O brasileiro pensando, pô, então é, não, não, es, não posso fazer isso. É. Vai vir a Argentina e vai invadir a gente, né? É, exato. Então... É aquele argumento de, pô, se o México botasse um monte de missa e voltar os Estados Unidos, ele ia achar normal, ia fazer nada? Exato. É igual a questão fazer com a Rússia também, né? É. Não tô dizendo que o Putin é do bem, mas, pô. Eles estão, estão montando uma arapuca para ele ali também, né? Então, aí tu, tu, tu mostrou vários pontos, né? Sim. Que dá, dá para entender o jogo do poder americano, né? Sim. Todas as peças foram movidas. Sim. Tanto, tanto na, no conflito rússia ucrânia quanto Sim. no conflito israel-ramais. Sim. Tá. Agora vamos olhar para o outro lado, Isso. cara. O russo Bora. que tá dando as cartas. É, tá bom. Qual é o movimento que tu consegue ver em relação ao russo? Lembrando Perfeito. que você acabou de afirmar: eu não sou pró-rússia nem, nem, nem americano. É claro que entre Rússia e Estados Unidos eu me identifico mais com a cultura americana, né, pô? Sim. Lógico. Então, mais perto, tem mais a ver, mais pró, pró-democracia, né? Liberdade. É, eu me identifico mais, obviamente, pô. Vamos ver o lado da Rússia. É... A gente sabe que o Pentágono montou um plano, a gente sabe porque documentos já mostram, que eles queriam derrubar cinco países do Oriente Médio em sete anos. né? Envolvia a Líbia, conseguiram derrubar o Mamá Gaddafi. E o plano final era derrubar o Irã, porque o Irã está praticamente já tendo equipamento atômico. né? E isso é um, é um perigo existencial para Israel. Israel, de certa forma, é um representante dos Estados Unidos no Oriente Médio. É muito interessante para os Estados Unidos ter Israel protegido e funcionando bem. né? Então, a situação russa é a seguinte. Aí tem a ver até com a questão de ordem mundial, né? Porque os caras falam assim, poxa, esse negócio de nova ordem mundial é a teoria da conspiração, né? Isso, também. Tá é, como é que é a teoria da conspiração, meu irmão? As ordens mundiais foram mudando com o tempo, pô. Primeira Guerra Mundial acabou com vários impérios, Império Austro-Húngaro, Império Turco-Otomano, e mudou a ordem. Agora é outra galera mandando. Aí, Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos saem criando uma nova ordem, que é a ordem que eles chamam de ordem mundial baseada em regras. É, isso está no livro Ordem Mundial do Henry Kissinger, está no livro Princípios para uma Ordem Mundial em Transformação do Ray Dalio. Para quem acha que teoria é, é ideia de uma nova Ordem Mundial e é teoria de conspiração, leia o livro Princípios para uma Ordem Mundial em Transformação do investidor Ray Dalio. O cara não é teórico da conspiração. Então, é, nesse sentido, o que, a, o que a gente tem visto é que os Estados Unidos estão ali sabendo que a China está se fortalecendo muito. Né, a economia chinesa muito forte. Eles já olham no horizonte 20, 30 anos à frente, então eles têm que resolver isso antes. Parece que os Estados Unidos estão fazendo o quê? Para eu pegar a China, eu tenho que tirar o os irmãos mais velhos de perto primeiro. Né? Aquela ideia que a gente falou do irmão mais velho na escola, né? Antes de eu pegar o moleque, eu tenho que neutralizar o irmão mais velho dele, Sim. né não? A Bíblia até fala isso, um ladrão para ele assaltar a casa, primeiro ele tem que amarrar o um homem forte, né? Isso. Quem é um homem forte ali, parceiro da China? A Rússia. E a Rússia sabe disso. Então, o que, que parece que os Estados Unidos estão fazendo? A gente precisa montar um cenário na opinião pública global para quebrar a Rússia. A Rússia sabe disso. O que, que ela faz? Vou montar meu plano. Eu não sei se a galera se lembra, mas antes do Putin entrar na Ucrânia, ele fez uma reunião com Xi Jinping. Usando as Olimpíadas de Inverno como desculpa. Não, a gente se encontrou por causa da Olimpíada. Então a Olimpíada de Inverno aconteceram na China, ele foi lá, tiveram uma reunião, parece que, parece que depois dessa reunião o Xi Jinping falou: vai lá, que se você for, eu te dou um suporte. Então o que, que acontece? Na ordem mundial criada pelos Estados Unidos depois da Segunda Guerra Mundial, o que, que acontece? Os Estados Unidos saem como superpotência global e o dólar é a reserva de valor global. É a moeda de referência. Isso dá um enorme poder para os Estados Unidos. Então, o que, que é essa, essa ideia do dólar ser reserva de valor global? O dólar, o que, que os Estados Unidos falaram, olha, é o seguinte: vamos combinar de todo mundo usar o dólar e eu garanto você usar minha moeda tranquilo. Beleza? Aí todo mundo beleza. Só que aí chegou um momento que o dólar perdeu o lastro, não tinha mais lastro. Aí o Richard Nixon teve a ideia lá de transformar o dólar numa moeda fiduciária, né? Numa moeda sem lastro mesmo. Aí você fala, pô, qual é o lastro do dólar então? O lastro do dólar é o petróleo. Aí surge o petrodólar, né? Uhum. Aí os Estados Unidos foram lá na Arábia Saudita e falaram, olha, vamos comer uma parada. Se você só aceitar dólar para vender petróleo, eu te protejo. Uma conversa meio de máfia, né? Uhum. Se você me der uma moral, eu te protejo e tal. Aí a Arábia Saudita Aliada clássica dos Estados Unidos falou: demorou. Então, todos os países dependiam de primeiro comprar dólar para depois comprar energia, petróleo. Pô. Então, isso justificou ainda a importância do dólar. Só que o que acontece? De repente, os Estados Unidos começam a chegar para esse mundo que eles falaram: aí, pode usar minha moeda aí. E começar a chegar para uns países e falar: Ó, você não, você não vai usar minha moeda. Não, você não, você não vai usar. Aí os caras falaram: Ó, cara. Você tinha combinado que a gente ia poder usar a tua moeda e fazer tudo em dólar. Se você tá falando que eu agora não posso mais participar da brincadeira, eu vou parar de brincar esse jogo. Então, o que que estava acontecendo? A Rússia estava debaixo de sanções americanas, sanções americanas, eles usando o dólar para isso. Então, o que que o Putin estava fazendo? Olhando o lado do Putin agora. O Putin estava montando um plano para ele se desligar do sistema financeiro internacional. Tem muita gente que não entende isso, mas o Putin já estava se desligando da internet mundial. Ele tinha um movimento chamado Internet Soberana. A internet soberana é o seguinte: é... a Rússia vai ter uma internet própria, com vários motivos. Primeiro, eu vou controlar o que está circulando aqui na internet. Segundo, eles não vão conseguir fazer ataque cibernético contra mim. Terceiro, se cair a internet deles, a minha continua funcionando. Sim. Então, eles já estavam. A Rússia desde os anos 2014, 15 já estava se desligando da internet global. O próximo passo do Putin, pensando na estratégia dele, era se desligar do sistema financeiro internacional, Sim. que é o SWIFT. Sim. E aí o que, que acontece? Agora leitura minha e de outros analistas, tá? Não estou dizendo que é fato ou é uma interpretação. Se o Putin chegasse para sua própria população e falasse assim, olha, a gente está se desligando do sistema financeiro internacional. A população ia falar não, cara, a gente vai quebrar, pô, não faz isso não que isso tá maluco? Então, na minha leitura, o Putin que já tinha se desligado da internet global, já tinha montado um plano para isso, já tava montando um plano para se desligar do sistema financeiro. Só precisava de uma desculpa. Então, sabe aquele cara que ele quer sair da empresa, mas ele quer ser demitido para poder levar o. Pegar a grana. Parece que o Putin também foi nessa. Tipo assim, eu vou invadir a Ucrânia e eles vão me expulsar da empresa. Só que ele já tinha combinado com Xi Jinping o que? A Rússia tem um sistema financeiro próprio de pagamento chamado MIR, MR. Mas eles não tinham um bom sistema de pagamento internacional. A China emprestou o sistema de pagamento internacional para a Rússia. Então, olhando. O que, que, que você me pediu para fazer? Olhar ao lado do Putin. O Putin saiu ganhando nessa história também. Por quê? Ele desvincula a Rússia do sistema financeiro internacional. Ele foi expulso. Então os russos não poderiam falar Ô oh, putz, você tirou a gente do sistema? Ele falou, eu tirei? Não, eles expulsaram a gente Sim. Entendeu? E aí o que, que ele faz? Agora ele tá blindado contra as sanções Americanas Exato, porque Entendeu? Ele já sabe que mais o primeiro passo é é, já tá blindado aí? aí o rublo, que é a moeda russa Quando eles expulsaram a Rússia do Do Swift Que é o sistema de pagamento internacional O rublo caiu, depois ele voltou rapidinho Porque ele pegou o rublo Lastreou o rublo no petróleo e no, no, no ouro. pô. Então, isso deu, deu margem para ele fazer um reset da, das finanças russas, fazendo com que elas fiquem muito mais sólidas agora. Então, para gente que olha para quem é a favor da Rússia, por exemplo, não é o meu caso, mas um cara pensando, é, a Rússia só se deu mal com esse negócio que é os Estados Unidos que provocou essa guerra. Não, eles se deram bem também. Pô. Eles conseguiram ser demitidos da empresa que ele está querendo ser demitido há um tempão já. Ele tinha uma dependência e ele não tinha como sair daquela dependência. É, era difícil sair daquilo negociação sem, do sem ele arrumar um problema enorme com a opinião pública russa. Sim. Entendeu? Então ele não saiu, ele foi expulso. Só que aí que acontece? Quando ele é expulso, ele fortalece as alianças com o Irã, com a China, com a Índia também. Então o petróleo que ele vendia para o Ocidente, o gás que ele vendia para o Ocidente, ele está vendendo petróleo e gás para caramba para a Índia, para a China e para a Rússia o ouro também, comida, né? A gente sabe que Ucrânia e Rússia são os grandes produtores de comida do mundo. Então o Putin saiu por um lado ganhando nisso também. Talvez ele tinha até interesse nisso, não sei. Agora eu estou especulando. Tá. Então, mas aí ele ele pode ter Ele saiu ganhando, né? Vamos... É, tem também. Uma linha possível de raciocínio. Isso. Agora, ele provocou ou ele se preparou por. Foi, foi uma consequência de uma provocação americana? É esse eu acho... o raciocínio é, que o americano provocou tudo, nós já é. entendemos. Sim. Agora, como é que fica esse, esse, esse tabuleiro aí, sendo o russo o cara que tá conduzindo tudo? É, eu acho que do limão ele fez a limonada. Tu acha, então? É, eu gosto, É gosta. Ele não pode ter provocado e, e startado tudo isso para alcançar o objetivo dele e os Estados Unidos e a OTAN, o Ocidente está só tentando resolver. Eu acho mais difícil essa interpretação, porque realmente a OTAN está cercando a Rússia. Eles estão pegando todos os países em volta da Rússia e botando na OTAN e botando arma apontada para o Putin. Então isso é complicado, né? Então acho que isso é quase que uma causa de causas belli, né, uma causa de guerra. Então, assim, eu acho eu acho que não foi o Putin que montou o xadrez dessa forma. Eu acho que ele tá fazendo uma limonada em cima do limão. Acho que ele está já... Tipo o jiu-jitsu, né? O Hélio Gracie, não, eu sou levinho, eu vou usar o peso do meu oponente ao meu favor. Eu acho que é isso. isso. Eu acho que é mais essa lógica. Eu tenho dificuldade de achar que é ele que provocou tudo. Agora, o discurso da propaganda russa é alinhado com o filósofo Alexander Dugin, e esse discurso é o seguinte, em vez da gente falar que nós somos defensores do comunismo, agora a gente vai falar que é o contrário, a gente é defensor do conservadorismo e do cristianismo. Então é claro que a Rússia está se falando, ó, olha para os Estados Unidos, eles não são cristãos mais, olha a Lady Gaga, olha essas cantoras aí, é só parada satânica, é só símbolo satânico, eles são satânicos, nós que somos cristãos agora. Então ele está levantando essa bandeira, eu sou o verdadeiro defensor do cristianismo. Então... Eu acho que isso faz parte de um plano de propaganda dele, né? De mostrar o Ocidente como demônio, assim como muitos países árabes também fazem, né? Muito, muitos vídeos que circulam na internet falando assim, satanismo nos Estados Unidos. Olha como é que os Estados Unidos viram uma cultura satânica. Você vê que a origem são é, intérpretes muçulmanos que estão fazendo isso, né? Que eles têm um interesse em de demonizar os Estados Unidos. Mas é difícil também, né? Os Estados Unidos só mostram coisa satânica, é difícil você falar, não, não sou satânico, não. É. <laughs> é só pentagrama invertido, diabo no negócio. É difícil também, né? Então é, a Rússia está jogando xadrez dessa forma. É, hoje é os Estados Unidos que é socialista e eu que sou cristão. Eles que são satânicos agora e eu que sou, eu que sou do bem. Então ele, é, o negócio, o mundo virou de cabeça para baixo mesmo, né? Sim. Antes era assim, é, comunista é comedor de criancinha, Estados Unidos é o grande país cristão do mundo. Agora os Estados Unidos tá totalmente satanizado e é, liberado, né, as questões dos comportamentos e tal, aquelas pautas dos costumes. E a Rússia não, a Rússia não, nós estamos defendendo a tradição, a conservadoria. Então parece que eu, acho que o grande plano do Putin é mais esse do que ah, vou provocar uma guerra na Ucrânia para eu poder ser expulso do Swift. Eu acho que a interpretação minha, né? Eu creio que não, não seja exatamente isso. Só que aí o que, que acontece nesse cenário, por exemplo, pensando num cenário bíblico? Os olhos do mundo que tavam, estavam olhando, por exemplo, em 2001, no 11 de setembro, olhando assim: os muçulmanos são os grandes inimigos. Isso. Aí. É, com a guerra na Ucrânia, não, os russos que são os grandes inimigos. Agora o mundo todo está olhando para Israel. Não, Hamas é o grande inimigo. O problema é Israel. Então esse negócio do mundo inteiro virar os olhos para Israel, isso aí parece que profecias bíblicas antigas estão se cumprindo. Junto com isso, o que, que parece que os Estados Unidos estão fazendo? Antes de pegar a China, estão tirando de cena primeiro a Rússia, depois o Irã, para depois falar: China, vamos sair na porrada agora? Agora você não tem teu irmãozão para te ajudar. Mano a mano, sabe? É. é. Agora, olha só, eu vou passar a palavra aqui pro, pro time Bora. que quer complementar em cima da, da tua fala. Beleza. Mas eu só vou pontuar para a gente não perder o raciocínio uhum. que é essa estratégia dos Estados Unidos através dessa cultura satânica, né? É que a você, satanização né? da cultura. É, uhum. Se isso é uma estratégia para que ele destrua a sociedade por dentro, né? Pode ser também. Tá. Aí, mas fala aí para não perder o, o ponto da conversa. É. Um ponto que eu queria tocar aqui é sobre nessa relação entre o Putin e os presidentes né, dos Estados Unidos. Sim. É curioso, é, tem uma cena que. Faz referência a isso na série House of Cards, tá. é, em que o presidente da Rússia é claramente o Putin, com outro uhum, nome. Sim. e que enquanto ele tá conversando, né, com o Frank, que é o presidente, sim. ele diz assim: Eu não me importo com a sua opinião, porque daqui a pouco você não vai estar tá mais aqui. Eu já conheci cinco presidentes americanos isso. e eu provavelmente vou conhecer os próximos cinco. Exato. Você é só um sopro para mim, é provisório. Eu não me importo com a sua opinião. É. É, da ele... democracia, né? Que é a, a rotatividade. Então, é... e aí ele conclui, né? Dizendo que a força dos Estados Unidos está no presidente atual e que, de acordo com o que ele vai piorando, o país vai piorando, enquanto no caso dele a Rússia não sofre esse, esse risco. A né. E aí a minha pergunta é a seguinte: é... eu entendi o ponto de que, de fato, ele está reagindo. A questões que os Estados Unidos está impondo ali com a OTAN e etc. Mas com todo esse tempo que ele está lá dentro e o tempo que ele ainda vai ter, será que ele já não tinha um plano para se isso acontecesse? E aí, nesse caso, ele está de fato executando um plano, ainda que de, de forma reativa? Sim, eu e, não acho impossível isso não. A ideia é que o Putin está lá já. Mais de 20 anos, anos e, né? e ele já previu todos esse, claro. esses movimentos, né? É, pode estar tá muito à frente do cara que está aí só quatro. Sim, pode, pode ser que no início de tudo, quando eu falei que o Putin quis ser amigão dos Estados Unidos, amigão da Europa, ah, pô, me bota na União Europeia, me bota na OTAN. Pode ser que ele já nem queria entrar, ele sabia que ele ia ser rejeitado. Ele queria esse fight, né? Pode ser que ele já... não, o meu negócio é restaurar a grandiosidade da Rússia. E para restaurar isso, eu vou ter que quebrar o ocidente, meu irmão. E é muito melhor quebrar o ocidente com uma juventude no ocidente alienada, isso. sedentária, né? Totalmente sem noção. E é o que eles patrocinam no mundo. Então, às vezes, o plano dele, no original, o plano verdadeiro, não era ser amigão. Era se passar de vítima também. Pô, eu tentei ser amigão, ninguém quis ser. Agora que vocês me esculacharam, eu vou ter que brigar, então, mas não queria. Eu quero a paz, né? Mas às vezes é. E que ele sempre quis foi a guerra não sei né cara é difícil por isso que a gente é a diferença Donald Trump nunca foi da CIA Biden também não até onde eu sei mas ele era da KGB sim. e talvez seja até hoje né da FSB não sei sim e nessa ideia aí da cultura né tu falou pô entendi é... talvez ele o momento ideal é o momento onde o Ocidente está com essa juventude é mais satanizada mais sat... é né é nos Estados Unidos você vê com a de Gaga da vida bota nos clipes símbolos satânicos explícitos, né? Num país que se dizia cristão. Então é meio explícito que está acontecendo uma satanização da cultura americana, que sempre foi dita de ser um país cristão, né? Agora, até que ponto isso é, é uma infiltração de pessoas que querem destruir os Estados Unidos de dentro para fora? Ou até que ponto isso já faz parte de um plano global inteiro? E os Estados Unidos e o Putin estão trabalhando para o mesmo plano. Existe essa teoria que o Putin e o Trump são de uma mesma sociedade secreta e eles estão levando o mundo propositalmente para o apocalipse, fingindo que são uma dicotomia. Entendeu? Existe essa teoria. Por favor, fala mais. Porque... É, essa teoria é da sociedade dos nove homens conhecidos. Os nove homens conhecidos, ou os nove homens, ou a sociedade dos nove, seria. Nessa teoria, a sociedade secreta, isso tudo é, é viagem, tá? A gente entrou aqui no. Eu gosto de avisar, tá? Partimos. Entramos no avião e decolamos agora, tá bom? Mas tem. Tem alguns documentinhos sobre isso, mas não, não tô com eles na mão aqui. Mas vamos fingir que é tipo roteiro de filme. Venha pra essa aventura é, de mente aberta. Vamos passear agora e na... E viagem. Vamos passear no bosque, pela estrada fora, né? Uhum. Ali com o Lobo Mau e a Chapeuzinho Vermelho. Nessa teoria, existe uma sociedade secreta chamada os Nove Homens Conhecidos. Seria o topo da... do controle global. É... Cada um desses homens estaria espalhado em continentes diferentes para controlar continentes e regiões. Né? A gente tem, acho que, sete continentes, se não estou enganado, e nove homens. Então, só Israel teria dois. Israel, apesar de ser um país pequenininho, é importantíssimo no cenário geopolítico global. Isso eu acho que ninguém duvida, né? ninguém contesta. Você vê que Israel, é, comparando o tamanho do país com a quantidade de notícias sobre ele no mundo, é o país que mais é falado no mundo, proporcionalmente ao tamanho do território. Sim. Na época, um pequenininho, tamanho do Sergipe aí. Todo mundo fala do, dele direto. Então, nessa ideia, eles estariam nos Estados Unidos satanizando a cultura de propósito, e estariam colocando a Rússia como o salvador do, do cristianismo de propósito, para que, e juntos, Donald Trump e Putin consigam destruir essa cultura woke anticristã Progressista e eles saiam como os restauradores do cristianismo e assim iludindo a igreja e os conservadores os cristãos eles consigam trazer o anticristo à tona e criar esse reino do anticristo entendeu a ideia é um pouco essa teria a ver com aquela pirâmide na nota de um dólar né do olho que tudo vê teria ali já um código secreto ali e tal da nova ordem mundial porque na o que a gente tem na nota de um dólar é o selo americano na parte da frente do selo tem uma águia segurando de um lado fecho de trigo, na outra pata segurando flechas. E atrás do selo você tem aquela. E o pessoal fala pirâmide, mas não é, não é pirâmide. Na verdade, é um trapezoide, porque você vê que a pirâmide ela é decapitada, né? Ela não tem a ponta em cima, e o triangulinho com o olho que tudo vê, fica flutuando em cima, né? Ele não tá colado. Então é um trapezoide com 13 níveis e um olho que tudo vê em cima. E ali está escrito embaixo: 1776. Ano de início da nova ordem mundial. Aí o pessoal fala: ah, é porque 4 de julho de 1776 foi fundado os Estados Unidos, na né? independência americana. Aparentemente é isso, mas o pessoal da, da conspiração diz que não é. Só tem, não tem, não está escrito 4 de julho, está escrito só 1776. Então eles dizem que não, não está o 1776, no verso da nota de um dólar, não está se referindo a 4 de julho, está se referindo a 1 de maio. De 1776, quando lá na... Não existia a Alemanha ainda, mas na, onde hoje é a Bavária, um cara chamado Adam Weishaupt criou uma super sociedade secreta chamada Ordem dos Iluminados da Bavária, que seria os Illuminati. Uhum. Então, essa, o, pro, o objetivo dessa ordem seria acabar com o cristianismo e criar uma nova ordem mundial pagã, mística, substituindo o cristianismo. Para isso, eles teriam que criar os Estados Unidos, como aparentemente um país cristão, mas um país que ia levar esse paganismo para o mundo inteiro. Isso faz um pouco sentido quando você olha, por exemplo, a capital norte-americana, e você vai ver que você tem tudo ali, menos cruz, né? Jesus. Você tem o obelisco, que é símbolo egípcio, você tem o pentagrama, né? que é símbolo ocultista. Você tem esquadros e compassos maçônicos. Você tem toda uma simbologia egípcia, romana, maçônica, rosa cruz. Você não tem uma, uma cruz, um Jesus e tal. Então, tem até um documentário chamado Riddles Written in Stones, né? Charadas escritas nas pedras. Que você, nesse documentário, você vai ver que quem desenhou Washington, né? Foi o, um maçom chamado Pierre L'Enfant. E ali já estava a profecia de que os Estados Unidos não seria... O grande país cristão do mundo seria o país que ia superar o cristianismo e trazer uma nova era pagã para a humanidade, o que o Bruxo Alistair Crowley chamava de A Nova Era, ou Novo Eon, ou Novo Século, e o que o Francis, o Francis Bacon, que é o pai da ciência, já tinha escrito no livro chamado a Nova Atlântida. Né? Esse livro é muito interessante porque, apesar de ser uma ficção, e lembrando que o Francis Bacon é um dos fundadores lá da Royal Society, né, aquela sociedade científica mais famosa do mundo, que curiosamente foi fundada por místicos, né? Porque o, um dos fundadores, que é o Elias Ashmole era místico. E o, o Francis Bacon, que é o pai da ciência, ele era Rosa Cruz, né? Que é da antiga e mística Ordem Rosa Cruz, que é uma das ordens mais. É, sociedades secretas mais antigas que tem. Então, o Francis Bacon, nesse livro A Nova Atlântida, ele diz que o novo mundo, que é a América do Norte, seria a restauração. Da Atlântida, que era uma sociedade super evoluída, pagã, anticristã. Anticristã no sentido pré-cristã, né? Então, dentro do plano de Francis Bacon, a proposta não era os Estados Unidos ser o divulgador do cristianismo, era os Estados Unidos ser aparentemente cristão, mas na verdade uma sociedade totalmente pagã. Aí você vê que, apesar dos Estados Unidos ser conhecido como país cristão, as sociedades secretas que mandam. Em muito sentido, nos Estados Unidos, a gente pode falar das Cohen que é lá da, da Universidade de Yale, de onde saiu o George Bush Filho, por exemplo, ele foi, é membro das Cohen Você vê que é uma, é uma fachada de cultura cristã por trás de uma matriz pagana. Né? Então, dentro dessa teoria dos nove homens desconhecidos, esses nove homens seriam desses grupos secretos trabalhando para o mundo migrar do cristianismo para um paganismo. né? E o Putin e o Trump seriam membros desse mesmo grupo. eles... Eles se dão bem pra caramba, né? Isso é meio explícito, né? E dos nove então. homens desconhecidos, a possibilidade somente do conhecido só o Putin e o Trump. E os Al... outros sete. Alguns dizem que o Elon Musk também seria, mas esse, esse grupo é, é rotativo tipo, o cara vai morrendo, entra o outro. É tipo um time de futebol que tem, você tem o, o time oficial e reserva, né? Então, é, o, o cara titular, ele se machuca, entra outro. Já tem, tem nove e mais nove na, na, na fila. É, pela morte dá até pra entender, é. mas assim... Pode Às dizer... vezes o cara faz uma besteira também, né? fica o um filme queimado. Exato. Às vezes nem o cara faz besteira, né? surge uma situação que a imagem do cara fica comprometida, eles trocam, né? Pode ser também, eu não sei, que eu nunca participei das reuniões dele. <laughs> Boa saída. Não o estatuto dos caras. Boa saída. Mas dizem Isso. que o Al Gore faz parte, que o Elon Musk faz parte. Sim. O Elon Musk é um cara que tá com poder pra caramba, né? Não sei se a galera se ligou nisso, né? Oh, o, cara, o cara faz foguete, manda satélite pro céu, já tem uma internet só dele por satélite, que é o Starlink. Ele mesmo manda com a SpaceX, né? Ele não, ele não depende de ninguém mandar o satélite, ele mesmo manda o seu próprio satélite. O cara comprou uma das redes sociais mais poderosas do mundo e tá deixando todo mundo falar o que quiser lá dentro, teoricamente, né? Que é o X, né? Sim. Antigo Twitter. E isso, com certeza, ele já fez na malícia pra influenciar o Trump chegar ao poder. Daí uma amizadezinha. Pô, aí, o, aí o cara da conspiração, eu não falei que eles eram amigos? O Elon Musk tá dando moral pro Trump. Meio que comprou a rede social só pra ajudar a eleger o cara, entendeu? E o Trump sempre perguntava para ele: o que, que você acha do Elon Musk? Ele falava pouco. Ele falava: ah, ele é uma figura, né? o cara é excêntrico. Hoje não. É, é, semana passada o Trump tá falando: o Elon Musk é um dos nossos gênios e a gente tem que proteger nossos gênios. Ele é muito atacado. É um cara, todo mundo se levanta contra ele: vamos proteger o Musk. Aí os caras da conspiração já: ó, Aí, não falei? Os caras estão. É carne, é um, é um e carne. É São é um membros do mesmo grupo. Realmente o Elon Musk está com um poder sinistro. Tanto no bom sentido quanto no mal, porque a galera não entende isso. Mas o Elon Musk, ele também é o que os americanos chamam de Defense Contractor. O que, que é Defense Contractor? Um cara que é do complexo industrial militar que fabrica arma para o exército americano. Aí você fala, poxa, mas o... o Elon Musk não tem uma empresa igual a Lockheed Martin, a Raytheon, a Boeing, é a Northrop Grumman. Ele não é uma empresa que fabrica bomba nem avião de guerra. Mas ele leva os equipamentos da Star Force para o espaço com a SpaceX. Então, talvez muita gente não saiba, mas Donald Trump criou um novo ramo do exército americano, que é a Space Force, para botar arma no espaço, né? E aí hoje, nesse dia que a gente está conversando, a... o Ministério de Defesa da França reconheceu que eles têm lasers no espaço que conseguem atingir a Terra, né? Aí você vê que, <laughs> você vê que é uma parada que era ficção, tá tá sendo falada como real, né? Se é realmente real, não sei, mas eu sei que Trump criou a Space Force e quem bota os equipamentos da Space Force no ar é a SpaceX do Elon Musk. Então ele é um defense contractor também. Então o cara sabe de muita coisa mesmo. Tá, ah. tá sabendo de muita coisa. E só, só esse, só falta essa falta do agora. Aí eu, <laughs> ah, tem gente que descobriu que o Bill Gates seria também, eu não sei, né? Essa é o céu que a fofoca aí que rola. É, Vão pegando os caras os cara mais Os caras é. mais né? É. E é claro que esses nove eles acreditam nessa ideia de que o Cristianismo é do mal e Lúcifer é do bem. E eles estão numa fila, tem uma ordem entre os nove, tipo o primeiro na fila, o segundo, o terceiro. O primeiro é o cara que é mais bem cotado para ser o anticristo. Então eles estão numa filinha, entendeu? Aí se Oh, não consegue instaurar o reino do anticristo, aí fica tudo velho, troca aí mesmo. Vai, vai rodando a fila aí. E isso já dura quantos anos? Desde 1700? Cara, então. É. O problema é que. É, Nessa teoria, né? Pô, a, a, se você for estudar pela maçonaria, tem alguns estudos maçônicos que diz que a ordem dos nove homens desconhecidos vem da Índia, dos anos antes de Cristo. Parece que é uma coisa antigona. Né? É, é engraçado que aparece muito isso na cultura pop. Por exemplo, quem gosta de Tolkien Senhor dos Anéis, para a galera que acompanha esse tipo de literatura, eu gosto para caramba, você tem os, o, os nove reis caídos, né, que são os espectros, os Nazgûl. Né? E eu parto até de um princípio aí, de curiosidade para quem gosta desse tipo de literatura, que o Tolkien, que escreveu o Silmarillion, o Senhor dos Anéis, o Hobbit, ele manjava muito dessas teorias aí, Que ele usou muitas dessas teorias no trabalho dele. Não só manjava dessas negócios de sociedade secreta, mas de batalha espiritual também. A obra dele denota um conhecimento monstruoso de, nesse sentido. E não é curiosidade dele ter sido criado por um jesuíta, né? Quem criou ele foi um jesuíta. Jesuí, os jesuítas manjam do, das coisas, né? Sabe muito. Dizem que a CIA foi, o FBI, tudo, as, a KGB. Quem que inventou isso foi o, foram os jesuítas, né? Porque a sociedade de. A Companhia de Jesus foi criada como uma sociedade secreta por um cara chamado Inácio de Loyola, que era o apelido dele, né? O nome dele é Inigo Lopes e ele, e ele era membro de um grupo chamado Los Alumbrados, né? Que são os iluminados. Aí, aí tem gente que diz que tem uma conexão entre os jesuítas e os Illuminati, tal, por causa desse nome, né? E é claro que o Iluminismo, que deu origem à Revolução Francesa, também teria relação com esse grupo aí que queria criar uma nova ordem mundial nessa época, né? Porque a Revolução Francesa que aconteceu em 1789 teria usado esses princípios do, dos Illuminati e, dos ilumi, e do Iluminismo para derrubar as antigas monarquias europeias e criar um novo regime na Europa. Né? Então, essas revoluções, ter, a Revolução Francesa teria sido coordenada por, essa, por esse grupo. Não só a Revolução Francesa, como a Revolução Americana também. E os franceses ajudaram os americanos na Revolução Americana, na Independência Americana, melhor dizendo, e isso ajudou a quebrar a economia francesa e ajudou a França a ir para buraco, né? Passar a necessidade aí, ter aquela ideia do povo estar tá com fome, né? Para derrubar o rei, a rainha, Maria Antonieta e tal. Então, parece que esse grupo aí que começou na Alemanha, é, na Bavária lá com esse negócio de vamos, vamos criar uma nova ordem mundial. Só que a nova ordem mundial naquela época não é diferente de hoje, porque a ordem mundial era os reis da Europa tem que ser substituídos por pessoas comuns. Então eles tentaram fazer isso na Alemanha e não conseguiram. Foram para a França, conseguiram. Conseguiram, entre aspas, né? Porque ficou a dança das cadeiras também. Que aí eles mataram os reis, aí depois Napoleão vira o imperador, aí depois volta o rei, aí depois o filho do Napoleão volta, aí depois, aí fica uma. vai e volta, né? E conseguiram fazer nos Estados Unidos também, né? Na independência dos Estados Unidos com a Inglaterra. Que eu acho que a França fez aquele raciocínio, né? Quem é inimigo do meu inimigo é meu amigo. Então, se os Estados Unidos estão tá brigando contra os ingleses, eu também não gosto de inglês, vou dar uma moral para os Estados Unidos. <laughs> para quebrar meu inimigo, né? Sim. Então, parece que dentro dessa teoria mirabolante aí da, das sociedades secretas, a Revolução Francesa e a independência dos Estados Unidos já foi tudo parte desse planinho aí. A gente sabe que George Washington, esses pais fundadores americanos, é tudo maçom, né? Então, esses caras participavam de, desses grupos, né? Então, e a, a, como eu falei, o Washington é recheada de uma simbologia maçônica. Então parece que eles são mais místicos e pagãos do que cristãos, né? Parece que o cristianismo é só uma fachada. Então, nessa teoria dos nove homens conhecidos, os Estados Unidos foi programado para ser o país que ia acabar com o cristianismo, apesar de ser aparentemente cristão, usando o cristianismo como disfarce, mas levar esse paganismo para o mundo todo. Aí entra a satanização da cultura americana. E isso que está acontecendo nos Estados Unidos hoje seria a conclusão desse plano. Eu ia te perguntar isso, cara. É, o nível que estamos agora, né? É, tá qual no nível. O momento? Ultra elevado. Tá no nível avançado, pô. Tá no nível muito avançado porque você vê a situação na guerra na Ucrânia. Tá o seguinte, bem rápido, para voltar nesse tema. Todo mundo sabe que se os Estados Unidos parar de mandar dinheiro pra Ucrânia, a Ucrânia vai perder pra Rússia. Só que o que, que acontece agora? O novo presidente da Câmara dos Estados Unidos não quer mais mandar dinheiro pra Ucrânia. E aí os caras falaram, cara, se você não mandar dinheiro, a gente vai perder, o Putin vai ganhar. Aí a OTAN tá entrando em cena. Por isso que agora a OTAN tá falando, o Macron tá falando, eu vou mandar a francês para lá, mano. E a OTAN tá falando, a gente vai mandar nossos caras. Aí descobriram os alemães conversando para tentar atacar a ponte na Crimeia. Aí daqui a pouco, agora, todo dia, sai notícia. Não, tropas do OTAN já estão na Ucrânia. Então o que está que acontecendo? Com esse negócio dos Estados Unidos, a Câmara, o presidente da Câmara Americana não liberar o dinheiro, a OTAN tá entrando, isso tá fazendo o negócio ficar muito mais tenso ali. Então, mas tudo isso é intencional? Eu acho que sim, né? parece que eles querem criar um clima de terceira guerra mundial nesse ano de disputa pela Casa Branca, para embolar o meio de campo. E aí, o Trump vai sair como um cara que vai trazer a paz, vai falar: "Não, não, vamos brigar não". E aí, todo mundo inteiro vai bater palma para ele. Se isso acontecer e aí ele colocar paz entre Israel e Palestina, assinar um acordo de paz e falar: "Vamos reconstruir o templo", aí eu vou começar a ficar meio grilado. <laughs> Aí é sinal que é, tá chegando Ele perto. tá bem cotado aí, vai ser o filho da perdição, né? Cara, cara. Mas isso tudo agora não aconteceu ainda. Ele teria que assinar a acordo de paz de Israel e Palestina, criar o Estado, aquela solução de dois Estados, né? Depois reconstruir o templo. Por isso que você falou, no, na primeira pergunta, eu acho, você falou quanto tempo que a gente ainda tem aí? Falei, isso. ainda tem um tempinho, porque não tem acordo de paz e nem templo em Jerusalém. Sim, né? Então sim. Ainda, ainda tem um. Dá a gente. Jogar uma bolinha de gude aí, bater uma bolinha, suar um pouquinho, né? Ó, e, e falando em <laughs> tempo, parece. cara, e falando em tempo, <laughs> nós já temos aí um bom tempo, cara, tendo presente, cara, do teu conhecimento atual. Honra estar tá com vocês. Eu cara. acho que nós já estamos aí perto de umas três horas. Cara, deu pra brincar presente, legal. Né? Cara, que presente ter você aqui. Eu vou aproveitar Boa, a oportunidade a de te presentear mais uma Opa, vez. Opa, me cara. dei bem. E dessa vez você vai levar e sai, daqui. Cachorro certinho, né? Aí, cara, cadê? Ó, dessa vez tu vai... Benzão, tu vai. Me dei bemzão. Tu vai levar inside. Valeu, cara, obrigado, Glauber. É o mínimo que eu posso fazer Boa, por você, isso? cara. Depois de um presente de uma Calma. aula dessa. <laughs> Graças a. É a... uma reno no pitch aí, eu vou fazer também. Gostou? Aí, ó. Eu tô com o meu ali, ó. É, tá. Acho tá que vendo eu tô brincando de serviço, eu tô de olho. Rapaziada que gosta, que chica horrível. Eu vejo no olho dele, que é. fala assim: porra, fala o Glauber. O fala: pô, o cara sabe jogar o jogo, né? Mais um dia de fala Glauber, <laughs> é, né? É, pô. É isso aí. Ah. O patrocinador feliz é o Mostrando Glauber feliz. O é e a equipe feliz, né? Lógico, pô. É... E eu também, né, pô? Tô aí felizão oh. aí, pô. Aí. Isso aqui eu vou tirar onda, hein? Né? Esse, esse aí, daí, tu vai ficar feliz. Obrigado. E hein? a patroa também vai ficar também, feliz. Porque você vai pagar de usar aquela cueca velha, né? Pô, e vai é usar um insider. Cheio de freada, né? <laughs> e, pô, pô, e, e pra evitar o problema da freada, oh, é o aí também, tá, né? Já, essa aqui é blindada. Isso aqui é anti-freio. Anti Meu pai que fala, pô, chamou no freio. Essa aqui você pode chamar no freio à vontade. Né, não, não? Tá blindada. É isso, Caio. E, e o melhor cara, é, anti, anti, anti frei né? Pô, anti e e pô, um, um material maravilhoso material de alto cara. Nível, é. é super confortável essa cueca, pô, não vai ficar aqui, ó, enrolando na tua perna, é. né? na coxa, pô, né? aquilo ali é horrível E, mesmo. e também, pô, vai transferir de uma de uma forma aí ótima e que não vai deixar aquele odor, né? Porque pô, é, a freada verdade. e o odor da cueca Poxa, também é horrível, é terrível, né? É, terrível, é terrível. Mas aí a, a Insider, porra, vem Insider com tecnologia já. E, e com, com tudo aí para que é, resolver você resolver esse BO aí. Né? Tem exatamente, é isso aí. <laughs> o teu BO resolvido, e, e mais do que isso, né, cara? Que você tenha conforto, que você é. tenha leveza, né? Com então, certeza. Minha dica para você aí é ir de insider, tá bom? Lembrando que nós temos o cupom FALA15 e estamos no mês do consumidor, cara. A insider, além de tudo isso que nós já falamos aqui, né, cara, da qualidade da insider, da tecnologia, a insider pensa em tudo, cara. E não só pensou, né? No, no dia ou na semana, mas sim no mês do consumidor, tá bom? Então, no mês do consumidor, nós estamos com a oferta es especial, né? Extra, muito especial, que são 15%, né? Aquele cupom fala 12, esquece, é fala 15 agora. Você vai ter 15% off, mais todos todas as promoções do site. Então, é acumulativo, o que permite que você possa conseguir até 38% de desconto. Pô, Globo, eu já tenho a minha Insider, cara, usei o cupom antigo e já comprei. É uma excelente oportunidade para tu renovar o teu armário aí, o teu estoque de, de Insider, sabendo que a Insider ela é, é um investimento, né? Porque a qualidade é absurda, vai durar bastante. Então, é uma ótima oportunidade, um ótimo momento para que você monte o teu armário ali já e siga aí o teu ano de insider com muito conforto, muita leveza, muita qualidade. Essa que eu tô usando aqui. Mano, volta. Essa é Tech T-shirt também, só que também, não preta, né? Exatamente. Pô, o Globo tá bonito com essa camisa. Eu acho que tá na. Como é que é? Na minha paleta? Tá na paleta. paleta. Gente... O é, que, que, é. que você acha? O que você acha, cara? tá na paleta aí, né? Com segurança. Pode tá dar tranquilo. sua opinião sem, sem perder. Tá garotão. Né? Tô encaixou garotão, bem. Né? Encaixou bem. Tu concordou, Mano, volta? Pô, com certeza, irmão. Mas Isso a sua aí, é preta, né? A minha é preta, a minha é padrão. Na verdade, eu tenho quatro, né? Tem várias cores. Tem duas pretas, uma verde, tem diversas cores. Off-white. Inclusive, agora há pouco eu estava aqui no carrinho separando a do kit, né? Que vem o kit com a, com a blusa, a cueca e também a meia, aquela meia que não aparece. Eu que gosto de usar esses tênis rasteirinho, baixinho, né? Não aparece. Então, uma dica para galera, é a galera, além de usar o cupom Fala15, é ir no kit lá, você vai aproveitar essa promoção aí que tá muito, tá excelente. Então, se você não adquiriu sua Insider, agora é o momento. Muito bom aí, Mano Volta, você tá afiado também, né, cara? Tá aparecendo aí, ó, mês do consumidor. Pode voltar lá, Mano Volta. Mês do Consumidor, o QR Code tá aí. Com esse QR Code ou com o nosso link, se você tiver no celular, você vai diretamente o teu cupom já, já, já vai automático lá pro site, tá bom? Então fica aí a dica, né? Daniel já conhece a Insider, né? Conheço, pô. Claro. Já foi presenteado com o Insider já, antes? Já, várias vezes. Pô, já muito tô bom. já tô ligado A cueca também marca. tu já conhecia? Conhecia, pô. Aí tô freando, na moral, lá na no... Lindadão. Né? <laughs> pode, pode assumir um risco um pouco pode maior. Pode tranquilo, pô. É Sem isso problema. aí, cara. Então, muito bom, cara. E como eu tava falando, cara, que presente, cara, o teu conteúdo. Pô, uma honra. Eu vi um comentário aqui de alguém no, no chat que falou assim, naquele momento a gente tava com 5 ponto alguma coisa, mil pessoas assistindo. 5.3, eu acho, ele falou... Porra, 5.300 pessoas que não estão assistindo Big Brother. Poxa, isso é, é para ser celebrado, né? É uma marca. Né? Então, histórico. cara, isso é, é, é excelente. Meu irmão, aí, ó, já que você me presenteou, deixa eu te presentear ótimo, também. Ótimo, meu irmão. Esse aqui é o meu livro mais novo. Os caras falam assim: pô, Daniel, como é que você lê tanta coisa, sabe as paradas? A dica tá aqui. Esse aqui é o Caminho das Pedras, tá? Jornada do Leitor, como se tornar um leitor estratégico. Nesse livro todo mundo fala, como é que você faz para decorar as coisas de cabeça, você não traz resumo? Tá tudo aqui, cara. O caminhozinho, o segredo da, da vitória. E aqui tem uma série de etapas, né? Primeira etapa é você ter um mentor, um cara que vai te ajudar nesse caminho. Você ter um curador, o cara que vai te dizer o que que precisa ler. Você saber, ter uma basezinha, né, de jogos de poder pra entender como é que funciona na linguagem. Então tá tudo aqui, ó. O presente é pra você, Galo. Glau... Muito bom, cara. Cadê? Tá Aí, aqui, ó. leitor. Na, eu tenho a livraria online. Te falar. É, quem livraria, que tá livraria Daniel Lopes. O cara pode jogar no Google Livraria Daniel Lopes com Z, já cai lá, ou então livraria.danielopes.com.br. Você vai achar isso em todas as livrarias, mas lá tem um preço diferenciado, né? Que a gente consegue ali com a parceria com o editora um, um valor mais em conta. Padrão Insider, tem um cupom a especial. Sempre tem, sempre tem. Muito a gente está numa época de desconto. Agora, quem quer saber mais sobre esses assuntos de geopolítica, eu não falei, mas eu sou colunista de geopolítica lá na Gazeta do Povo. Uhum. E lá eu escrevo toda quarta-feira sobre esses temas de guerra internacional, geopolítica e tal. Então a gente teve um primeiro livro reunindo essas colunas, que é o A Beira do Abismo, Geopolítica Globalismo e Fim do Mundo. E a gente tem o 90 Segundos para o Apocalipse, O Grande Reset e a Nova Ordem Mundial. Então esses livros aqui são os que, os que a gente está é, trazendo aqui também para quem quiser se aprofundar mais sobre esse, sobre esse tema. Tá bom? Aí, ó. Não sei aí. se dá pra, dá pra mostrar aí. Mano, volta, por favor. Aí. Maravilha. Beleza. Tudo lá, livraria.denolops.com.br. E isso aqui é uma coisa que eu quero falar, cara, sobre o grande reset. Isso eu quero é importante, falar também sobre é a energia elétrica, né? Ih, que no momento é, lá é da, bom, da, da inteligência artificial, né? É. E... Como é que a gente sobrevive a isso aí? Exatamente. Plano B, plano B. E aí a conversa fluiu, eu não voltei nesse tempo, não, tranquilo. olhando o livro o aqui. É bom. Lembrou? É um bom gancho, né? O um gancho perfeito. Pô. Então vamos nessa. Vamos nessa. Pô, Fala Gob tá ficando bom nos gancho, né? É. Porra, meu irmão. Tá igual o Mike Tyson, né? Só é. no... Só, só é, aproveitar o um momento aí. Aí lá na, na entrevista no Flow, né? Aí o cara falou: pô, tu é um mentiroso, hein, cara? <laughs> aí eu falei pro Igor: Pô, cara, eu não sou mentiroso, mas deve valer a pena me pagar o um insert, né? É, lógico. Aí ficou <laughs> aí. <laughs> Com certeza. Muito bom, irmão. Então aqui, ó, pegando o gancho aí do, do teu reset, livro, né? né? O Grande Reset e a Nova Ordem Mundial. Eu estava falando sobre Nova Ordem Mundial agora, é. mas o, o Grande Reset aí pegando a questão da energia elétrica. Perfeito. Tá. Vou falar da, da energia em geral, para a galera entender o que que tá em jogo. Pode ser, Glauber? Por favor. É, a grande questão é o seguinte: quando eu, quando eu era moleque, o problema do mundo era as criancinhas que estavam passando fome. Ah, yeah? Aí, o Michael Jackson fez aquela campanha We Are The World, né? We Are The Children, para arrecadar alimentos para as crianças. Os caras fizeram aquele show famoso Live Aid, né, para ajudar o, o continente africano e tal. E poxa, se o problema era a falta de comida para as criancinhas, a solução era produzir mais comida, né? Hoje em dia é diferente. Hoje em dia o problema é o aquecimento global. E aí vai entrar em questão energética, né? Se o aquecimento global é o problema, como é que a gente resolve isso? Pedindo para os bilionários pararem de ficar andando de jatinho particular e pegar um avião comercial? Não dá, né? <laughs> Eles não vão fazer isso, né? Aí os caras fazem um encontro lá de defesa do meio ambiente, todo mundo chegando de jatinho. É. E uma viagem dessa emite mais poluição do que a gente andando de carro a vida inteira. Mas você tem que comprar é, um carro elétrico. Tem que comprar um carro elétrico. Carro elétrico é bom também, né? Que acabou a energia elétrica, tudo na na pé, né? É. Então tem esse problema também, né? A Europa tá vivenciando. Até hoje, a gente tá falando do Mr. Bean mais cedo. Sim. Você acredita é que, que ontem o Mr. Bean foi para redes sociais e falou: esse negócio de carro elétrico é furado, ninguém tá comprando, não tá fluindo, vamos voltar para o combustível fóssil. Mandou uma dessa. Mas num cenário desse, de que o aquecimento global é o grande problema, você imaginaria que o cara falasse assim, ô oh, China para de poluir o mundo, Rússia, para de poluir, não, o negócio é o seguinte o cara, a China vai continuar poluindo a Rússia, os Estados Unidos e os, os poderosos andando de jatim particular, o problema da, do aquecimento global é, é, é o que? é quem come carne quem come carne é o vilão do mundo, por quê? Porque para eles o cara que come carne tá financiando a destruição do planeta Terra, porque a agricultura e o boi poluem o mundo, o boi arrotando e soltando os, os gases, Gás. soltando pela frente pela rabeta. É. O boi virou o vilão da, da história. E aí surge aquele estranho lema: salve o mundo, vire vegano, não coma carne, salve o mundo, porque é, a agropecuária está destruindo o planeta Terra. E aí eles começaram uma campanha. E a campanha era a seguinte: olha, vamos parar de comer carne para salvar o planeta? Aí os caras falaram: pô, acho que eu não vou parar, não. Aí não deu certo a campanha. <laughs> continuar fazendo churrascão de sábado. Aí eles falaram: olha, eu tô resumindo de uma forma meio de piada, mas contando uma história real. Facilitando, entendi. Facilitando, né? Freud de dizer que brincando você diz qualquer coisa. Tô brincando para tentar falar um assunto difícil de uma forma fácil. E aí eles falaram, ó, oh, já que não foi por bem, vai por mal. Se vocês não parar de comer carne na boa, vou ter que multar. Aí um falou: não, multar não, que é uma palavra meio pesada. Vamos falar, é crédito de carbono. É. Porque crédito de carbono não é não é multa, é crédito. Exato. É uma multa, só você com tá o nome é, é, uma, Tem multa... uma vantagem, hein? É uma multa com o nome de crédito, pô. É. Que aí a ideia que eles querem implementar é o seguinte: ó. Você só vai poder comprar o tanto de carne por mês ou emitir o tanto de carbono por mês. Se você emitir mais do que esse crédito, você vai ser multado, entendeu? Então, os caras falaram: é ruim. Hein? Como é que você vai saber que sou eu que estou comprando carne? Não vou comprar no cartão de crédito nem no Pix. Vou comprar no dinheiro vivo, meu irmão. Você não vai saber que foi eu que comprei a carne e eu que estou financiando a poluição. Aí o cara falou: isso se o dinheiro físico continuar existindo, né? A gente está indo para um outro caminho agora. O caminho é o seguinte: você, então, não vai poder mais usar o dinheiro físico. A gente vai convencer o mundo que a melhor coisa a se fazer é substituir o dinheiro físico pelo dinheiro digital. Mas para que é isso? Para evitar crime financeiro, para a gente poder pagar as pessoas de forma mais fácil. Então, aí entra com a desculpa do crescimento global a substituição do dinheiro físico pelo digital. Por quê? Porque eu vou saber o que está todo mundo comprando e aí eu vou poder dar crédito pro cara e multar o cara e dar crédito não só de carbono crédito social também porque o cara que consumiu muita coisa que emite gás poluente vai perder ponto como uma pessoa destruidora do meio ambiente sim só que aí a grande questão que entra nessa história é o seguinte eles não imaginam o cara pegando o celular ah então vai agora é real digital né pego o meu celular escanei aqui o QR codezinho beleza a ideia não é essa. A ideia é passar da internet dos cor... da internet das coisas, IoT, para internet dos corpos. Então eles não querem mais que o cara o, re... o real digital esteja no celular. Eles querem o real digital embaixo da pele. Que eu não sei se a galera se ligou nisso. 5G trouxe a internet das coisas, que é smartphone, telefone inteligente, smart TV, carro inteligente, por aí vai. Ar-condicionado inteligente também. O cara liga da rua, né? Uhum. O cara liga da rua, chega em casa já tá climatizado. Isso é 5G. 6G vai permitir a internet dos corpos. É a internet entrando no corpo embaixo da pele. Então a ideia dos caras é a seguinte: olha, a gente vai agora ser tudo elétrico, tá? A... Ninguém vai mais comer carne, agora a gente é vegano. E se você cismar de comer carne, você vai perder crédito social, ou seja, vai ser multado. Mas aí é a estratégia da linguagem. E isso vai estar embaixo da tua pele. Antigamente era um implante de RFD, que é radio, implante de rádiofrequência. Hoje em dia eles estão falando sobre tatuagem invisível ou tatuagem quântica. O que, que é isso? Um adesivinho assim, pequeno que se aperta na pele e libera vários pontinhos. E aquilo ali é possível de armazenar dados da é, carteira de imunização do cara, crédito de carbono, crédito social, real digital. Identidade única digital, tá tudo ali. E aí o cara escaneia essa essa marca na pele que é invisível, mas na hora de escanear ela brilha. Que ela tem um sistema igual do vagalume que faz o vagalume uhum. brilhar, chamado Luciferase. Aí os caras ouvem esse nome já, opa. É. Aí eu já tava quase botando esse troço na minha pele. Agora eu o, nome, o, nome. o nome me quebrou um Sugetivo, pouco. Né? é Porque Lucy é luz, né? Uhum. Lucifer é o transportador da luz, né? Essa palavra vem de uma passagem na Bíblia, lá em Isaías 14, 12, que Isaías fala assim: ó, como cai do céu estrela da manhã, filha da alva, tu que debilitavas as nações. Em latim, essa passagem é ó, como cai do céu Lúcifer, que é a estrela da manhã. Então, a Luciferase é esse sistema que eles vão usar. Né? Aí, o problema é que essa tecnologia já tem uma patente dela que foi registrada pela Microsoft em 2020. E uh, o registro dessa patente, você pode achar isso fácil na internet, no escritório de patentes, é WO2020-06-06-06. Aí você fala, pô, Luciferase, marca na mão, ninguém vai comprar nem vender se não tiver isso. E é, 666, aí o negócio ficou estranho pra caramba, né? É. Então, assim, com desculpa de resolver o meio ambiente, parar de poluir o meio ambiente, trazer uma nova matriz energética... Os caras estão trazendo um negócio que, se você conhece a Bíblia, a Bíblia está parecendo marca da besta, né? Agora, pensando na, na energia elétrica, as soluções, aí vem uma grande questão. Um problema, uma preocupação para esse ano de 2000, 2024. Tá saindo muito filme e muita notícia falando que vai cair a internet e a eletricidade. Isso. Né? Isso está gerando uma preocupação nas pessoas. Eu fico só monitorando. O que o sistema tá dizendo para as massas, né? final do ano passado saiu um filme chamado Mundo Depois de Nós. Aí você fala, mas é filme, né? Calma. Hollywood não, não é uma indústria de entretenimento. É uma indústria de propaganda. Pô. É operação psicológica. É controle da mente e do coração, né? O Coronel Visacro já conhece bem, né? Ensina bem. Então, é... Hollywood... Tem um escritório de ligação com a CIA, pá. Se você pega aí no meu livro A Beira do Abismo, eu conto a história de um agente da CIA chamado Chase Brandon, que se aposentou recentemente, e ele era a conexão da, da CIA com Hollywood. O cara passou as informações para o filme Missão Impossível 3, 20, aquele seriado famoso 24 horas, era a CIA que passava as informações para Hollywood para fazer o filme daquele jeito. Então, pense uma coisa comigo. Sempre que você está assistindo uma série na Netflix ou um filme, você não está vendo uma obra de entretenimento, você está vendo um projeto de operação psicológica. É uma propaganda do Estado norte-americano. Aí você vê um filme final do ano passado, Mundo Depois de Nós, que mostra uma queda da eletricidade e da internet nos Estados Unidos. E mostra que quem não estava preparado se deu mal para caramba, né? Ficou na pista. Então eles começam a falar com filmes o seguinte: olha. Pense nessa ideia. A galera começou a pensar. Aí chega final do ano, mais em dezembro, a NASA começa a falar: ó, oh, o sol está numa atividade muito forte. A maior dos últimos ciclos aí. Pode ser que ele libere massa coronal e ejeção de pulso eletromagnético que vão derrubar a eletricidade e a internet na Terra. A NASA falando isso. Aí a galera já ouviu um filme sobre isso. Agora a NASA. Aí de repente o pessoal lá no Iêmen, os, os roots, né? que é aquele grupo que domina o IEM, jogando bomba e cortando os cabos submarinos de internet. Você fala, pô, como assim, cara? Aí você começa a ouvir o Fórum Econômico Mundial falando que um grupo de ativistas digitais vai derrubar a internet no mundo, e a eletricidade, isso vai gerar mais morte do que a crise sanitária. Porque sem eletricidade você não tem é, 911, né, ou 90. você não tem a, o hospital funcionando, você não tem a ambulância. Para quem nunca pensou nisso, né? Sem eletricidade, você não consegue abastecer o carro, né? Sim. Porque a gasolina não sobe na bomba, né? Então, isso é o que a mídia e o sistema estão tá falando. Vai cair a internet, vai cair a eletricidade. No meio dessa confusão toda, quem olha isso e fala, cara, acho que esses caras estão programando alguma coisa, não é possível. O que, que os caras começam a fazer? A gente precisa criar um sistema. De autossuficiência energética e autossuficiência alimentar. Aí você vê uma galera saindo das grandes cidades indo para o interior, comprando propriedades ali, criando condomínios que são autossustentáveis, e você vê o pessoal investindo em energia elétrica não cabeada, mais off-grid, fora do sistema, os caras procurando terreno com nascente de água, os caras procurando é, mini-usina hidrelétrica, maneiras de, de ser autossuficiente. Só que eu acho que isso seja talvez uma cilada também. Por quê? Porque você pega e diz para o mundo: olha, vai cair tudo, migre para o elétrico. E aí depois ele derruba o elétrico. Carro tem que ser tudo elétrico. Aí você fica sem eletricidade e você não se movimenta. Então é o controle da comunicação, do transporte, da alimentação e da energia. Você pega esses quatro pilares e você derruba, você instaura o caos na sociedade. Cara, e, e esse avanço que você, você foi narrando pra gente, Sim. tudo isso faz parte desse plano, desse plano maior, né? É. Causar o temor, os alertas, os essa migração isso. e depois você resetar. É, a ideia seria essa. A gente sai da matriz é, carbono-fóssil, joga todo mundo no elétrico, aí vem um pulso eletromagnético e frita todos os, os circuitos a galera volta para a idade da pedra. Eu digo que é semelhante à estratégia de caça das leoas, né? Porque quem, quem caça na prática são as leoas, né? Não são os leões. Sim. Como é que as leoas caçam? As leoas, elas, é, elas saem em bando. Aí, por exemplo, tem um grupo de zebras ali. As zebras, o que, que, que as leoas fazem? Elas ficam sempre contra o vento. Porque se ela ficar na direção do vento, o vento manda o cheiro, eles sentem o cheiro, né? Então elas ficam sempre contra o vento. E elas. Uma leoa, do grupo lá de cinco, seis. Decide se revelar. Então ela passa para ficar a favor do vento. Aí as zebras estão lá felizes, de repente elas sente o cheirinho. Opa! Tem, tem, tem leo aqui, vamos correr pra lá. Só que ela cai exatamente Não, onde tá é. todas as outras leoas. Sim. Qual que é a estratégia de caça, então? Ela mostra o pro... As leoas mostram um problema, elas revelam o problema e... e mostra a direção. E fala: corre pra lá que ali tá a solução. Aí, aí que tu se ferra. Sim. Parece que é isso que os caras estão fazendo. Vamos todo mundo para o elétrico, vamos todo mundo. Aí vem um pulso eletromagnético e frita tudo. Aí voltou para a idade da pedra. Você não vai ter mais gasolina para botar no carro para sair fora. Aí você instala um caos. Será que o grande reset vai ser implementado assim? Não sei. Mas o que a gente sabe é que o grande reset fala sobre uma economia verde, fala sobre um capitalismo mais social, fala sobre, em alguns aspectos, um retorno a, um, a uma sociedade quase feudal. Onde ninguém tinha nada, mas era feliz. Lembra desse lema? Você Sim. não vai ter nada, mas vai ser feliz. Que o Fórum Econômico Mundial apresentou um estudo, né? Falando tendências para 2030. A primeira tendência era: você não vai ter nada, mas vai ser feliz. Tudo que você quiser será entregue na porta da sua casa por um drone. Então já tem a ideia de que você não vai ter nada, vai ser tudo estatizado, mas você vai ter que pegar emprestado. Pegar emprestado de quem, pô? Se ninguém tem nada. Alguém vai ter, pô. É. Então, o que, que é isso? Concentração de renda e concentração de poder. A crise sanitária, o que, que ela fez? Concentrou muito a renda e o poder. Por quê? Muitos dos pequenos supermercados quebraram, porque eles não tinham caixa para aguentar ficar fechado. Os grandes engoliram os pequenos. Então, a gente está vendo cada vez o poder se concentrando mais. Os caras, topo do, da cadeia alimentar, crescendo e a galera ficando cada vez mais dependente desse pessoal. Então, o grande reset, na verdade, que vai falar desse capitalismo social. Na verdade, é, é desprover as massas de poder de ação e uma pequena elite ter todos os meios de, de controle. Aí é, Isso envolve controle alimentar, energético, né? o, conforme eu estava falando. A guerra na Ucrânia destruiu uma das maiores produções de alimento do mundo, que é a Ucrânia e a Rússia. E a gente tem visto uma campanha ali muito estranha acontecendo na União Europeia, por exemplo. Não sei se a galera sabe, mas a Holanda é um dos maiores exportadores de comida da, do mundo, né? E aí a Holanda, o governo holandês está demonizando os fazendeiros, falando: olha, se você não diminuir em 30% o número de cabeça de gado, a gente vai ter, você vai ter que compulsoriamente vender a sua fazenda para o governo. Porque aí o cara fala: mas por que isso? Porque a urina das vacas está poluindo o meio ambiente e o gás também que elas soltam está poluindo. Em vez de você dar parabéns pro cara que está produzindo comida, você está demonizando o cara. Então você está vendo o, a segurança alimentar sendo retirada, a segurança energética sendo retirada, e a capacidade das pessoas de ter o seu próprio sustento sendo retirada, e nesse caso, com a inteligência artificial. E aí os caras falando: não, é, a gente vai tirar seu emprego, mas vou te dar uma mesada, né? Basta você escanear a retina aqui, a gente ter os seus dados biométricos. Então o mundo está caminhando para isso. O grande reset pode ser visto dessas duas formas. É um capitalismo mais humano ou um controle total sobre a humanidade e dependendo da sua leitura você vai ver que tá mais para um controle total, né? Aí entra o livro do Klaus Schwab que é o Covid-19 e o Grande Reset e aí ele vai falar sobre a quarta revolução industrial, seria esse momento desse Grande Reset em que é, é, eles vão ter uma sociedade em que ninguém vai ser dono de nada, mas vai ser feliz igualzinho que era no feudalismo, né? No feudalismo a terra era dos senhores de terra e eles emprestavam a terra para o cara trabalhar na terra e passar os dividendos para eles, né? Então parece que é um retorno ao primitivo. Parece que eles querem fazer o mundo voltar para o primitivo. Só que enquanto isso a elite vai continuar tendo alta tecnologia. Por quê? Porque se a gente não vai poder mais andar de carro e poluir o mundo, vai ter que ter carro elétrico. Como esses caras vão ter muito crédito de carbono, eles vão poder liberar carbono à vontade. Por quê? Bill Gates tá, é o maior proprietário de terras agricultáveis nos Estados Unidos hoje. Com essa quantidade de terras que ele tem, as terras emitem muito oxigênio. Então, ele tem muito crédito, crédito. carbono. Sim. Ele está com crédito infinito, Sim. ele pode poluir à vontade. Só ele? Só ele. Ou alguém do Nike? A galera, pô, se comer uma feijoada e soltar um gás ali fora da hora, vai ser multado, pô. Entendeu? Está nesse nível. Parece aquele filme... É... Que é com o Justin Tiberley, que eu, esqueci, eu sempre esqueço o nome. É sobre o tempo, que o cara tem um, uma contagem regressiva no braço, que ele tem que comprar minutos para ele viver, né? É, eu não sei o nome. Esqueci, é o. Pô, eu sempre esqueço o nome desse filme, cara. O preço ah, da Manhã. Preço da Manhã, obrigado, hein? Valeu, mano, volta. Esse filme é uma representação disso. Enquanto os pobres estão correndo para comprar segundo e minuto. Os ricos que acumularam o tempo todo são eternos. Os caras estão com mil anos ali, ele vai viver mil anos, porque Sim. ele puxou o tempo de, da galera toda. Antes. É, é isso que eles estão fazendo, pô. Eles vão continuar usando o jatinho particular, vão continuar usando tudo. Pode falar, Mano Volta. Então, irmão, a respeito disso daí, já que você citou o filme, tem aquela série, aquela série Black Mirror, e tem um episódio que as pessoas só podem comprar se, tipo assim... Você vai em algum lugar, você é avaliado pela sua nota. Sim. É mais ou menos. Eu conheço esse e episódio É Um lance mesmo. desse na. É, na crédito, China. Social. é crédito, crédito social. crédito social. E é. tem. Falam falam muito sobre isso que, que existe na China, né? Você acha que realmente existe e isso pode é ser uma realidade? Isso. Sim, é a tendência. Essa é a tendência certa, cara. É certa. Por exemplo, o cara, que fa... o cara que comer carne é o mundo que eles estão querendo criar é um cara que vai perder crédito de carbono. Eles estão combinando assim pro cara poder comer por dia uma quantidade de carne desse tamanho assim, mais ou menos. Tá? É uma, sei lá, pouquíssimas grama. Se o cara comer mais do que isso por dia, ele toma multa. Então ele não só vai tomar multa de crédito de carbono, mas de crédito social também. Aí ele vai querer entrar numa universidade e não vai poder, vai estudar num colégio bom não vai poder, ir em certo shopping não vai poder, até abastecer o carro, na China tem isso. Se o cara não tiver tanto crédito social, ele não consegue abastecer o carro, pô. Ou carregar o carro, né? um carro elétrico. É esse cenário do controle total. E isso, quem quem tá à frente é a China? Eles estão mais avançados. Mais avançados? Né? É, na verdade, muita gente olha a China como se fosse assim um campo de testes do, do Ocidente. Porque quem conhece o livro como Política, Ideologia e Conspiração, vai ver que quem financiou a Rússia, a União Soviética e a China, foi o próprio Ocidente. Por quê? Para poder ter mão de obra barata ali para eles, né? E ter o controle dos recursos naturais. Porque é muito melhor para quem, para um poderoso do Ocidente, negociar direto com o tirano do que ficar, dependendo da, da população, escolher as coisas, né? O cara chega e fala, ó, tirano, se eu te colocar no poder aí na Rússia, tu me passa aí o petróleo num precinho, camarada? Claro, pô, me dá uma moral que eu. entendeu? É, é nessa jogada. Então, o que acontece na China? Eles rodam testes com um bilhão e meio de pessoas. Isso que eu ia falar. Se funcionar, eles jogam para cá. E ainda tem, porra. E, Isso. Com um acordo só, tem um, Pô, um é, bilhão e meio. Você tem um bilhão e meio ali com a mão de obra barata, tranquilo, entendeu? Sim. Então ali parece que é o test drive dessas maluquices aí. E agora tá vindo para cá, né? A grande, o grande problema é a substituição do dinheiro físico pelo dinheiro digital. Lá já tem o Yuan digital, né? Isso é muito preocupante. Tem um economista já falecido, que é o Robert Wenzel, que ele falava: cara, a substituição do dinheiro físico pelo dinheiro digital é uma das maiores preocupações para os defensores da liberdade, porque vai fazer o Estado ter controle sobre tudo que a pessoa está fazendo e talvez desligar a conta do cara automaticamente se ele estiver se comportando do jeito que eles não querem. Então, assim, o dinheiro digital permite é, você perder crédito social e perder o. O valor do teu, do, do, da tua conta pode permitir o dinheiro ter prazo de validade. Imagina um cara receber o salário dia 5 e expirar dia 30. <laughs> e pode obrigar o cara só a gastar o dinheiro com coisa que o sistema permite. Tipo, não pode comprar carne, não, você tem que comprar só vegetais e Esse tipo de objeto, carro e tal, você não vai poder comprar, só aquilo. Então a, a, a grande preocupação tá nisso, né? Porque com o dinheiro digital, você consegue não só. Fazer a pegada de carbono, que é controlar o crédito de carbono, mas controlar o crédito social também. Tudo envolve essa, essa substituição do dinheiro físico pelo dinheiro digital. O pulo do gato está aí. Por isso que muitos se preocupam, né? Caraca, irmão. Olha só, é, eu... Do, do, dois pontos, né? Continuar ah. ainda na questão da energia elétrica Beleza. Com, com a inteligência artificial. Tá bom. E depois na, na parte da alimentação, né? Sim. É por exemplo na, na questão alimentação o cara passa cada vez mais não consumir alimentos naturais sim né assim, é. Entregue por Deus sim né? aí tem aquela o animal né? para comer o que o homem produziu lá na indústria né? sim e ali dentro tem uma série de consequências né Poxa, nem falo. então tipo assim tu não pode comer carne não é. como o boi sim mas como esse nugget aqui que é a maravilha é, exato é ultra é, é processada né não ainda aí entra o, o problema que você fala também cara se a gente não vai poder comer carne vai comer o que de proteína mas ah, vai comer uma carne industrializada artificial você fala pô mas mas por quê não porque o boi para produzir a carne do boi você vai gastar muita energia e poluir o mundo mas, se você fizer a carne artificial, com célula tronco do boi, é mais tranquilo. Mais tranquilo, nada. Se você for ver as pesquisas, é uma carne que precisa de conservante, corante, e é classificada como um alimento ultraprocessado, que é altamente prejudicial para a saúde. E gasta muita energia para produzir também. A textura, eles não conseguiram achar uma textura semelhante à carne ainda, e o gosto também não. Então, é tudo corante. E aroma artificial, tudo artificial. Sabor artificial. É uma coisa que não faz bem pra saúde, com a desculpa de que estão protegendo a saúde e o meio ambiente. Então, assim, é um discurso cheio de buraco ali, cheio de falha, né? Bem problemático. Então, e aí esse cara vai ter uma saúde pior. É. E ele vai ter menos vigor, né? Porque Sim. A, a, o papel da proteína. É, é absurdo, com certeza. Então, se tu come bastante proteína, tu, tu é um cara forte. Um... É. E aí. Se o, se, se o seu oponente tá mal nutrido e mal informado, pô, aí a vitória tá garantida. Fica já, mais né? fácil ainda, É, né? pô. Aí entra aquela ideia no meio militar, a galera fala do ciclo UDA, né? O a, -D -A. Observar, é. se orientar, decidir e agir. O cara não consegue observar corretamente e não se orienta. E não decide e não age corretamente. E sem uma nutrição adequada. Você já ganhou, você nem precisa brigar, né? Aí o Sun Tzu falava, a melhor maneira de você vencer uma guerra é você tirar do seu oponente a vontade de lutar. Pô. O cara nem vai ter força para lutar, pô. Não fala, não, já tá ganho, já perdi. Vai, pode dominar aí. Sim. E aí, fora isso, com aquela. toda aquela cultura também, né, cara? Então, tipo Sim. assim, esse, mudou o padrão do homem em questões mudou. alimentares. Sim. E também mudou o, a, comportamento, a, o comportamento. Também a visão de mundo. Mudou com certeza. Então, isso aí, é... e você vê que isso é exatamente o contrário do que é pregado na Rússia, por exemplo, na China. Hoje a gente já viu exemplos claros de que, enquanto o TikTok aqui é só dancinha, lá é Olimpíada de Matemática, é o cara fazendo exercício físico, né? Depois de algumas décadas, meu irmão, aí bota esses dois para brigar. Um que tá só dançando e, e brincando e o outro que tá. Olimpíada de matemática e exercícios físico. Você bota os dois e acabou, meu irmão. Então, realmente, fica na cara que tem alguma coisa, um plano sinistro sendo implementado, né? Tem uma coisa estranha ali. Então, mas aí, pô, o TikTok né, e o crédito social, produto chinês, né? É tudo chinês, exato. É, tá, zoom. Mas aí, quem manda em tudo é os Estados Unidos, aí como é que fica? É, então, ma manda assim com a. Né? aquela da, parceria, daquele, né? Da articulação articulação, é. né? tudo, tudo é pensado, né? É o problema é o seguinte: você, os Estados Unidos pegam o cara e fala, ó, te dá uma moral, aí tu faz o que eu te pedi, tá bom? Se você não fizer, já viu, né? É aí que entra o problema. Eles chegam, levanta alguém e fala pro cara, ó, até o ponto que você estiver cumprindo com o um combinado. Eu vou te dar moral. Se você descumprir, a gente quebra. Como é que eles quebram isso? Eles já não fazem uma guerra de cara. Aí entra a guerra híbrida, vai entrar a revolução colorida, vai entrar a guerra não linear, não convencional. Depois entra a guerra cibernética, entra a guerra jurídica, entra a guerra comercial. Até chegar a guerra tradicional. Então parece que se a China continuasse fazendo o que eles queriam, eles iam deixar a banda tocar igual estava tocando. Parece que agora está tendo divergência de objetivos e planos, entendeu? É, porque a própria a força da China passa pela questão econômica e Sim. os Estados Unidos tem papel principal ali também. Sim, só que aí agora você vê a liderança americana, né? Presidente com 81 anos, gaga, que dá, dá tchau para a sombra, aperta a mão de gente que não existe, não sabe nem de onde veio, o que, que tem que fazer, tudo, todo mundo tem que orientar. A mensagem que isso passa para o mundo é uma mensagem sinistra, né? Que é a mensagem, ó. O país mais poderoso do mundo está sendo governado por um cara gaga, então a hora de atacar é essa. Então é muito estranho entender isso também, né? Como é que os Estados Unidos chegaram nesse ponto, né? De estar tá tão se autodepreciando assim, né? De passar essa imagem. Na verdade, isso favorece o clamor por um cara forte voltar, que é o Trump, né? Parece que os americanos e o mundo estão tá clamando. Hoje você tem muita gente que era anti-Trump falando, cara, não dá mais para Biden, né? Vai, Trump vai, vou ter que votar no Trump agora. Os caras estão falando isso. E aí ele sai como. A gente bota naquela teoria de que ele vai ser o salvador da, da humanidade. Vamos ver, né? Vamos ver o que, que vai rolar nesse ano. Agora, aí, se você quiser, esse é um tópico que a gente não tratou ainda, entra a questão alienígena. Entendeu? Por favor. Na parte geopolítica. Sim. Que é, eu acho que é um diferencial do que eu tento trazer, né? Porque eu, se eu for falar de ufologia normal, tem muita gente que vai, sabe muito mais do que eu. Agora, qual é, como eu posso usar isso como propaganda? Isso é poderosíssimo, né? E é antigo. Qualquer um pode encontrar com muita facilidade aí na internet o Ronald Reagan dando um discurso na ONU, em 1989, falando mais ou menos o que eu vou falar aqui. Na época da Guerra Fria, né? Final ali da Guerra Fria, acho que não 89, 87, ele falando o seguinte para a ONU: se nós tivéssemos no planeta Terra uma invasão alienígena, a Guerra Fria e a guerra com a, a disputa com a União Soviética ia acabar, porque aí os, cara, por quê? Porque todas as diferenças seriam apagadas, não ia ter mais americanos e russos, seria terráqueos contra extraterrestres. Então a gente não ia ser mais inimigo, ia ser amigo. Sim. Não ia ser mais oponente, ia ser parceiro. Tem um inimigo maior. Pô, quando você vê um presente sozinho mandando essa, você fala, cara, onde é que esse cara quer chegar nisso? O que esse cara tá ensinando? Ele tá ensinando que o tema alienígena pode ser, por um lado, uma solução para uma guerra pode ser uma carta na manga para evitar uma guerra e pode ser. Um, uma justificativa para a instauração de um governo global. Porque para você ter um governo global, você tem que ter um problema global, né? <laughs> é Qual o problema global? Não sei, pode ser uma pandemia, pode ser uma guerra, pode ser um aquecimento global, mas pode ser uma invasão do planeta Terra também, né? E aí você pensa assim, cara, mas eles conseguem é, falsificar uma invasão alienígena? Pô, com muita facilidade, com inteligência artificial. Putz, ó, inteligência artificial, estratégia de controle mental, sugestionamento, as aeronaves que esses caras têm, que o ser humano tem, que são iguais aos OVNIs. Isso é um tema pouco falado nisso, mas que é um assunto interessante pra caramba. E holograma também, né? Você joga um holograma e ver a nave oh, e estamos sendo invadidos e agora. O que, que acontece? Os poderosos planetas da Terra vão ter que se unir e falar, cara. É, no, agora não é mais rico e pobre, e russo e, e alemão. Agora é humano mesmo. Vamos... Quem que a gente vai escolher dos nossos aí para liderar essa... Essa última batalha da humanidade contra os alienígenas? Escolhe um aí. Aí você tem um governo global e um líder global em 24 horas. Mano. Faz um acordo aqui na hora e tá... Faz um tá, acordo, tira tá ali desumido. na... Tira no zerinho um ali, <laughs> quem vai ser. Você tem um líder global e um governo global. E aí... Ronald Reagan falou isso, cara, 85, 86, 87, ele ia nas parece falando. Depois de muitos anos, o, o Bill Clinton, quando ele já não era mais presidente, ele foi no programa do Jimmy Kimmel, que é um dos maiores apresentadores americanos, e o Jimmy Kimmel falou assim: presidente, se eu fosse eleito presidente dos Estados Unidos, a primeira coisa que eu ia fazer, eu ia falar: me traga todos os documentos sobre a alienígena. Você fez isso? Aí o Bill Clinton falou: fiz. Aí ele e aí, o que você achou? Ele nada. Me mandaram nada. Aí, poxa. Aí o Bill Clinton falou: Mas peraí, eu aproveito esse assunto para dizer que se nós tivéssemos uma presença alienígena no mundo, todas as diferenças iam acabar e ia ter paz no mundo, que a gente teria que estar tá unido para vencer os alienígenas. Falei: cara, ele falou a mesma parada que o Ronald Reagan falou em 87. Isso era 2015, sei lá. Falei: Peraí, quando dois presidentes mandam essa mesma ideia, os caras estão fazendo uma operação psicológica. Eles estão já vacinando a mente da galera para se preparar para isso, né? Aí depois, cara, o Paul Krugman, Paul Krugman é um professor da Universidade de Princeton, Nobel de economia, tá? Um cara top. E ele chegou na época da crise de 2008, lembra? Aquele negócio do setor imobiliário, lembra, quebrou lembra. tudo, né? O Lehman Brothers quebrou aquele banco famoso. Lembra. Nessa época, esse cara saiu na mídia falando: olha, se a gente tivesse uma invasão alienígena, resolveria a crise. Os caras, mas por quê? Porque a gente teria que investir dinheiro na defesa. E aí isso ia gerar emprego, ia gerar renda, gerando renda ia gerar consumo, a economia ia dar a volta por cima. E se lá na frente a gente descobrisse, opa, foi um engano, não tem problema, teria resolvido a situação. Econômico. Falei, caraca, esses caras estão programando a mente dos caras pra isso. Então, o que, que eu percebi? Que a questão alienígena, ela tá sendo programada para ser usada como. Uma, um Coringa para evitar uma terceira guerra mundial. Tipo, não, não, vamos brigar, não. Vamos lutar contra os verdadeiros inimigos. E também uma desculpa para instaurar um governo global. Para quem viu o filme A Chegada, é isso. Chega os alienígenas e né? todos os países poderosos do mundo se unem para poder decidir o que, é que vai fazer. A Chegada é um exemplo mais recente. Mais antigo é Independence Day, né? Independence Day é exatamente Sim. esse roteiro aí, né? Então, é... eu tô achando... E aí é achismo total... Que esse ano de disputa pela Casa Branca, se realmente eles não conseguirem botar o Trump no Chilindró e nem conseguirem torná-lo inelegível, eu acho que hoje vão tentar mandar o cara pra vala, ou vão tentar criar uma terceira guerra mundial, ou vão inventar uma invasão alienígena. Pra tentar melar o negócio. Mas tudo isso só pra impedir o Trump? É, ou, ou pra impedir ou pra dar moral para ele, né? Às vezes, impedindo, eles vão, né? Você, uh, dá, ué, chegar e uh, criar uma invasão alienígena falsa para suspender as eleições americanas. Mas isso, e se o Trump ele sair como o líder da humanidade? Aí você pode, em vez de tentar quebrar ele, você exalta ele, né? Num poder global. É. Pode falar, irmão. Professor, é, não sei se eu tô maluco. Mas, pô, nessa altura é, é, uma, do... é uma possibilidade. Não, nessa é... altura do campeonato, acho que nenhum comentário vai ser maluco, né? Depois que não, é, falou aí. não Na verdade, é. a minha pergunta é para saber a sua opinião. Você não acha estranho o ah. Bill Clinton dar essa declaração em 2015 e pouquíssimos anos depois. O governo americano. Que ele disse que né? não recebeu nada. Ah, eu pedi e nada ah, recebi. É Mas Aí você não acha estranho é. logo depois eles terem confirmado é, a, a, a existência de óvnis é, e mostrado é os é vídeos? E, e foi em 2017, né? Foi em é, 2017. Não é estranho isso, e em 2017, eu tô maluco. não. Em 2017, o New York Times publicou uma matéria sobre um fato de 2003. Porque aquele fato do navio USS Nimitz e do coronel David Fravor... Que eles estavam com a aeronave Hornet lá e eles viram o tic-tac. Eles falam que o alienígena, o OVNI era um tic-tac, é tipo um tic-taczinho, só que maior, né? Uhum. Aquilo ali você já vê como é uma operação psicológica gigante, né? Que eles estão tentando convencer a humanidade que alienígena existe, para já talvez preparar esse plano. Agora, indo na linha ali do que o Eric perguntou, a, a grande questão é o seguinte: por que, que o Bill Clinton. Em tese, se ele falou a verdade, ele pediu os documentos e não chegou a nada. Aí a gente tem todo um outro mundo, que vejo pouca gente falando sobre isso, sobre as credenciais de acesso a documentos classificados. Isso é um negócio que poucas vezes vejo os caras comentando. Você tem vários níveis de documentos classificados, dependendo dos departamentos e das instituições. Você tem várias classificações, né? A classificação que deveria nos preocupar ou chamar a nossa atenção nesse momento é a classificação do Departamento de Energia norte-americano. Porque o Departamento de Energia, ao mesmo tempo, é o departamento que criou a bomba atômica lá no projeto de Los Alamos, lá né, projeto Manhattan com o Oppenheimer, né, que ganhou o Oscar aí recentemente, mas também é aquele que trata dessas questões ufológicas. Por quê? Se essas aeronaves conseguem. Fazer curva de 90 graus a não sei quantos quilômetros por hora, entrar no mar, sair do mar, sair da atmosfera, conseguir transitar no vácuo ou na atmosfera, significa que ela tem um sistema de propulsão altamente avançado. Então, se ela tem um sistema energético avançado, é um tema do Departamento de Energia. E o departamento de energia, ao mesmo tempo, então, cria bomba atômica e lida com questão alienígena. Só que os documentos do Departamento de Energia que vão tratar desse assunto. Eles estão no mais alto nível de documento classificado, que é o nível Q. Eles, eles têm cinco níveis. Eu não sei se eu vou falar certinho de cabeça, mas é mais ou menos assim: nível 1 um é, classific, é classific, documento classificado, depois é top secret, depois é letra L, depois é above top secret, se eu não estou enganado, e o último é o Q. E a classificação Q dos documentos sigilosos, e aí vai envolver armas nucleares. É, propulsão nuclear de submarino atômico. A, a, a categoria Q ela vai, segundo alguns interpretam, né? alguns americanos que trabalharam nesse nível, como é o coronel Wendell Stevens, ele vai dizer que vai do Q1 até Q33. Entendeu? Então, chegou, pode ter um. <laughs> já uma é categoria vai ter é 33, 33, né? Mano. Parece maçonaria, né? E aí você vê, para quem assistiu o filme Oppenheimer, ó, o filme Oppenheimer é um filme meio parado assim, meio chato. Mas para mim passou em um segundo, porque eu fiquei tão vidrado naquela história que eu acompanho, eu leio, estudo há muitos anos. E uma boa parte da história do filme, para quem quem viu vai lembrar, é o Oppenheimer aguardando a credencial que dele, pô. Entendeu? Ele, pô, cadê minha credencial? Sem credencial não posso trabalhar no projeto aí. E aí quando chega a credencial do departamento de energia, letra Q, ele fica felizão, pô, aí tem o um crachazinho dele, credencial quê? E aí eu falei para minha esposa, e para minha filha, eu falei, ó, oh, isso aí ninguém manjou é isso. Eu tô falando para vocês, porque isso aí é de... projeto Manhattan, laboratório Los Alamos e é departamento de energia. E isso aí também lida com questão de OVNI. Dizem o Coronel Wendell Stevens que o presidente americano, ele tem pela, pela, pela atribuição do seu cargo, ele só tem acesso a documento até Q17, Q18 até 33 ele não tem acesso. Só que, segundo esse coronel, os documentos relacionados a, a aeronaves de plataformas exóticas, que é o termo que eles usam, e é muito legal usar esses termos que você sai da piração de OVNI para o que está documentado. As aeronaves plataformas exóticas que usam sistema de propulsão e de alimentação de energia classificada só começam a entrar na classificação Q21 para cima, que ele chama de Cosmic Clearance, que é a credencial cósmica. Então, é lógico que se o presidente americano, por aquilo que a gente falou, ele entrar e sair do cargo, ele não ser um cargo permanente, ele só vai ter acesso a Q17. Se ele pedir documento sobre alienismo, vai vir nada, porque começa em Q21. Pô. Sim. Entendeu? Então, realmente, ele não tem acesso. Agora, ele aproveitou que fizeram a pergunta para mandar aquela operação psicológica. Então, é, nesse momento, entra também aquela pergunta. Os Estados Unidos teriam capacidade de falsificar uma invasão alienígena? Teriam por causa dessas aeronaves de plataformas exóticas. Que são fabricadas por quem? São fabricadas pelos Defense Contractors, essas empresas que fabricam equipamentos bélicos para os Estados Unidos. Por exemplo, Lockheed Martin, que é a maior de todas, e a Northrop Grumman. Essas duas empresas fabricam aeronaves que um dos ex-diretores da empresa falava: Ó, oh, ele falou isso nos anos 90. Tudo que você vê em Star Wars a gente tem. Aí eu não sei se é operação psicológica se esse cara tá falando sério. Falou: o que tem ali a gente tem. Falei: Pô, isso é maluquice, né? Aí você descobre o seguinte: a Lockheed Martin, assim como a Boeing eles fazem aeronaves que a gente conhece aí. Né? O SR-74, por exemplo. Toda então, a gente já viu e então. tal. Só que as aeronaves top de linha deles são feitas num departamento secreto dentro da empresa. A Boeing tem um departamento chamado Boeing Phantom Works, onde 85% dos projetos são classificados. Muitos deles são classificação Q do departamento de energia. Então a gente só vai saber as aeronaves que eles têm lá daqui a 30 anos, que é quando eles liberam. Eles estão sempre 30 anos à frente. Então, a Lockheed Martin tem também um departamento que é Lockheed Martin Skunk Works, onde eles fazem essas aeronaves. E também de 85% a 90% dos projetos são classificados. Então, hoje, é uma situação muito estranha que você chega para o Pentágono e fala aí, qual é a melhor aeronave que vocês têm aí. Aí fala, é o Bombardeiro B-2, o B-2 Stealth. Você fala, pô, essa aeronave é de 1986, pô. Eles são desde 86 sem aeronave mais nova, pô? É, a melhor que a gente tem é essa, eu falo, não acredito. Vocês têm várias aí, mas não pode mostrar, né? Ah, não, mostra outra. Não, a gente tem o Lockheed Martin SR-74. Você fala, pô, essa aeronave é de 1989, pô. Não chegou nada novo? Não, não chegou nada novo, não. pô, você é mentiroso pra caramba, hein? Então, que tipo de aeronave eles teriam? Aí, a Northrop Grumman, que é uma dessas empresas... Tem uma aeronave que não é oficialmente reconhecida, que já é antiga, é dos anos 90 Chamada TR-3B Tem o TR-3A e tem TR o TR-3B O TR-3B é um triângulo Ele tem... se você olha ele de baixo assim É um triângulo escuro com três bolas brancas nas pontas Que seriam bobinas eletromagnéticas que fazem ele, através da diferença de magnetismo, ele andar, né? Então ele pode ficar parado no ar tranquilo, sem fazer barulho nenhum ele pode andar embaixo d'água, pode andar no, no espaço, no vácuo, porque é eletromagnético, né? turbina de propulsão de jato, né? Propulsão a jato. Propulsão a jato tem é puxo, né? O que, que a turbina do avião faz? Ela puxa o ar para trás e vai para frente. É isso, né? O, o foguete lá do Elon Musk, como é que, da NASA, como é que ele anda lá na, no espaço? Em puxo também. Ele joga o negócio para trás e anda para frente, porque ele tá no vácuo, né? Essas aeronaves não, é eletromagnética, ela vai onde é que ela quiser. No meio dela, ele tem, ela tem uma luz vermelha que às vezes acende, às vezes pisca, mas no centro dela ela teria, segundo alguns teóricos, eu vou dizer o nome dos caras: Stan Dale, que é um dos caras que trabalhou, supostamente trabalhou com isso. Dale é D-E-Y-O, Stan Dale. E o outro é o Edgar Fouché. Esses dois caras dão palestra dizendo que trabalharam com isso. Outro, se vocês quiserem também é pesquisar, o Bob Lazar. Tá? Todo esse assunto é polêmico, mas estamos falando quem quiser. Muitos dizem que é mentira, mas os caras. O Bob Lazar, por exemplo, nos anos 80, ele falou que essas aeronaves tinham um mini reator nuclear que alimentava ela. Conclusão: essa aeronave nunca precisa ser abastecida. Eu pode ir para onde você quiser, que a alimentação dela é eterna. E ele falava que elas usavam um elemento chamado elemento 115. E o cara falou isso em 1989, sei lá. Acho que o cara falou, cara, não tem na tabela periódica Elemento 115. Recentemente, aí, 15 anos atrás, descobriram o Elemento 115, chama -mo Moscovio. <laughs> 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 Entendeu? O cara sabia Sim. 30 anos antes. Sim. E aí entra naquela história que eles estão 30 anos à frente. Pô, internet. Internet era a Arpanet, né? O Pentágono tinha lá a divisão de armamentos avançados, ARPA. Aí eles criaram uma arma de guerra chamada ARPANET, que era a internet, para eles continuarem se comunicando se tivesse uma terceira guerra mundial. E aí, a internet que eles tinham em 1969 chegou pra gente só nos anos 90. Entendeu? Tudo fabricado primeiro no, no exército, porque eles têm um orçamento monstruoso, né? E as melhores mentes também estão ali. Então, é, o TR-3B é uma aeronave da, da empresa Northrop Grumman, que se você olha essa aeronave aí, você fala, cara, estamos sendo invadidos por, por alienígena. Mas é uma aeronave da empresa americana, pô. É um triângulo. Isso que eu ia falar, cara. Eu já vi uma imagem, né? Acho que foi até no episódio com o Júlio Rock. E aí, tipo assim, cara, dá a sensação que, cara, realmente é um pô. alienígena. Sim. Só que. Pode Toda ser uma parada dessa. Trazendo elementos aí que. É. Eles chamam disso aeronave aí, uma... exótica, Plata... de Aeronave de plataformas exóticas, que são altamente classificadas. Eles não reconhecem que então, eles têm isso. E tudo isso, tudo isso guardado no, no segredo, né? Sim. No, no nível q 33 É. Ou q 21 para cima. Sim. Eu 21 até máximo, 30. Né? No máximo ali só Deus é. sabe o que, é que tem ali. Né? Exatamente. E aí você utiliza isso para simular um ataque? É, dá para usar. Né? Isso... Alienígena. Isso. E aí, agora, cara, existe a vida alienígena é, ou não? Isso aí é um outro, um outro papo, né? Eu creio que. Eu creio que existe. Em que sentido? Aí a gente já tá de madrugada aí, quase e já. A gente virou a chave aí da, da... da, psico... da psicopatia, né? Sim. Já entramos no hospício aí, abriu a, abriu a porta do hospício, né? <laughs> Mas o bom é que somos todos malucos, né? Porque é, tá então, todo mundo aí curtindo, né? Cara? Agora é piração total, né? É, a audiência é. não, não diminui, as pessoas estão interessadíssimas no, no assunto. Então, entendeu? vambora. Mas... E nessa linha, até foi comentado aqui no chat: o aprendiz colocou. Mas essas aeronaves não podem ter sido construídas através de uma engenharia reversa, metida claro. de aeronaves alienígenas? Maravilha, é, acho que é isso. Eu ia falar isso, Sim. né? Porque. Concorda aí com ele. Já escutei bastante, né, um papo com outros convidados, exatamente isso, né? Sim. Engenharia reversa, né? É isso. E o segredo todo que, que é mantido é porque o homem teve acesso, né? Porque o homem é o um fodão, né? Porra, o homem claro. pegou, pegou ele, a, ele é... a nave, né? Ele deu um samba é. e não né? Exatamente. Ele falou, aí... vou fazer a nave melhor que a tua, pô. <laughs> você agora é meu prisioneiro pô. Eu, tô... eu tô roubando... Exatamente, <laughs> né? E isso. aí... E aí, cara, por onde nós vamos? É, então, eu sou cristão, né, pô? Então, os anjos foram criados na Terra, pra mim, que acredito que anjo existe? Não. Eles foram criados antes do planeta Terra. Então, anjo não é terrestre, é extraterrestre, nesse é. sentido. Só que, pô, não... o anjo não é aquele gordinho com cabelinho encaixado tocando a harpa na nuvem, né? Pô. Porra, Boba, não me conta isso <laughs> aquele não, Aquele cupidozinho, pô. né? Ah, sacanagem. <laughs> Quebrou viu? a firma, né? Pô, eu achava maneiro, pô. pô tu, tu, era, tudo era show de bola, né? Aquilo ali é o cupido, né? Cupido é uma <laughs> é. ideia diferente de anjo. Sim. Pô, na Bíblia você tem querubim, serafim, você tem rodas, tem uma série de categorias de anjo. Agora... Uma galera desses anjos aí, pela Bíblia, tá? Tô usando a Bíblia como referência, ninguém é obrigado a usar, eu uso. Pô, tô, deixa, eu, deixa eu fazer minha interpretação. Uma, um, um desse, uma galera desse pessoal aí brigou com Deus e saiu fora. Falou, ó, a gente agora vai montar uma rebelião aqui. Só que essa galera, eles supostamente, eles não têm essa liberdade de ir pra onde, onde eles querem a qualquer momento. Então, agora eu já entrei numa teoria de um americano locaço chamado William Schnoebling, e esse livro não tem em português, chama Space Invaders Invasores Espaciais. É o nome até de um videogame famoso, anos 80, né? Ele diz que os Anjos Caídos, como eles perderam a autorização de Deus para circular no universo livremente, eles estão meio em liberdade condicional, eles precisam usar alguns macetes para conseguir transitar. Esses macetes seriam algumas dessas naves. As naves mais cascudas. Só que, dentro dessa tese, eles criaram uns office boyzinhos. Como é que eles fizeram esses office boys? esses, Essas formigas operárias, né? Pegaram o DNA de ser humano, misturaram com o DNA de bicho e criaram os office boyzinhos, que são esses alienígenas baixinho e cabeçudo. Enquanto esses anjos caídos são seres espirituais, mas que podem, dependendo do caso, se materializar. Seriam os anjos, o que os ufólogos chamam de alienígena nórdico. O nórdico são os louros altos, bonito e tal. Aí e seriam os top, né? Mas ele tem os, os peões deles ali que são os, os cabeçudinhos. Que é a maioria, né? É, os que fazem o serviço de o Boa ir na é, casa dos o, outros. O Boa Aventura contou pra gente que acho que é em torno de 70%, 80% são dessas É, dessa São espécie, os cabeçudinhos, né? É. Aí, estão passando por aqui agora. <risos> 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 então, esses cabeçudinhos são, teoricamente, seriam seres físicos mesmo. Dá pra dar umas porradas nele. Dá pra dar tiro, paulada, Sim. entendeu? Os, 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 os espirituais seria um negócio mais complicado, é uma briga espiritual, não dá para dar tiro num bicho desse. Daria para você fazer igual aquele filme Ghostbusters lá, o Afterlife, que a Gozer, que é a, a demônia lá, vem o cara usa um negócio eletromagnético pra. Ou então aquele. Esqueci o nome daquele negocinho que os caça-fantasmas usam pra puxar os, os fantasmas pra dentro que abre uma portinha e suga eles, né? Te... compra o seu papel de nerd aqui, né? Você teria cara. que usar isso aí. Eu esqueci o nome é do nome? aparelho, maluco. Pô, que Não ele joga. Assim, é. O chat vai falar. Alguém no chat é. vai, vai. Então, assim, eu acredito que muitas dessas coisas que a gente fala de alienígena, os, os que eu creio que existem, ou são seres que esses anjos criaram para fazer o serviço sujo ali. E isso envolve quase sempre pegar DNA, sangue das pessoas, célula, tronco, célula reprodutiva. Para poder replicar né, esse, esses funcionários aí, é, ou são esses anjos que aparecem altos e esbeltos e tal. Então, na minha concepção, eu não tenho, apesar de ser professor universitário e tudo, tenho uma certa defesa da minha reputação. Eu não tenho pudor nenhum de falar. Eu creio que alienígena existe, mas para mim são seres espirituais por um lado, por outro lado, são seres. Que eles fizeram através de engenharia genética, misturando DNA de ser humano com de lagarto, sei lá, de macaco, de outras coisas. E usa esses bichos como teleguiado, vai lá e pega o DNA daquele maluco ali que a gente tá fazendo uma pesquisa aí. E a permissão de Deus? Como é que fica eu a acho explicação? Que, é, Deus, Deus permite isso, né? Porque aí a gente teria que ir lá no, no dilúvio. Você, por que, que Deus fez o dilúvio? A Bíblia, ah, porque o homem começou a fazer só coisa errada. Não só isso, tem uma outra coisa estranha que acontecia na época do dilúvio. Tinha gigante na terra e a Bíblia dá ênfase para isso, né? Gênesis 6 fala, é, quando os filhos de Deus viram, viram que as filhas dos homens eram formosas e coabitaram com elas, nasceram os gigantes e os varões de grande renome da antiguidade. E logo depois disso, a Bíblia fala que agora é, meu espírito não contenderá mais com o homem porque ele é carne, o seu pensamento é continuamente mau. Então os seus dias serão 120 anos. Então tava acontecendo uma coisa muito estranha ali que alguns interpretam da seguinte forma: alguns anjos caíram e eles tentaram criar um exército na terra para dominar o mundo. Mas para isso, o que, que eles fizeram? Aí já é, é piração total, tá? Eles, eles usaram, misturaram, manipularam o DNA humano, criaram gigantes e alguns deles se transferiram para dentro desses gigantes para poder funcionar na Terra aí você fala pô Daniel é muita viagem é uma viagem igual ao do filme Avatar você quem viu o filme Avatar no filme Avatar é o contrário é verdade. na verdade né o filme Avatar 1, um, você entende isso aquele Sam Washington lá o Coronel lá o Capitão não me lembro qual é a patente lembra que era o, ele era cadeirante? aí que que ele que, que eles fizeram em vez de ser os alienígenas invadindo a Terra, eram os humanos invadindo o planeta dos alienígenas, é né? o contrário. E aí, o que, que eles fizeram? Eles pegaram o DNA dos alienígenas e fizeram um corpo híbrido híbrido ser humano alienígena que o cara conseguia pilotar à distância. Só que aí ele, ele, ele virou casaca, né? Ele passou pro time dos alienígenas, que Sim. ele é, achou um alienígena gatinha, né? Falou, pô, vó. E, e aí, vou pegar essa alienígena aí, feminino, gatinha. né? Sempre é. tem uma mulher que vai. Pô, essa alienígena é gatinha. Eu vou casar <laughs> com essa alienígena, Vou ficar por aqui mesmo, cara. Né? Porque o cara era cadeirante. Ali ele andava, populava, voava, fazia um monte de coisa. Falou, aqui eu tô. E ainda pô, tinha uma gatinha? Ainda tinha uma gatinha pra ele pegar lá. Faz aí ele passou pro outro time, né? <laughs> Só que aí no final do filme, o que, que acontece? Pô, ele, pra pilotar aquele corpo híbrido. E era híbrido com o DNA dele, com o DNA alienígena, ele dependia de uma máquina, né? Só que aí os caras lá do exército lá americano falaram: Não, cara, a gente não vai te liberar mais, não. Então, o que, que eles fizeram? Eles pegaram o corpo do cara, o corpo humano dele, botaram junto com o corpo alienígena híbrido e fizeram um ritual dentro, do, em volta de uma árvore, que eles chamavam de Árvore da Vida, que tem tudo a ver com a Bíblia e com a Kabbalah, né? Isso aí que é interessante, aí entra um misticismo judaico. E eles conseguem fazer a transferência da consciência dele, ou da alma, do corpo dele físico cadeirante para o corpo pleno híbrido alienígena, né? Então, teria sido isso que a gente vê no, no filme Avatar, só que em vez do ser humano passando para um corpo híbrido alienígena, seria um anjo descendo para um corpo híbrido, né? Com a permissão... É, só permissão. que aí o que Deus fez? Pegou esses gigantes e limou todo mundo com o dilúvio, afogou geral entendeu? O Diluvio teria sido para matar essa galera. E porque eles não só estavam mexendo no DNA humano, eles estavam mexendo no DNA da, dos animais e das plantas também. Esse detalhe está no livro de Enoch, não tá na Bíblia. Mas na Bíblia você consegue entender um pouco isso, que eles estavam fabricando seres híbridos. Aí você fala, cara, como é que pode um anjo eh é, pôr engravidar uma mulher? E anjo tem espermatozoide? Tem um órgão reprodutivo? A Bíblia diz que no céu ninguém casa nem se dá em casamento, como é que é isso? Aí, cara, entra um negócio, aí, aí a gente subiu de nível na insanidade aí, tá? <laughs> deixa, eu só, deixa eu só fazer um uma observação aqui, cara. O chat é genial. Alguém falou assim, ainda bem que ele avisou que era uma piração. Claro, que Porque pô. se ele não fala, mesmo. Eu que ia achar aí? que ele ia chamar a carrocinha, né? <laughs> e agora tu me alerta que vai subir o nível? Subir o nível pô. da piração. Queremos pô. ouvir. É, então. Quando você estuda as sociedades antigas, um dos principais cultos que eles faziam, e, de, e teoricamente fazem ainda hoje, são os cultos de fertilidade. Porque o que, que o cara pedia para os deuses? Pô. Torne a minha horta fértil, pô. Né? A minha horta é minha esposa. porque Se eu não tiver a minha plantação fértil, eu vou morrer de fome. E se minha esposa não tiver filho, não vou ter funcionário para minha fazenda aqui, pô. Então, é, é precisa de peão de para peão trabalhar e comida para comer. Então, eles pediam para os deuses chuva e fertilidade. Entendeu? Aí entra aqueles símbolos todos da fertilidade. Por exemplo, a pinha. A pinha é um símbolo importante de fertilidade. Você vê aquelas casas que tem uma pinha em cima, assim, né? Tem a pia na, na, no muro, no portão. É o quê? Os caras estão. Poxa, como se fosse uma ferradura ali pedindo fertilidade, né? Um, uma simpatia, um amuleto. Outro símbolo de fertilidade o ovo. E aí entra a questão do. Não só o ovo, né? Mas o coelho também. que o coelho é um roedor, ele se reproduz pra caramba, né? Coelho, preá, porquinho Sim. da Índia. Isso aí tem filho pra caramba, né? Então, muito fértil. Então, o coelho, símbolo de fertilidade, o ovo também, a pinha. Você vê todos esses símbolos em Roma, né? nos, nos, templos, nos, nos templos antigos. E você vê isso naquela revista que tem um coelhinho na, né? na, na Playboy, que tem um símbolo coelhinho. Por que, que é? Porque o coelhinho é <laughs> perto pra caramba, né? Por causa disso. E entra junto o coelhinho da Páscoa, pô. Que parada é essa do coelhinho da Páscoa que traz ovo de Páscoa se coelho não bota ovo, pô? De onde que vem isso? Porra. É porque nessa época eram os ritos de busca de fertilidade. Então era o coelho e o ovo. Aí virou o ovo de chocolate que o coelho traz. Você fala, pô, coelho não bota ovo, pô. Era porque eles eram uma época de festa de pedir fertilidade. Sim. Agora, como é que eram essas festas? Essas festas eram bacanas, né? Aí entrou as bacanalhas, né? Os bacanais. Uhum. Como é que era a festinha básica? O cara pegava a esposa nesse dia específico e falava: ó, vamos pedir para os deuses para a nossa plantação ser fértil? Vamos. Aí eles iam para a plantação, para o terreno, e eles faziam uns rituais e depois o cara chegava junto na esposa lá, para profetizar fertilidade naquilo ali. Então, num, num cenário mais domiciliar, era o cara tendo relação com a esposa deitado ali no, na plantação. Num cenário mais coletivo, era o pega geral. Aí era o que na Grécia chamava de rito de Eleusis, o mistério de Eleusis, e em Roma eram as, as Saturnalhas ou as bacanalhas também, por causa do deus Baco, né? Sim. que é o deus do vinho. Então, o que que eles faziam? Faziam um ritualzão lá e era pegação geral para tipo uma festa da fertilidade, né? Agora, isso é o, o que o livro de história vai dizer. O que o, as sociedades secretas dizem é que era mais do que isso. O que eles dizem é que nessas festas, em épocas específicas do ano, tinha que ser numa época específica, num horário específico, com a roupa específica, com os símbolos específicos, com uma alimentação certa, aromas certos, ervas certas, tudo era bem complexo. Apareciam seres espirituais. Chamados sucubus e incubus. Sucubo é o que suga, e incubo é o que insemina. Então o que, que acontecia? Aparecia um ser espiritual em forma de mulher, que era o sucubus, que vai sugar, uhum. e o cara mandava ver ali e o, o ser espiritual sugava, pegava o chimamatozoide do cara, sugava. E aí depois esse ser espiritual assumia uma forma masculina e inseminava a mulher. Sabe aqueles sonhos de polução noturna? O cara sonha que tá tendo relação e ele ejacula? É como se o cara. <laughs> não é? Mano, bota igual um covarde que joga camelota. Não aconteceu isso com ele no canal, aparecer, mano. Pô. Não, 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 não aconteceu isso com ele no canal, ele não tá, tá entendendo o que a gente tá falando. É. Sabe, sabe essa parada que você. Uhum. Cara, era um sonho. Mas você, você, chegou, você finalizou o serviço ali. É, é como se fosse isso. O, o ser espiritual te induz a achar que você tá na relação só para pegar o teu espermatozoide. E aí, depois. Todas toda ele... as vezes que aconteceu isso, então alguém vou evolui... Não, acho que não. Ah. O próprio corpo, ele chega a hora que ele precisa expelir, né? Se o cara tiver muito tempo ali só acumulando, ele tem que. <laughs> acho que a própria mente arruma um jeito de liberar o serviço, né? Então, parada fisiológica, né? Fisiológica. Agora, é. depois, isso tudo nessas lendas aí. Aí depois ele vai na forma de um homem. Primeiro, na forma de uma mulher, ele pega, depois, na forma de um homem, ele insemina. Seria uma inseminação artificial. Dentro do ocultismo, aí a gente está falando de Aleister Crowley, ele chama esse, esse neném que nasce disso de criança da lua, ou moon child. Porque essa criança nasce diferente. É uma criança geneticamente modificada, porque esses seres mexeram no DNA e fizeram com que essa pessoa tivesse uma capacidade espiritual maior de ter contato com o sobrenatural, então eles fabricariam um exército de paranormais geneticamente modificados para trabalhar por um propósito de dominar o mundo, entendeu? e é nessa teoria que surgem as lendas dos semideuses de Hércules é, até o Aquiles mesmo né? eles eram considerados filhos dos deuses porque você sabe que esses deuses da Grécia eles eram pô, os caras caçador né os caras desciam aqui na terra e pegavam geral, né? Zeus então engravidou metade da Grécia, né? Era tudo nesse tipo de, de lógica. E a ideia era que esses esses caras fabricados assim eram os reis que comandavam o povo. Você vê, o rei Mino, da ilha de Creta, ele era um filho de Zeus, né? Com a Europa. Pra você que não sabe de onde veio a, o nome Europa, vem daí, né? Europa o continente era uma personagem da mitologia grega que era uma mulher bonitona que Zeus pegou, falou essa é minha, pescou ali, levou para a ilha deserta ilha de Creta e engravidou ela ali e deu origem ao rei Minos que era um semideus. Então segundo a história da Grécia todos os, os reis da antiguidade eram semideuses, foram caras fabricados nesse esquema, entendeu? Então é muito curioso quando você olha isso. Dizem que esses caras também tinham uma estatura diferenciada, os caras eram gigantes, né? Mais fortes tal. É muito interessante quando você descobre, dentro da ufologia, como é que é essa dinâmica da abdução alienígena. Isso. Não é não? Sim. Qual é a história que os caras contam, as mulheres, né? A mulher tá em casa dormindo, de repente ela acorda, vê um monte de. uns três ou quatro, dois em cada lado da cama. E aí ela começa a levitar e é levada para dentro da nave. Aí dentro da nave ela tá numa mesa assim de experimento e aí ela fala: Ó, extraíram óvulo meu. É sempre experiências nos órgãos reprodutivos. Aí eles descem a mulher de volta pra cama e ela acorda e fala: Deve ter sido um sonho, né? E aí de repente a mulher começa a ver a barriga crescendo. Falo, pô, o que, que é isso aqui? É uma gravidez psicológica, né? Sim. Parar dessa. E aí a barriga vai crescendo, mas, pô, eu sou virgem? Pô, como é que eu tô grávida? E aí, quando a barriguinha tá com tipo uma gravidez de três meses, ela tem outro sonho desse que os bichinhos aparece leva para ele tira o bebê e o bebê é meio misturado lagarto com gente e mostram para ela oh, seu filho aqui, ó. E aí leva o bebê e deixa ela. Aí você fala, pô, semelhante àquele aquele negócio de festa de fertilidade, né? <laughs> Será que agora eles estão aparecendo fingindo que é uma parada tecnológica, né? De nave? É. Então os ritos de fertilidade da, da história da Grécia É muito semelhante às abduções alienígenas Onde eles tiram o espermatozoides do cara Depois engravidam a mulher Depois tira o bebê Faz uma cesárea lá que é, Algumas dessas mulheres Fazem exame e vê que ela teve uma gravidez Que ninguém sabe onde foi o bebê Coisas estranhas pra caramba né? Então se você olha isso Numa ótica bíblica Você pergunta assim Cara Será que eles estão montando o um exército do anticristo para a guerra do, do Armagedon? a guerra final? aí sei lá, às vezes é isso, né, cara? Então aí você tem a fusão do, da Bíblia com a ufologia, né? Ou pelo menos do apocalipse com a ufologia, né? E aí eles ficam onde nessa história aí, cara? Então em outro. Esses caras híbridos aí? Os nove homens teriam todos híbridos, pô. Nessa teoria, o Trump seria um cara híbrido, toda essa galera. O Elon Musk, eles não nasceram de forma normal, não, foram inseminados vieram com habilidades excepcionais, entendeu? Seria essa a teoria. Eles são os filhos da Lua. Enviados de? É, são os representantes, representantes dos cara, Representantes, é. Os apóstolos dos caras, né? O, o Eric, o que que o... Ainda bem Júlio... que eu falei que é piração, né? É, não, mas não é a primeira vez que eu escuto, tá? É. O que que o Júlio contou pra gente que o, que o, que o Trump... O... O Putin e o Elon Musk seriam rep... rep reptilianos, reptiliano. incluindo é, a rainha Elizabeth, que é da é. família real. É Sim. Beleza. E aí? Tu... Então, é isso. De onde vem essa... Conecta com isso? Conecta, porque você tem os nórdicos, que são na ufologia, tá? Nas raças de alienígena. Você tem os greys, que são os cinzentos, que é esse baixinho cabeçudo. Isso. Você tem o nórdico, que é o altão louro. E você tem os reptilianos, pô que são lagartos grandes, mas que falam e tal, são inteligentes. Um dizem que são até meio cientista, né? Um cara falou que uma vez ele viu o cara, um reptiliano desses três metros de altura com a pranchetinha, com uma roupinha de cientista fazendo anotação <laughs> no, na prancheta. <laughs> Nesse naipe. Isso quer dizer então que os cientistas que estão aí negando essa existência pode ser então uma contra inteligência. Ah, pode ser também, pode ser uma desinformação, né? Tipo, o Sérgio Sacani é um representante aí pra lutar contra, né? É. Eu não Quem sei, foi que falou isso aqui numa brincadeira dessa? Deu cara, uma zoada do né? cientista. Acho que vocês até usaram na thumb, cara. O Sacani, não teve isso aqui no canal? Que ele era infiltrado aí da... é, do reptiliano. Ele vai contra ele tudo, Fala tudo, contra, tudo mas que na que verdade tá é a favor, né? É. Não, eu tô falando como piração. Sim, aí, a gente cara. usou na Thumb, mas o convidado ele não disse exatamente isso, mas ele disse que algumas pessoas fazem isso. Aí a gente é. botou a foto do Sakane, como o cara... se ele fosse um desses cientistas ah, que fazem isso. Cientistas ah, assim. é alienígenas. Sacanagem o Não, é. casava como... ali, né? Ele citou cientistas que. É uma referência. <laughs> é, né? é, uma referência. é. é. Então, Agora, fala aí, fala aí. Pode falar, irmão. É, de tudo isso, professor, é, tem todo um caminho, a gente chegou a. Começar a falar disso com Boa Ventura, mas ficou para um outro momento. Hum. Como é que tudo isso se relaciona com aquela ideia dos deuses astronautas? Sim. Porque tem todo o manuscrito do Mar Morto e uma série de outras Sim. coisas que elas é, tangenciam a Bíblia, mas em vários momentos eles se encontram. É. É, como é que você vê esse, esse paralelo ou até mesmo essa fusão de conhecimento de um lado juntamente com a Bíblia? Então, a teoria dos os de deus astronautas do Erich von Däniken, né, que é o suíço, ele, ele diz o seguinte, né, mistura, eu vou misturar um pouco a teoria dele com a teoria do Zacharias City que é dos Anunnaki lá, é, do, é, dos sumérios. Né? A ideia é que esse um planeta chamado Nibiru, né, Nibiru o planeta X, passou perto da Terra e os caras vieram para a Terra e quiseram explorar os recursos naturais da Terra, esses alienígenas, né? Que são os Anunnaki. Aí esses alienígenas pegaram os, os macacos que tinham aqui, mexeram no DNA dos macacos, transformaram eles em humanos e falaram, ó, oh, vocês vão ser nossos escravos. A gente quer ouro, então vocês vão ter que pegar o ouro pra gente. E aí botaram os seres humanos para trabalhar lá, procurando ouro. Nessa teoria... Quem fez o macaco virar ser humano não foi a teoria a evolução das espécies, foi uma engenharia genética desses Anunnaki. E eles teriam sido, então, os verdadeiros criadores dos seres humanos. Essa é uma teoria que aparece também no filme Prometeus, lá da, da linha do, do Alien, né? o oitavo passageiro, do leader Scott. Então, eles é, fizeram isso muitos anos atrás, e eles estariam voltando para fazer isso novamente para fazer os seres humanos passarem para mais uma nova fase evolutiva. Tem gente que diz que quando a Bíblia fala, Deus fala assim, é, passamos o homem a nossa mais semelhança, pegou o pó da terra e tal, seria os anunnakis criando, né, os homens. Eu já acho que não é exatamente isso, né? Mas é, eu tenho uma, é, eu tenho não, existe uma teoria que eu acho ainda mais interessante do que a do Eric Von Däniken ou do Zachary City, que é de um inglês malucasso chamado Chris Thomas. Chris Thomas diz que nos anos 1770 chegaram aqui no planeta Terra uma raça alienígena chamada Vilon, que é V-E-L-O-N, -E escreve Vilon, mas em inglês fala Vilon. E aí eles chegaram aqui e pensaram, cara, a gente quer dominar o planeta Terra. O que, que a gente vai fazer? A gente vai mexer no registro arqueológico de um jeito que eles achem que fomos nós que criamos eles. Então, nessa teoria do Chris Thomas, os Anunnaki não criaram os homens. Eles inventaram uma lorota que eles criaram para tentar fazer os homens adorá-los como, como deuses, né? E já acho mais mais conspiratória, mais interessante, mais assim um roteiro mais mais é, mais curioso. É conspiração dentro uma, da conspiração. Dentro, uma conspiração dentro da conspiração. Aí o que, que eles fizeram? Eles perceberam que, mesmo eles tendo adulterado o registro fóssil histórico e criado aquelas tábuas de argila com esses escritos, né? Do... Então, os cuneiformes, né? É, os cuneiformes, exatamente. Né? As tábuas de argila lá da escrita suméria, que teria sido a primeira escrita, que vai falar de Marduk, vai falar desses deuses, né? Que criaram a humanidade. Ele diz que eles perceberam que eles adulteraram o registro fóssil, mas, segundo essa teoria, Existe um outro registro que fica no mundo espiritual, que seria uma biblioteca do universo, que é o registro acástico. Então eles perceberam o seguinte: cara, a gente adulterou o registro fóssil e arqueológico, mas a gente não conseguiu adulterar o registro acástico. Se alguém conseguir espiritualmente acessar esse registro, essa biblioteca espiritual, vai ver que a gente inventou uma mentira. Então o próximo plano deles seria a adulterar o registro acástico. Só que, segundo o Chris Thomas, e aí, isso dá um filme misturado: Indiana é, Jones em busca da arca perdida com o curupira e a mula sem cabeça. É, o que ele vai dizer é que o, a única maneira de você editar o registro acasco seria us, utilizando a arca da aliança da Bíblia, que tem na Bíblia. E aí, foi por isso que Deus sumiu com a arca da aliança, para esses seres não usarem a arca da aliança para adulterar o registro acasco. O então registro... eu acho a, a Cásco, eu acho mais maneiro do que a história dos Anunac. O do... dia que Renato 38 ouvir falar do registro acástico e perceber que a mesma definição da blockchain é Exato, É isso aí. Rapaz, é isso, é isso. a gente tem é, que promover isso é aqui. Se o registro acástico é uma história real, o, blockchain, o hash do blockchain vem dali. Que é, é, é praticamente inadulterável. E com relação a. a... Partindo agora para questões de grandes construções. Ah, isso é, é legal também. É, não só com relação às pirâmides, mas também sobre Sim. elas. É, eu acho que o fato mais curioso, passando por essas teorias de deuses e astronautas e Sim. até outras, é o fato de existirem essas pirâmides e vários outros é, monumentos antigos Sim. que foram criados em locais nos quais essas pessoas não tinham comunicações, mas elas faziam as mesmas coisas. Exato. E o que você pensa sobre isso? É, então... É... parece que eles aprenderam a fazer essas coisas com alguém, né? Porque como é que o cara vai cortar uma um pedaço de pedra do tamanho de um ônibus, maluco? E transportar esse pedaço de pedra morro acima? A gente não consegue fazer isso hoje. Sim. com os guindastes de hoje. Então esses caras no mundo antigo, eles tinham algum conhecimento, alguma tecnologia que se perdeu aí. E para quem acha assim, né, você vê pirâmide, não é um bloco tão grande, né? Existe um templo no Líbano chamado Templo de Baalbek. Baal é B-A-A-L-B-E-K, Baalbek. Se você olha o tamanho das pedras, é literalmente do tamanho de um ônibus ou maior que um ônibus e carregadas para cima da montanha. Pô. Como é que como é que você consegue cortar naquela época, você está falando aí 3 mil anos antes de Cristo, cortar um bloco desse e transportar? Os guindastes de hoje não conseguem fazer isso. Hoje. Então, algo na história foi perdido. O quê? Não sei exatamente. Talvez fossem gigantes que... Tá... Uns dizem que o cara era gigante e ele carregava. Outros falam que eles tinham uma tecnologia de antigravidade. Porra. Então, assim... Tem gente que tenta G botar... Um gigante com a capacidade maior que o guindaste, né? Pô, tipo um gigante... Que não, que gigante tem é um isso? gigante de 100 metros de altura, né? Parada é. do tamanho da montanha, né? É. Então, assim, é um negócio desafia o entendimento humano até hoje, né? Tem gente que tenta botar umas ripas de madeira para rodar a, a, o bloco de pedra por cima, mas o bloco do tamanho do baalbek não tem condição nenhuma. Os caras vêm aqueles moais, né, da ilha de Páscoa, que são gigantes também, né? Fala, como é que os caras fizeram e levaram aquilo? É, aí você vê só a cabeça do, da estátua, né, do moai. Tem uns ali que para baixo tem não sei quantos metros, né? Tá só a cabeça para fora. cara, como é que transportaram um negócio desse? Então, tem várias teorias. Tem as teorias dos gigantes, tem a teoria que eles tinham equipamentos aí de antigravidade, né? que eles conseguiam vencer a gravidade. E você tem isso na, na Ucrânia: tem pirâmides gigantes, na Índia tem, no fundo do Mar do Caribe tem, onde perto ali do, do é, Triângulo das Bermudas. Né? Isso é fácil para a galera que está assistindo: você botar assim, é, cidade submarina descoberta no Caribe. Você vai ver a matéria da History Channel pirâmide lá no fundo do mar, pô, como é que os caras ou, ou, ou os caras tinham um equipamento de mergulho de alto nível ou aquilo ali tava em cima do mar e desceu, né? Alguns dizem que ali seria o que eles chamam no mundo antigo de Atlântida, né? Que era uma sociedade muito desenvolvida, só que ela afundou, né? Então, onde hoje é o mar Atlântico, seria onde era a civilização de Atlântida que desceu. Por isso que o mar Atlântico tem esse nome, né? Por causa de Atlântida, né? então assim tem, tem um pesquisador é interessante o trabalho dele chamado Graham Hancock esse cara eu não me lembro do documentário dele que tem na Netflix mas vale a pena olhar tá Graham Hancock Hancock com H ele, ele entra nisso nessa história perdida como é que esses caras tinham essa tecnologia e tinham no Japão na China na Ucrânia na, na Alemanha na América do Norte América do Sul América Central Você fala, Pô, esses caras foram para a mesma escolinha, né? Ou então tiveram o mesmo professor. Alguém ensinou esses caras a fazer essa parada. E até hoje a gente não sabe exatamente como é que eles fizeram. Não tem explicação. Uma das teorias é que a gente vai entrar numa outra piração gigante anjos caídos vieram para a Terra e eles ensinaram o homem como liberar a outra galera que estava presa ainda. Para isso eles precisaram, precisavam criar estruturas arquitetônicas e geométricas que abrissem portais com o mundo espiritual. Aí entra a questão da aqui na no México, né, os incas e os mais, Sim. eles tinham não era uma pirâmide, né, mais uma vez é um trapezoide. que os sacrifícios humanos aconteciam lá no topo, né, que eles achavam que fazendo sacrifício humano eles estavam abrindo uma comunicação, uma fenda entre o nosso mundo com o mundo espiritual e puxavam essas entidades que estavam presas e outras dimensões para cá, né. Talvez era o que eles acreditavam, não sei se é verdade, mas é uma das explicações. Essas entidades teriam ensinado os seres humanos a fazer isso. Né? É curioso você ver na Bíblia falando que o, o pessoal que virou do mal, tipo Caim, os descendentes de Caim, eles foram os caras que criaram as primeiras armas, as primeiras cidades. É... Em outros livros, fala que ensinaram as mulheres a criar cosmético também, que foi um problema também, né? Que as mulheres ficaram irresistíveis, né? Os caras, poxa. Eu, eu te conhecia da, lá do boteco, você tava meio estranho, mas hoje aqui com essa maquiagem tu, tu me ganhou, hein? Aí fez a galera cair no, no pecado, né? Então, tem uma teoria que diz que foram os anjos caídos que ensinaram isso, outros vão dizer que foram os alienígenas e tal. Mas eu acho que o que ninguém nega é que realmente é um mistério, né, cara? Algum conhecimento que tinha nessa época se perdeu, porque ou então esses conhecimentos continuam preservados dentro de sociedades secretas muito fechadas. Eu tava aguardando é para te perguntar é isso. isso. É se isso. perdeu é. ou foi preservado? Ficou né? ali reservado isso. a uma elite. É. Porque em tese, esse conhecimento permite você ter riqueza quase infinita, você Conquistar qualquer mulher, você convencer qualquer pessoa de qualquer coisa que você quiser. Então, é um conhecimento muito poderoso que essa elite tem medo, né? É a mesma coisa que você pegar, pô, um chimpanzé e entregar um AR-15 um na mão dele. Pô, vai, vai dar problema. Carregado de, e destravado. Tá, toma aí. Pô, vai ser uma confusão aquilo ali, né? Uma bazuca na mão do chimpanzé. Então, eles não querem que liberar isso pra galera, né? Porque eu acho que vai dar zebra. Ao mesmo tempo, eles acham que o mundo vai entrar em caos... todo mundo tiver esse poder... Ou eles acham que... Eles podem perder a position, né? Sim, Eu então, não sei... É muita cara. viagem, né? Dá, dá pra fazer vários filmes em cima disso... Eu gosto desses assuntos... Que eu fico imaginando os filmes maneiros, né? Feito. Dá pra pagar um dinheiro com o filme, né? Aí, você citou vários filmes, né? É, alguém, alguém, alguém pensou em uma Alguém teve né? a ideia, é... Né? Tem um cara chamado Jordan Maxwell... Que ele conta essas histórias... Como se fosse tudo verdade das pirâmides que foram os alienígenas e aí um dia o... chamaram ele para uma reunião lá na Disney e ele chegou lá tava o Steven Spielberg e o George Lucas falam pô a gente acompanha teu trabalho a gente usa tuas ideias aí nos filmes pô Conta mais aí que é... meio que contrataram ele para inventar umas histórias né consultor isso é que eu acho maneiro pô eu Sim. gosto até de conversar eu... quando eu estudava ali na UFRJ na Praia Vermelha do lado do Pinel né e às vezes uma galera do Pinel assistia aula com a gente aí pô é altos papo <laughs> me amarrava pô, altas ideias para filme e tal gostava muito imaginava alto o roteiro então, a, a tua base acadêmica surgiu aí do Pinel. O pinel ali, até hoje, é do lado do Pinel, pô. <laughs> e, Pimel, aí, pinel. e aí, quando tu fala dessa piração assim... É, eu já tenho histórico, né, mano? Tá explicado, Tá aí, né? pô, tá aí. E, irmão, eu, dali, eu, eu, pô. eu só não perdi a piada, cara, pra poder rir contigo aqui. Lógico. Mas, cara, pra mim faz tudo sentido, cara. Não tem nada que você tá falando aí que eu, que eu, que eu esteja pensando assim, porra, é uma piração doida. É, eu acho aí, bom Aí alguém saber, que tá no né? chat vai falar assim, porra, o Globo gosta de... De, de deixar bota o convidado a tarde, aí o convidado é, vai soltando. É, né? se solta. Não, mas de fato, cara, eu acho que. Mas eu faço isso também com essa galera, né? Eu tenho vários amigos que é xarope total. Aí eu vou, boto corda, vou te dar um exemplo. Desde a época do pneu, né? Desde, desde antes, pô. <laughs> o, o cara chegou pra mim e falou assim: Pô, cara, sabe como é que eu. Sabe qual é o meu problema? Falei, qual? Aí, pô, eu nasci no ano errado, cara. Porque eu lembro do dia que eu nasci. Aí quando eu nasci, eu lembro, minha mãe me pegou e falou, ah, que lindo e tal. Aí eu pensei, cara, nasci 20 anos antes, eu tinha que ter nascido 20 anos depois. Por isso que ninguém me entende, que a minha mente é para frente. Aí, em vez de eu chegar e falar, meu irmão, você tá, você tá fazendo acompanhamento médico, eu vou dando corda, pô. Que ele vai falando, eu vou imaginando os filmes. É. Aí eu já pego a pipoca e falo, manda a brasa aí, vou, vou. Então, isso que você, isso que os caras estão falando, você tá fazendo comigo, eu sempre, eu sempre fiz. Eu dou corda, eu me amarro, cara. Não, e aqui é. também, você tá citando as teorias e o nome das pessoas é, que legal. Falaram as teorias. É. Eu não tô falando que foi eu que inventei. Não, é, independente do, do que pode ou não ser verdade nisso, é um conhecimento sobre pessoas. É um conhecimento, é. É, um conhecimento é um estudo curioso. Não, assim. vocês escreveram um livros sobre isso, é o então pessoal pode acompanhar isso nessa live, né? É. Lógico. Quer, não. quer ver uma parada você que tá resumindo, tá uma... resumindo é, pô, que os cara anos e entendendo. anos de, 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 de estudo, de estudo, de estudo é. com uma facilidade absurda. Cara. Quer ver uma postura que eu acho legal? Acho que a maioria da galera já deve ter ouvido falar naquela série Stranger Things. Essa série, muitos dizem, foi inspirada em fatos reais. Inclusive o nome original da série e você acha a Bíblia da série, né? Para quem nunca ouviu falar nisso, muitas vezes quando um, um roteirista apresenta para um estúdio um projeto de uma série, ele apresenta a Bíblia da série. Então, se você botar no, no Google Stranger Things Bible, você vai achar esse documento em PDF e você vai descobrir que o nome da série não era Stranger Things, era Montauk, em referência ao projeto Montauk, que é uma teoria da conspiração, né? Esse projeto Montauk, os caras teriam criado uma maneira de pegar paranormais, encaixar a, a, a cabeça do cara com uma antena e fazer o cara conseguir espionar os russos do lado dos Estados Unidos. Então é mais ou menos o que a Eleven, que é a personagem do Stranger Things, faz, né? Ela entra num numa dimensão espiritual e espiona os russos, só que enquanto ela tá espionando o um general russo, de repente ela, nesse plano espiritual, ela encontra com um monstro que é o Demogorgon, né? Só que na história do Montauk é o Montauk Monster, né? Esse, essa história do projeto Montauk, Montauk é o nome do lugar que existe lá em Long Island, onde tinha uma base de, do departamento de energia lá, do, <laughs> junto com a aeronáutica, né? Que eles ficavam era, era o ponto mais a leste do, dos Estados Unidos que eles ficavam com antenas tentando prever se vinha alguma aeronave alemã ou submarino ali tomando conta do Oceano Atlântico. Aí dizem que dentro desse projeto tinha esse projeto de soldados paranormais e tal. O livro que conta essa história como se fosse real é de um cara chamado Peter Nichols, chamado Montauk Project, Experience in Time. É, o projeto Montauk, Experiência no Tempo. O, olha como é que o cara começa o livro. E eu achei muito maneiro. Ele começa o livro assim, ó. Neste livro, você vai ler coisas tão mirabolantes que eu não tenho condição de te exigir acreditar. <laughs> Portanto, se você quiser ler como ficção, fica à vontade. Eu achei maneiraço, cara. Falei, claro, vou ler como ficção, pô. É. Não é não? É uma é. história maneira, igual você lê um livro aí de ficção claro. e tal, de ficção científica, né? Falei, pô, honestidade do cara, né? É. O cara falou, meu irmão, minha história é tão louca que eu sei que você não vai acreditar. Então eu lê como ficção, pô, fica à vontade. Não, não vou ficar chateado, é ler aí, pô. É. E aí, aí eu já tava com vontade de ler, aí que eu falei, agora que eu vou ler mesmo. <laughs> Porque o cara teve honestidade intelectual de reconhecer que é muita piração, Sim. pô. Entendeu? E aí, o que você fa... tá fazendo aqui, Não Tô fazendo é. aqui, Como eu é tô piração? falando, cara, piração, não tô falando, eu... existe, né, tal. Agora, a parte de Deus, se você orar e buscar, você vai ter contato, cara. Eu, eu, desde criança, tenho contato com o mundo espiritual. Então, mesmo eu tendo mestrado, doutorado em linguística e tal, sendo professor acadêmico, não adianta, meu irmão, eu tenho experiência com o mundo espiritual, pô. Eu, desde criança, eu vejo, eu vejo todo dia na, na igreja. E é uma coisa mais legal que existe, pô. Eu incentivo todo mundo a buscar isso. Eu busco com Jesus. Eu não sei onde você busca. Tem muita gente que tá assistindo e conhece o mundo espiritual através de outras referências, outras matrizes, né? Mas a parte mais legal da vida para mim é você ter contato com o mundo espiritual. Você fala, pô, Daniel, dá um exemplo. Vou te dar um exemplo claro. Aí já é piração minha, tá? Você pode falar que é loucura, mas é real para mim. É. Vamos, vamos ent... Aí você, eu vou usar uma teoria filosófica que é a fenomenologia. É, são fenômenos são reais para mim. Pode não ser para você, mas ainda que seja um delírio é um delírio real para mim. Beleza? tá é. Mas eu creio que seja real. É... Eu eu tava em casa, por exemplo, um dia. Eu morando em São Paulo, eu fui visitar o Rio de Janeiro. Vim aqui em Niterói visitar, né? Aí na hora que eu fui dormir, cara, eu vi uma imagem de um cavalo, mas uma, uma coisa diabólica, assim, do mal mesmo. E veio, assim, a imagem do cavalo. Falei, caraca, o que, que é isso? Eu não tava pensando em cavalo nem nada e eu tava felizaço. Feliz, pô, vou dormir, amanhã vou encontrar a família e tal. E isso você... Tinha vindo de São Paulo o Niterói. Aqui. Tá. É, eu já tava morando em São Paulo, mas tinha vindo tá aqui passar um tempo aí, enquanto ia. No dia seguinte tinha um almoço de família. E você tava feliz aí, mas era muito feliz. Felizão, não tinha nada a ver, eu não tava pensando coisa ruim, tava tá. felizão. Aí fechei o olho e vi um cavalo monstruoso assim. Falei, pô, o que que é isso? Aí foi a primeira vez que eu fiz essa pergunta pra Deus. Eu falei, Deus, qual que é o nome desse ser aí? Aí ele, a, a, a resposta veio na minha mente: Adramalek. Falei, cara, aí já ouviu falar em Amaleque, Amaleque na Bíblia? Adramalek eu falei, beleza, peguei o celular, botei a Dramalec, a mesma imagem, cara. Um cavalo com tipo uma rabo assim de pavão e a descrição fala que é um príncipe do inferno. Falei, putz, grilo. Isso, Nesse... é da, isso é das clavículas de Salomão, ne... não é? Tem, tem aí. Nesse tem momento, 5.300 3... pessoas estão pesquisando, né? Boa é, essa vai palavra, vai, vai ver no a imagem, vai ver é. é, a Entra, é. é. é, Entra no Will, é. já vai achar no Wikipedia. Todo mundo que tá ao vivo aí, que vai ver depois, vai ter essa curiosidade. Aí, cara, na hora que eu nunca tinha visto essa imagem, eu não conhecia esse nome. Deus me deu a palavra, eu pesquisei, eu vi a mesma coisa que eu tinha visto. Tá. Aí Deus me falou: é, esse ser aí vai tentar gerar confusão na família. Gera briga. Aí eu repreendo esse nome de Jesus e tal, toda briga. Aí fui dormir. Chegou no dia seguinte, eu esqueci dessa parada, no almoço lá de família, até rolou uma briga. Deus já tinha me avisado no dia anterior. E, e a, a entidade que estava provocando a briga, o ser. No meio da briga eu falei: caraca, aí, ó, é a parada lá que eu tinha visto. Mano. Então, se mover nesse sobrenatural, para mim, é a parada mais e legal. Isso é, é, seria uma revelação. Uma revelação. Tá. Uma, uma dica, né? Te dando um bisu aí. Mas aí, como que evitaria a tal briga? Se, talvez se eu tivesse lembrado. E orado, eu teria, teria conseguido falar, não, não, pera peraí, já. Quando eu, quando eu vi a coisa esquentando, eu já ia. Eu fui eu me perdi no, no calor do momento ali, eu esqueci da parada. Então, isso, isso, o efeito que teve não foi impedir a briga, mas foi aumentar a minha fé. Porque com a minha fé deu anabolizada. Sim. Falei, pô, meu Deus, já avisou a parada antes, né? Agora vou dar um outro exemplo. Tô num evento lá em São Paulo, na igreja lá, 5 mil jovens. Evento chamado Avalanche, que a gente faz todo ano. Aí uma menina veio falar comigo no meio da multidão e falou: Daniel, você é jornalista, né? Falei, sou. Ela, pô, eu quero estudar jornalismo, mas ora por mim aí, para me abençoar no estudo. Falei, claro. Na hora que eu encostei a mão na menina, Deus falou: não é jornalismo, é medicina que ela precisa fazer e pediatria. Mas antes disso ela precisa resolver a situação com a mãe, que ela é brigada com a mãe. Sem resolver isso a vida dela profissional não vai para frente. Tudo isso na minha mente. Aí eu falei para ela, olha só, não é para você fazer jornalismo não, é medicina. Aí ela, pô, sempre sonhei em ser médica. Falei e não é só medicina, não, é pediatria. Ela exatamente o que eu queria fazer. Nunca vi menino, menina, não sei, até hoje eu não sei o nome dela. Mas só vai pra frente sua vida antes disso. Você tem que se resolver com tua mãe. E ela começou a chorar e falou: Cara, eu não tem contato com minha mãe, sou obrigado com minha mãe. Caraca, irmão. Aí eu falei: Cara, não é muito melhor do que eu dar uma dica pra. Ela. Não, o jornalismo é muito legal, que você pode trabalhar nisso, trabalhar naquilo. Mas aí você não tinha outra opção. É. Você não. E a mensagem divina. ela Se ela falasse, pô, me dá uma orientação sobre a jornalismo, a profissão de jornalismo, eu tu era, era a era, pessoa certa. Mas ela fazer. falou: Não olha por mim. Eu orei e vi um troço que tinha nada a ver entendeu? Isso que é por isso que tem coisa que eu vejo em filme que eu já vi no mundo espiritual que eu sei que é real a parada porque eu sei que o cara viu também não sei se viu pelo lado do bem ou do mal ou de Deus ou do, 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 do dos inimigos lá mas tem muita parada que você vê em filme que é real mano eu sei que é real real do real eu digo do mundo espiritual né tá aí cara assim bom aí é a charopagem total acreditamos também. no mundo espiritual sim Tô contigo nessa é. mas tem um, o cara que... Descrente, né? O cara é, que... sim. Acha palhaçado isso aí. E vai ter gente que vai acreditar no nessas questões que a gente estava falando agora, vida extraterrestre é. e tal, tudo, e, e não acredita no espiritual. Sim. De que forma que tu pode estar sendo também usado, né? Sim. para responder a pergunta das pessoas que não acreditam no espiritual. Não, isso aí nada mais é do que você sendo conduzido por um objetivo... Do universo, do universo, da energia do universo. Eu acho que é uma diferença de nomenclatura também, né? Pô, Deus é energia também, né? É, se você olha a primeira lei da termodinâmica, você vai ver que a energia não pode ser criada nem destruída, a energia todo do universo é uma única sola, não aumenta nem diminui. para mim, isso é Deus, pô. A física tá falando de Deus sem saber, eu acho. E essa é a primeira lei da termodinâmica. Termodinâmica é o, como é que a energia se movimenta, né? É o calor, né? E a segunda lei da termodinâmica ainda tem um princípio que é a entropia, que é todo o sistema caminha de nível organizado para nível cada vez mais desorganizado. Aí você pensa, cara, é a desordem do, do mundo com a queda do homem, né? Foi destruindo o mundo todo, o mundo se desorganizando, virando caos, entendeu? Então, assim, para mim é uma diferença de terminologia. O cara tá falando assim, não, Deus para mim é energia. Eu falo, para mim também. O outro fala, não, eu só acredito na física. Eu falo, ah, é... É, o que eu tô falando é a primeira lei da termodinâmica, pô. Você não acredita em física? Então, interprete o que eu tô falando, Deus é todo poderoso, interprete como a primeira lei da termodinâmica. É a mesma coisa, pô. Entendeu? Eu vou adaptando conforme o quadro de referência do cara. Sim. Às vezes você tá falando a mesma coisa com... É tipo suvaca e axila. <risos> <risos> Refere a mesma coisa, mano. Professor, Pode falar, a, sua, a sua, sua fala me lembrou de um gancho passado quando você tava falando sobre parapsicologia. É, e eu lembro de ter visto alguns casos, né, ou relatos, né, a gente não sabe se ah, verdadeiros ou não, sim. de é, países, tanto na época da Guerra Fria, né, em que trabalhariam, em teoria, com parapsicólogos psicólogos, ah, ou pessoas isso que né, é legal pra... com isso, é, e até mesmo antes da Guerra Fria, na própria guerra, primeira e segunda Guerra claro. Mundial. É... Você tem alguma coisa que você Consegue acrescentar? Eu posso ficar três anos falando sobre isso. Pô, fica à vontade. Três anos. Três anos eu não te prometo, não, mas três horas com certeza. É, três anos eu consigo. É... Deixa eu lembrar como é que isso começa. Tem um oficial do Exército Americano já aposentado, deve estar com uns 74 anos, a idade do meu pai mais ou menos. Chamado Joseph McMonagall. Vou dar o nome dos caras do projeto, da pessoa, da base, vou dar o nome de tudo. Esse cara foi o agente 001 do projeto Stargate. Foi um projeto que foi conduzido pelo exército americano, se eu não estou enganado, no Fort Bragg. Ou Fort Meade. Fort Meade. E o projeto era o seguinte: os, os americanos eles. Eles perceberam que os russos estavam usando paranormais para fazer espionagem. eles falam, pô, isso é palhaçada, né? Isso não <laughs> Até o dia que alguns códigos de lançamento de ogiva nuclear caíram na mão dos russos. Aí eles falam, pô, o general traidor da pátria é. passou, né? É. E esses caras são sempre espionados, né? Todas as comunicações telefônicas e tudo, o cara é espionado. E eles viram lá nos registros que o cara não tinha conversado com ninguém, mesmo. Aí os caras concluíram o seguinte. Um malucaço falou, ó... Sabe qual é o negócio? Quando o general dorme, o russo faz projeção astral, entra no sonho dele e pega as informações todas. Ó, o canal, Aí, porra, né? Calma aí. aí você tá vendo o filme o, A Origem, né? Que é Inception. E tá usando mais algumas coisas Pô, também. E, junto. Mas isso é anos 60, tá? É. Eu tô dando o nome do cara, Joseph McMonagall. Eu não me lembro exatamente a patente dele porque esse cara eu não sei se ele era um, se ele chegou a ser oficial ou era só chegou a sargento porque ele tem um ele tem uma credencial diferente que só tem lá nos Estados Unidos que eu não me lembro mas se eles pesquisarem na internet vocês vão achar esse cara é, então os Estados Unidos começaram a falar cara a gente vai ter que desenvolver essa parada aí e aí eles começaram a descobrir que tinha alguns, algumas pessoas tinham essa abertura espiritual. E aí o Joseph McMoneagle, ele começou a desenvolver um negócio chamado Remote Viewing, visão remota, que o cara chega para ele assim e fala, ó, é uma parada muito louca, porque eles fazem sistema duplo cego, igual, o que é duplo cego? O cara tá pesquisando um medicamento, Aí, pra ter um, um, uma um quadro de referência, ele tem que ter o medicamento original e o falso, né? O placebo. Uhum. Então, alguém entrega pro médico um comprimido e o médico não sabe se aquele comprimido é o falso ou é o verdadeiro. E ele entrega pro paciente e o paciente também não sabe. Então, os dois estão no escuro. Tem que saber. para não influenciar. Porque às vezes o cara toma um medicamento que é só de açúcar e melhora. Então isso acontece muito, né? Por isso que eles têm que ter o placebo e o duplo cego. É. O esquema deles é assim, cara. O cara, chega, o cara chegava pra ele, ele desenvolveu essa técnica. Tô dando o nome do cara. Eu só não lembro a patente dele, não sei se ele chegou a virar ó, tenente, major, não sei. Ele tem uma patente de FENETIF, não sei o quê. O cara chegava pra ele e entregava um bilhete pra ele. Ele falava que era a resposta. Aí, o bilhete fechado, dentro do envelope. Ele pegava uma folha de papel e escrevia 49. Dentro do bilhete estava quanto que é 7 x 7. Entendeu? Ele Sim. não podia nem ler o bilhete. Era nesse, é nesse nível a parada. É uma parada insana. É louco. E aí, é, ele participou de um projeto chamado Projeto Stargate. Do Exército Americano. Foi comandado durante muitos anos por um general chamado General... É, General Três Estrelas, né? Acho que é Major General lá. Lá nos Estados Unidos Major General, né? É, Joseph... É, Albert Stubblebiner. Era o nome... Esse cara chegou a ser o chefe da inteligência do Exército Americano durante muitos anos. E ele tinha um orçamento grande para desenvolver isso aí. O... Os caras... É, eles dizem assim pro Joseph McMonagall, né? Eles falam, pô, vocês só resolviam 20% do, das missões, pô. É tipo assim, é... aquelas histórias, onde é que tá Saddam Hussein? Tá escondido. Aí o cara pegava uma folha de papel e desenhava onde é que ele tava a imagem. Uma maluquice. Então esses caras são é um negócio impressionante, né? Ele, ele já apareceu em programas de televisão fazendo isso ao vivo. O cara chegou, já, aí já é um coroa, né? Um vovozinho. Falou, ó, o nosso repórter está lá em Londres. Num determinado local. Uhum. Desenha onde ele tá. Ele desenhou certinho o prédio atrás, a ponte, não sei o que, o cara em pé. Parada absurda, assim, não faz sentido. E aí, quem não quer acreditar vai falar, é foi combinado. É, lógico, pô. É. Aí falaram para ele, pô, mas o seu pelotão lá do. Ele chamava O apelido, era soldado Jedi, né? O seu pelotão só resolvia 20% das missões, pô. Aí sai que ele falou. Peraí, peraí. Aí. Se você falar assim, você me, me quebra. <laughs> tudo que a inteligência do exército não conseguia resolver, eles mandavam pra gente. Dos, dos casos irresolvíveis, a gente resolvia 20%. Muda totalmente a estatística isso, assim, né? Isso, Você resolver 20% dos irresolvíveis? Isso. Esses caras hoje, eles se reúnem para procurar criança desaparecida mesmo. Eles sentam e começam a desenhar onde é que a criança tá, mano. Isso, isso chama visão remota e é coisa antiga do exército americano. Sensacional. É incrível. Isso tá num livro chamado Os Homens que Encaravam Cabras. Que é da... Virou um filme, Os Homens que Encaravam Cabras, só que eu não sei porquê. O filme Os Homens que Encaravam Cabra é comédia. Eles fizeram a comédia em cima de uma história real. Os ma... o... o outro, que é o... Junto com o Joseph McMonagall, que é um... um grande... É... Um grande personagem da visão remota, é o Major Ed Dames. Ed, né, Edwards, Edwards, Dames, Dames é D-A-M-E-S. Esses caras dão aula disso no mundo hoje, que eles já são, então foram para reserva, né, de dão aula. E esse projeto começa na Universidade de Stanford, num instituto chamado SRI Stanford Research Institute, com um cara chamado Hal Puthoff, que é um engenheiro e físico de alto nível. É parada de alto nível, né? coisa de, de analfabeto, não. Tô dando os nomes dos projetos, o nome das pessoas, é, é parada que é documentada, existe, os caras dão demonstrações públicas aí e aí, aí entrou uma parte mais maluca. Esses caras, o general Albert Stolbine disse que os soldados dele tinham capacidade de matar uma cabra ou só olhando para a cabra. Explodiu o coração da cabra. Por isso que o nome do livro é Os Homens que Encaravam Cabra. Os caras ficavam o dia inteiro olhando pra cabra. Era a habilidade o cara ter esse... Chegar ao ponto de ele conseguir explodir o coração da cabra só, de, só olhando. Que isso. Por isso que é Os Homens que Encaravam Cabra. Eu nunca vi eles fazendo isso. O cara que escreveu o livro, o John Ronson, que escreveu o livro Os Homens que Encaravam Cabra, ele disse que ele viu o cara fazendo isso com um camundongo. Ele ficou olhando camundongo, camundongo caiu. Não sei se era adestrado, né? Se eu ele, ele, tá, ele tá na fase do segmento aí. É, né? ele tava. Ele, é, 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 ele camundonga, tá ratazana, gambá, né? Gato, <risos> cachorro, <risos> cabra. Daqui a pouco é boi, né? Elefante. Ele é o estagiário. É, o Megazord ele é. pega já o mamute e já. Pô! <laughs> Cara, isso é muita maluquice, mas, pô, pesquisa aí, galera. Cara, é. É, é, é um negócio. O mundo é muito estranho, mano. O mundo é estranhíssimo, né? É uma parada muito doida e o outro a outra habilidade que eles tentavam desenvolver é passar pela parede porque o cara chegava e falava assim olha a parede é um conjunto de átomos e entre eles tem espaço você é um conjunto de átomos que entre eles tem espaço se concentra que você vai passar vai passar por dentro e aí os caras diziam que os top conseguiam fazer isso eu não sei que eu nunca vi né e nem sou top né? também nunca e nem fiz sou top. nunca fiz né é, igual uma vez que eu tava falando dessas é. teorias aí de que o cara faz sexo com demônio, uhum. aí o cara falou: pô, você acredita nisso? Eu falei: pô, não sei, né? Às vezes existe. Aí o cara falou: mas você já fez sexo com demônio? Aí eu falei: por que você nunca fez, não? <laughs> Ele riu pra cá. Eu tava na piscina com o cara no churrasco, uhum. o cara quase se afogou na piscina uhum. de tanto rir. Que eu não falei que eu fiz, né? Eu falei: pô, mas por que você pensa assim, que você nunca fez? Não? O cara riu pra cá, pô se engasgou. eu levo na brincadeira, né, Sim. cara? Mas assim, eu, eu gosto de pesquisar, né? Eu sou curioso. E você vai achando essas histórias. Eu tô dando o nome dos caras, cara. General Albert Stubblebine, Joseph o Major Ed Dames, Fort Meade, Projeto Stargate. Tá tudo ali, cara. Tá tudo documentado. Hoje, com a lei de acesso à informação, tem tudo, maluco. Você vai ver que são coisas mirabolantes. Sabe quem participava desse projeto? Aquele maluco que entortava a colher, o Uri Geller. Sim. A história do Uri Geller, cara... O Uri Geller tem um monte de mancada que ele deu, de coisa que ele errou. Mas o Uri Geller, a história, o que a história dele diz, a biografia dele, ele é israelense, né? Ele era do exército israelense. O pessoal disse que no, no quartel, cara, passava assim os tanques, os blindados, e ele encostava no blindado e ele desligava. Chegava aí, pessoal, se liga só. Parava, o tanque parava. Ele acendia a luz, só olhando a luz. E aí, o que aconteceu? Ele previu um atentado terrorista que aconteceu na, nas Olimpíadas de Munique. Que os caras sequestraram a, o time de Israel e mataram os um judeus lá, né? E aí ele previu e ele alertou o governo de Israel. Eles não acreditavam. Ah, isso é viagem, esse cara é maluco. E aí aconteceu e ele chegou pro exército de Israel e falou, Ó, Eu nunca mais trabalho para vocês. Porque vocês não acreditaram em mim e as pessoas morreram. Aí ele foi trabalhar pra CIA. E trabalhava como espião paranormal da CIA. O livro, Os Homens de Caram Carro, começa o... O John Ronson entrevistando o Uri Geller, mano. Então, assim, é um negócio. Muito maluco. E aí você percebe, cara, que. Segundo alguns, a magia. Ela foi a primeira arma de guerra, né? Porque imagina, se, se for real. É. O cara conseguir a alma dele sair do corpo e ele entrar numa sala sem ninguém ver e ver uma conversa. Lógico. É o sonho da espionagem. É. Cara. E eles dizem que eles conseguem fazer isso, né? Então. É. Muitas dessas coisas que a gente vê em filme de X-Men, Dr. Xavier, né, lendo a meio dos outros, essas paradas parece que não é tão deslocado da realidade, não. Agora, voltando. voltando um pouco nessa questão é, ali da Segunda Guerra, é, tem essa questão da parapsicologia, mas parece que tem a questão de ordens mesmo na época do nazismo. Né, a sociedade Tule que sim. citam que o Hitler fazia parte, tudo mais e até você chegou a citar a Arca da Aliança, sim. né, para questão o Hitler do jeito Correu de... atrás, né, você é, é, é. sabe no que deu isso, o, o que relatam ter dado isso. Isso aí tem um livro legal que é um livro sério, que é o as relíquias sagradas de Hitler. Não é um livro de misticismo, é um livro de história. O autor acho que é Sean Kirkpatrick, um negócio assim. O cara diz que o, o Hitler, influenciado por uma talvez uma doutrina da teosofia da Helena Blavatsky, ele tinha uma ideia de que se ele tivesse acesso a relíquias poderosas, ele seria invencível e ele conseguiria fazer um, o terceiro Reich lá de mil anos, né? Então uma das primeiras coisas que ele fez quando ele invadiu a Áustria foi ir lá no, no museu e pegar a lança de Longino que teria perfurado Jesus, né? E ele tava procurando a Arca da Aliança também. Nesse momento, o cara percebe que o Indiana Jones e a Arca Perdida é baseado em fatos reais, né? <risos> <risos> e eu fiquei impressionado, porque eu sempre vi esses filmes de, desde moleque. Falei, cara, o Steven Spielberg não inventou isso, não. O Hitler tava procurando isso, cara. Então, ele, influenciado pela Sociedade Thule, pela ideia do Vril, né? Ele tinha essa concepção mística de que se ele tivesse essas relíquias, ele teria esse poder invencível. E a relíquia das relíquias é a Arca da Aliança, né? Mas essa parece que ele não conseguiu encontrar, né? Graças a Deus, né? Porque senão acho que ele tinha virado invencível, né? Então, é, acho que não deu não deu certo, não. Tem dois personagens, um americano e um alemão, que inspiraram o Indiana Jones, né? De cabeça eu não me lembro o nome, mas nesse livro cita as relíquias sagradas de Hitler. Interessantíssimo, cara. Faz você entender por que, que ele tinha essa essa perseguição aos judeus, né? E tinha um negócio místico também que ele acreditava que para a humanidade passar para a próxima fase evolutiva tinha que retirar da Terra os os povos pré-diluvianos, porque é, é, dentro de algumas linhas místicas o dilúvio tinha que ter eliminado todo mundo. Mas aí sobrou oito pessoas na arca, né? Uhum. Então ele achava que os descendentes dessa galera tinha que ser retirados. Né? Dizem né, que esse teria sido um dos motivos. Um outro motivo é porque eles tinham dinheiro, tinham poder, ele tentou expropriar o poder dos caras e tal. Mas é, essa leitura te, te dá uma outra interpretação da Segunda Guerra Mundial. Perfeito. É, e nesse caso, quando você citou agora o dilúvio, é, eu lembrei que a gente né, não fechou algumas coisas lá do começo. É... Quando a gente estava falando sobre né, o fim da humanidade né, e essas questões é, de profecias, etc. E quando a gente fala né, puxando um assunto que eu sei que você tem domínio hum. das profecias bíblicas e profecias externas como de nós tradamos, por exemplo, é, você você vê que elas têm o mesmo peso ou elas se cumprem? Quais se cumpriram? O que, que não se cumpriu? O que, que a gente tem disso? Sim. Eu acho que as profecias bíblicas elas são mais é, explícitas e claras do que as de Nostradamus, pelo que eu entendo. Parece que as de Nostradamus, assim, são mais abstratas. É, vejo uma coluna, não sei o que, a coluna caiu, o cara é 11 de setembro. Ah, vejo uma, um, um pássaro passando, não sei o que, ah, ele estava prevendo helicóptero. Ah, ver, vi, não sei. É, é um negócio que abre muita margem para interpretação. Na Bíblia eu entendo que é um negócio mais claro, né? A Bíblia fala, ó, vai ter sete anos de prosperidade, sete anos de fome. Aí acontece, é mais. Um cara chamado Ciro vai nascer daqui a 200 anos e vai libertar o povo da, da, do exílio babilônico. Pô, acontece isso. Então eu tenho esse entendimento que é mais. É mais explícito, né? Mais preciso. E mais é coisas assim mais é, importantes também mais poderosas eu entendo assim não perfeito é mais robusta a Bíblia seria mais bem mais robusto é até porque mais, né mais pontual mais específico mais claro menos aberto a ah poxa eu vi uma sombra que nos ah essa sombra é a fumaça lá da torre Gê. Eu acho que é mais mais claro fala o nome das pessoas né é e, e essas profecias né também das que falam de fim de mundo né é, a gente tem, por exemplo, o dilúvio, onde de fato né, não sobrou quase ninguém, né? foram oito pessoas. É verdade. Hoje em dia, você diria que um apocalipse ou algo nesse sentido é, teria coisas como o um mundo de pandemia, o um mundo de terremotos, o um mundo de. enfim, desses efeitos naturais que a gente vê hoje, ou Sim. naturais, entre aspas. É, seria mais próximo disso do que de um dilúvio? É porque a, a questão da pandemia, é, a Bíblia fala fala sobre o que que vai acontecer exatamente, Isso. né? Isso. É, nem falar na questão da Bíblia. A pandemia assim, vão dizer que foi uma coisa do homem, né, para redução de É, tem de, essa ideia populacional, é, populacional uhum. e tal. E aí que que, a, que, a, que o COVID seria só um experimento, né, que tem algo é, muito um, um pior por vir, né? Uhum tá isso aí seria o homem manipulando é né? o homem fabricando. mas acho que na pergunta dele é mais no sentido bíblico seria isso é no sentido de se isso poderia se encaixar numa descrição ainda que é, não literal seria que se, do... se o homem pode fabricar o apocalipse é isso que você quer tá perguntando também também é hoje o homem tem capacidade de fazer um apocalipse se ele quiser né só com a bomba atômica você já faz o apocalipse, você já cria um inverno nuclear, aí o, o céu se escurece, não tem mais sol. a Bíblia fala sobre tudo isso que vai acontecer, né? Será que é um inverno nuclear? Pode ser também. Então, assim, eu já pensei muito sobre isso. Na prática, não faz muita diferença se o apocalipse é uma causa natural ou se é fabricado. O negócio é se vai acontecer ou não. E Isso vai acontecer parecido com o que a Bíblia está falando. Hoje, várias coisas que acontecem no apocalipse. Epidemia, é, cometa caindo, o sol se escurecer, o homem pode fabricar isso tudo. Pô. Já tem tem uma, uma patente de um equipamento é, bélico do exército americano que é, é conseguir mudar a rota de meteoro e jogar o um meteoro na Terra. Pô. <laughs> Entendeu? Controlar o meteoro e mirar num lugar e jogar. Então, cara, se até isso os caras já estão, não sei se eles conseguem fazer, mas pensando. Ah, eu, ele pode. Às vezes a Bíblia enxergou algo que o um homem fez, pô. pode ser isso também, né? Ou o Criador já previu tudo isso, já sabia que está ia ia permitindo desembocar. que o homem faça. É isso e desembocar nisso. Porque assim, de fato, se o Apocalipse vai vir de forma natural ou provocado, para é. nós não vai mudar. Sim. É. Mas assim, para o desfecho. Da é, história. É, às vezes acontece esse apocalipse fabricado, e aí Deus desce e fala: não, parou, parou, parou. Aí você está destruindo meu jardim aqui, minha, minha hortinha. Aí eu não permito. É. é. Às vezes tem uma intervenção por causa. O que está escrito no é é, quer ver um exemplo simples? A Bíblia fala que no final dos tempos já haveria um aumento do número de terremotos, de quantidade e intensidade. Os terremotos estão aumentando, inclusive, por causa humana. Uma das maiores causas de terremoto hoje é fracking, que é o petróleo xisto betuminoso, é a exploração de lençol freático, entendeu? Então, são, pela ação humana, tá tendo mais terremoto, pô. Porque o homem tá mexendo no subsolo. Então, será que a Bíblia estava prevendo um evento natural? Ou ela já sabia que o homem ia ficar futucando ali, ia ter mais terremoto. Hoje a gente sabe que a Coreia do Norte faz teste nuclear no subsolo e gera terremoto de 5 graus, 6 graus. Às vezes é isso também, né? Eu, o que eu estou querendo dizer é que não descredencia a Bíblia, né? Não tira o, não tira o poder dela. Às vezes ela está enxergando algo, algo que o homem vai fazer. E parece que tem alguns caras malucos que querem implementar um Apocalipse de propósito, né? O Donald Trump, ele fala sobre isso. Ele fala que ele tem que mudar logo a embaixada lá para Jerusalém, porque está vindo Apocalipse aí, para ele acelerar a conclusão do final dos tempos. Fala, pô, que maluquice é essa? Você pode ver matérias na época que ele mudou a embaixada, ele falando que foi motivado por profecias espirituais. Doideira, né? Não é uma coisa que ele descarta, não? Ele fala abertamente. Tá, aí estamos falando do apocalipse, pô, como é que seria esse dia, cara? O apo... Então, o apocalipse. Como é que você visualiza isso aí? Não, então... a, a forma que ele vai vir, né? Qual vai é, ser o, isso. O, o evento, né? É. Mas... O apocalipse na Bíblia é um período de sete anos, dividido em duas partes de três anos e meio e isso o Apocalipse começa esse período de que a Bíblia chama de Grande Tribulação começa com o Anticristo ele trazendo paz a Israel assina, ajudando a assinar um acordo de paz e aí com essa assinatura do acordo de paz ele vai trazer ali uma uma tranquilidade para a região e de alguma forma que a Bíblia não explica tão claramente ele vai conseguir reconstruir o Templo de Jerusalém que hoje no, no local onde era originalmente né hoje lá tem é, o Domo da Rocha e a mesquita de Alaxa, né? De alguma maneira ele vai encaixar o templo ali e ele, e, ele vai ter três anos e meio assim de paz, de uma, um ambiente tranquilo. Depois de três anos e meio ele vai se revelar falando que não, eu sou anticristo mesmo, tudo foi para enganar vocês. Está proibido qualquer religião, só eu posso ser adorado. E aí ele vai começar a perseguir aqueles que não obedecerem, né? E ele vai começar a perseguir um grupo dos judeus que não quis seguir essa ordem. Aí tem aquela teoria dos 144 mil, né, que os testemunhos de Jeová gostam muito, que são 144 mil judeus que não acertaram a marca da besta. Então ele vai começar a perseguir esses caras. Nesse meio tempo acontecem várias coisas: Tem é, o sol se escurece, caem cometas na terra, tem epidemias, tem maremoto, tem terremoto. A Bíblia fala que é um sofrimento tão grande que se Deus não encurtasse o tempo, e acabar com toda a humanidade então tem situações ali que numa atacada só um terço da humanidade vai pro Beleléu. então são coisas assim pesadíssimas que vão acontecendo só que tem um escape né porque tem a teoria do arrebatamento em que quando o anticristo realmente começar essa fase de perseguição Deus vai levar todos aqui, Jesus vai levar todos aqueles que creem nele e os caras vão ficar blindados dessa perseguição aí né então essa esperança aí que fica para quem Leva as coisas a sério, né? Segue a risca de. Na hora que o bicho pegar fogo aí, tu sai fora da linha na pipa aí, né? Antes, né? É, na hora que for ficar é. bravo ali, tu sai fora. Aí o anticristo vai tentar destruir o, o Israel e tal. Quando ele estiver quase destruindo, resumindo de forma bem grosseira, né? O Apocalipse tem acho que 22 capítulos é coisa pra caramba que acontece. Aí Jesus vem dos céus e derrota o anticristo e destrói o exército do anticristo e. Reina fisicamente na terra durante mil anos. Ele prende o prende o, o anticristo e o e, e Satanás numa prisão espiritual lá. Eles ficam mil anos presos e Jesus fica reinando na terra durante mil anos. Aí depois tem uma outra guerra. Essa primeira guerra que eu falei é a, guerra, a Batalha de Armagedon, que, segundo a Bíblia, vai acontecer no Vale de Megido, que é um lugar que tem lá, em Israel, onde aconteceu as guerras. E a segunda guerra é a batalha de Gog e Magog. Essa segunda batalha aí. Satanás vai ser solto junto com o Anticristo, vai ter uma segunda guerra, depois desse mil anos de paz. E aí, nesse período, Jesus vai. Acho que vai ser uma guerra tão grotesca que vai destruir. Eu, acho que vai prejudicar as estruturas do planeta Terra. E a Bíblia fala que Jesus vai criar um novo céu, uma nova Terra. Aí é um, uma outra. Como se fosse um mundo diferente mesmo. Mó, mó doideira, é ficção científica, né? <laughs> É um é. resumão pô, violento do livro do Apocalipse, assim, 20 segundos, né? Eu tô pensando aqui, eu não sei se é bom ou ruim eu não ter ido tudo isso, né? É, cara? é, tem hora que você vai dormir, você fica meio. poxa, é. que é meio pesado. Né? Tá, e aí o que tá, o que tá em alerta é que tudo isso pode acontecer na nossa geração. A gente pode é porque... ver isso. Pô, cara, é. não é impossível, não. Se assinarem um tratado de paz lá e reconstruir o templo. Aí eu já vou pegar meu passaporte lá, já vou carimbar e falar, eu passo o bom aí que eu, tá na hora, né? Porque se isso acontecer, você vai falar, caraca, a parada que falou na Bíblia há dois mil anos, vai estar tá acontecendo aí, realmente. Eu acho que um ponto. Um ponto importante nessa. nesse monitoramento do final dos tempos é quando o povo. O povo de Deus estava espalhado pelo mundo há dois mil anos e eles voltam, pô. Morando no mesmo lugar. Praticamente o mesmo mapa falando a mesma língua. Então era uma parada aos olhos humanos impossível, porque tinha dois mil anos que não tinha Israel. Porque para ter Apocalipse tem que ter Israel. E você tem noção que do ano 70 depois de Cristo até 1948 não tinha Israel? Pô. Agora tem de novo. Mas, caraca, dá pra acontecer o um Apocalipse agora. Então, mas em 48 já não teve um avanço aí para esse pro Apocalipse? O que falta é só é, o então, tempo? Então, foi uma etapa. Falta o acordo de paz, que desde o primeiro dia que Israel existiu, tá em guerra. E falta o templo. Essas duas são sinais poderosos. Sem acordo de paz entre Israel e Palestina e a comunidade árabe ali... E sem o templo não tem apocalipse. Pelo menos segundo a Bíblia. Segundo, eu tô entendendo, às vezes eu interpretei errado. Mas é meio claro que essas etapas têm que acontecer. Aí eu tô vendo um monte de gente em casa agora falando que não tem acordo de paz. É, os caras que querem curtir a vida aí. É, né? é, porra. Só que a Bíblia diz que é. Quem é amigo do mundo é inimigo de Deus. Então eu prefiro parar de pôr a não precisar tomar remédio não precisa de nada, né? Não ter mais doença, aliás, choro, lágrima, pranto. É porque a Bíblia diz que quem crê mesmo em Cristo fala: vem logo, pô, que aconteça logo, né? É, a Bíblia chama de a bendita esperança da noiva. A noiva é a igreja esperando o noivo que é Jesus voltar, né? Então quem crê mesmo sabe que o Apocalipse não é o fim de tudo, é a vitória de Jesus sobre o mal. Ah, você tá até feliz aí, pô. Porque quero mais que aconteça logo, pô. É... Enquanto isso, eu vou chamar a galera para entrar no bonde aí para sair fora, né? Vim para Jesus. E contigo, né? É, a porta tá aberta. Vamos lá, Jesus tá chamando aí. O escape tá, tá aberto aí, pô. Vai sair o bonde das seis aí, daqui a pouco tá saindo. Caraca, <laughs> é. Tá vendo? É. Eu visualizei, eu visualizei o, o camarada do Mundo, né? E aí você tô ah, daí. E aí. É. Não, eu falei, o cara que tá Sim. curtindo a vida e é. fala, porra, não vem não, acaba não. Isso, isso, mas é, a Bíblia fala sobre isso. E tudo isso já tá escrito. A mano. Bíblia fala que vai ser meio de repente. Os caras vão estar tá casando, dando-se em casamento, indo pra festa, e do nada eles vão falar: Ih, rapaz, era verdade. Vão ver Jesus vindo e tal. falei, Ih, agora a casa caiu, que eu me preparei, né? <laughs> Achei que era Lorota. Tá, olha só, eu vou pegar esse gancho aí pra falar do... dessa questão nuclear, né? E dos banques. Sim. Tá? Sim. Porque foi um tema que nós não falamos bem. É, não falamos muito né? não. Só citamos. Sim. Pô, o que, como é que tu interpreta aí esse movimento de, dos bilionários aí construindo os, os banques? sabendo de alguma coisa, né? É, é pensando nesse momento aí de do, do um apocalipse, um caos y, global, um caos é. global é, né? É, Guerra Mundial. Esse, essa primeira parte, nesses né? três anos e meio que tu sim. falou, né? Ou... Não vai, não vai tão além, é só por não. uma questão de, de conflito do homem ali mesmo com, com guerra nuclear, etc. É, talvez talvez seja um cálculo, que é um cálculo que é, tá nesse livro ali, ó, 90 segundos. O, a Universidade de Chicago ela tem um negócio chamado relógio do juízo final que mede o quão perto a humanidade está do, do fim, né? Ou de um caos nuclear. O relógio está no, no maior nível de perigo que já teve desde 1947, que é 90 segundos para meia-noite, né? Ou 90 segundos para o Apocalipse. Então, o próprio o nome do grupo é Boletim dos Cientistas Atômicos da Universidade de Chicago. Eles estão dizendo, cara, o mundo nunca esteve tão, tão perto do risco de ter um caos global total. Então pode ser que eles já estejam tentando se preparar para isso. Ou pode ser que eles tenham uma noção espiritual também, eu não sei exatamente né, qual que é o discernimento, mas que quem, quem acompanha atentamente o cenário internacional sabe que o mundo está numa situação é, excessivamente sensível e tensa, está muito tenso. pode degringolar a qualquer momento por um conflito de proporção global, aí, com o que está acontecendo na Ucrânia, com que está acontecendo em Israel... Sim, conflito. tá muito sensível. Assim, pá. o bilionário, ele, ele não é bilionário à toa, né? É lógico. Ele tem bastante formação, é, tem bastante poder. Sim, né? claro. E aí o, o movimento, o movimento desses, desses grandes bilionários é. fazendo o um banco já já dá onde despertar. Só ele que, já fica com o por outro atraso. lado, isso não é novidade, né? Isso é. aconteceu também na Segunda Guerra, ou sim. não? Não, claro. Mas na Segunda Guerra, só, teoricamente, só os Estados Unidos tinham a gente bomba atômica, né? Foi o que finalizou a certo. guerra, né? Inclusive, eles decidiram mandar duas para falar: ó, mandei uma e eu tenho mais aqui guardado no bolso. Se, se ficar de palhaçada, eu mando a terceira. Entendeu? Então, hoje tem uma galera que tem bomba atômica, né? E a bomba atômica de hoje é. faz aquela lá ser. hostalinho, é. né? Biribinha, como diz lá em São Paulo. A. Aquela época era bomba atômica, hoje é bomba de hidrogênio, né? Que é 10 vezes, mil vezes pior, Sim. mais poderosa. E aí o cara que construiu o bunker, cara, ele tá protegido de que forma? Então, ele tá protegido da radiação dessa bomba atômica, né? Ele tá protegido do, do inverno nuclear, porque com o inverno nuclear, mesmo no verão, a terra vai ficar muito fria. Então ele ele tem um aquecimento. Ele tem uma filtragem de ar também, para ter um ar mais puro alguns desses bunkers aí estão preparados para ficar de seis meses a três quatro anos pô. tem autossuficiência lá de energia de comida tem um estoque monstruoso ali então dependendo do bunker do cara é... pode ser um bunker para tu aguentar só um mês ali esperar a poeira baixar um bunker é mais para para anos né e, e do que se tem de conhecimento aí qual é o mais potente é o do Aí, a, a, acho que aí não são bunkers de bilionários, é bunker do exército americano mesmo, do governo americano, Sim. que é a, a base de é, Dulce, Dulce, no Novo México, parece que é a mais monstruosa de todas, né? uma parada, é uma cidade embaixo lá, sei lá, 10 mil pessoas, 30 mil pessoas. Ninguém é mais bilionário do que quem emite ah, o próprio dá, dólar, pô, né? Eles são trilhões, né? É? Não é bilhões, é trilhões. Não, eles emitem a quantidade é, de dólares que eles é infinito, é... né? É. Teoricamente é infinito. É igual o orçamento da CIA, né? O orçamento da CIA é infinito, pô. Sim. Que não passa pelo Congresso americano, né? Eles têm um Black Budget lá que faz o que quiser, pô. Quando precisa vender umas armas, eles vendem, né? Só lembrar da caso Irã contra lá, na Nicarágua. Então Ali, essa galera aí, meu irmão, eles devem ter equipamento que só Deus não duvida. Então, tu, tu acreditas que é mais nessa questão da guerra do homem mesmo, né? É, eu acho que não sim. Não chega pra eles o, Agora, o entendimento que você se tem. Agora, se esse bíblico. cara, pô, dos nove homens desconhecidos, ele tem entendimento, né? Aí ele tá se preparando para a ira de Deus mesmo. Porque o Apocalipse fala isso, né? Que quando Deus derramar a ira, os poderosos vão se esconder em cavernas debaixo das montanhas, falando: ah, vou. O que caia sobre nós a ira de Deus, não sei o quê, achando que dá para se proteger e não vai dar, vai, vai cair a casa, vai cair do mesmo jeito. Aí parece que a Bíblia tá falando dos bunkers, né? Que fala dos poderosos do mundo vão se esconder nas cavernas embaixo das montanhas, pô. E muitas dessas bases, acho que a própria base de Dulce, lá no Novo México, ela fica embaixo de uma montanha também. Porque se você tem uma montanha de, de rocha maciça, você evita cimento pra caramba pra proteger o teto do negócio, né? Então, eles pegaram algumas dessas montanhas rochosas e fizeram a base ali embaixo. Que tá protegida contra impacto e contra radiação também, né? E aí você fala, pô, a Bíblia há dois mil anos já tá falando isso. Interessante, né? Sim. É. É, o que... O que... En, entre o homem, né? O Sim. homem, pô, a Rússia tem a... Tu falou que a, o banco mais poderoso, o mais preparado é o do americano, né? É, eu, eu Só que, que eu em contrapartida, acho. o russo também tem um banco dele ter, mas Então, o bunker no final é das contas, acabaram com tudo e ainda sou... restaram os dois. É, no pode mínimo. ser. Se tiver uma guerra nuclear e tal. E aí, depois é. eles vão fazer o quê? Qual é a continuidade disso? Eles vão ter que esperar a radiação dar uma baixada, né? A atmosfera clarear para poder subir e tentar reconstruir a Terra, né? Se é que... A Bíblia não diz que não vai acontecer isso. Que esses caras vão se ferrar todos. Não vai dar certo, não. O punk vai desmoronar tudo na cabeça dele lá. Isso. Mas aí, isso... essa, essa Só é uma verdade se estiver lutando contra o próprio Criador, né? Contra é. a ira de Deus. Sim. Mas na ira do homem, homem com homem, é, Deus não aí tá aí na já, jogada. Deus é. só tá observando se lá de Camarote. Se não for o apocalipse mesmo acontecendo, isso. né? Isso. Aí sim, pô. Funcionou. É, tem, tem uma solução. Destrói tudo? Sim. 8 bilhões de gente reduz para alguns milhões? Isso, e eles estão. Mas eu acho que, pelo que eu creio da Bíblia, não vai acontecer assim, não. Eles vão, vão se ferrar 3x4 aí. Não vai dar certo, não. Se realmente tiver uma terceira guerra mundial, né? Porque Sim. o Apocalipse é uma terceira guerra mundial, né? É uma guerra que vai ser. Por quê? É uma guerra, né? Tem vários países, tem uma. uma, uma... São, são uma liga de 10 países brigando contra Israel. Parecida com a guerra do Yom Kippur, só que em nível nuclear. Né? Então a Terceira Guerra Mundial que seria mais ou menos todos contra Israel. Uma coisa meio assim: Israel sozinho, numa guerra nuclear, e aí tem aí tem a opção sanção, né? Israel tem uma opção é, que é uma, uma opção de. É... Pô, em inglês eles falam deterrent. Eu esqueci como é que traduz isso para português é de, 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 de como se fosse um desencorajamento, né? Porque Israel eles têm um eles têm um um recado que eles dão para os países em volta que é o seguinte: se vocês nos cercarem num ponto que a gente perceber que a gente vai perder, a gente vai jogar todas as bombas nucleares que a gente tem em vocês. Então vai, vai todo mundo junto pro buraco, né? Sim. Então isso chama opção Sansão, porque Sansão ele ele estava preso no, num palácio lá dos filisteus, ele derruba as colunas pra matar os filisteus, mas cai tudo em cima dele, ele, ele mata, mas morre junto, né? Uhum. Tipo assim, eu morri, mas levei 3 mil comigo, né? Então, como Sansão fez isso na Bíblia, eles chama de opção Sansão. Israel, né? Então, Israel é um negócio meio assim, né? Quase vai chegar nesse ponto, pelo que você lê no, no Apocalipse, né? Engraçado que naquela época não tinha essa ideia de você ter uma bomba, não tinha essa ideia da pólvora com bomba, muito menos atômica, né? Sim. Mas você vê que são coisas nesse sentido que estão acontecendo. É sinistro. Não, e... o, o ponto é o seguinte, né? Se. Tu, tu falou que a terceira guerra é o próprio Apocalipse, né? Seria, é, né? teria nesse sentido. É. Pode que... ser que não, né? Exato. a terceira guerra e não é o apocalipse Isso. ainda. Pode ser. Isso. Esse, Pode ser também. Esse é o ponto, é. né? Pode ser. eu já teve primeira e segunda? Isso. O problema, a diferença é o seguinte, né? Agora todo mundo tem. Todo mundo não, mas várias pessoas têm bomba atômica. Então, a chance de ser uma guerra altamente devastadora é enorme, né? O que faria é esse cenário que eu tentei desenvolver contigo. Sim. Reduziria é. de 8 bilhões de gente para alguns... 500 milhões. Alguns milhões. É. Isso aí. Porque quem tem banco é sobreviveu. É. Esperou passar a radiação. As simulações de Terceira Guerra Mundial dizem que, se tiver, vai morrer 95% da humanidade, né? E a maioria de fome, né? Não é nem de radiação. É por causa do inverno nuclear. E não vai ter agricultura pra... sem sol. Não tem, né? Tá. É bravo. Então, aí essa aí sobra 5%. É, nesse mas cenário se for, humano. Se for aí de Deus, aí só quem, quem for salvo. É, então. E aí não. quem na, no apocalipse, diz que tem a galera que vai ser arrebatada e tem o pessoal que vai sobreviver ao apocalipse, né? E vai sofrer. Aí é uma galera. É. Tem uns que vão ser preservados, né? Tem uns que vão. Su... Porque o arrebatamento diz que a galera vai subir com Jesus e depois vai descer de volta com ele, né? Entendeu? Então eles vão sair fora, mas vão voltar pra... é, por... é Por isso que a Bíblia fala que os humildes herdarão a terra, né? Que a terra vai ficar com essa galera. É uma, é uma galera grande, né? Pouca gente não, mas tem gente que fa faz um cálculo que seria um terço da humanidade, né? Que dois terços iriam pro, pro buraco aí no, no Apocalipse, né? Tá. É gente pra cacete. E a contagem regressiva pro juízo final, cara? O relógio do juízo final seria É, o relógio do juízo final, quanto mais perto ele tá da meia-noite, significa que a humanidade está próxima da extinção, seja pelo aquecimento global ou por uma guerra nuclear. E esse relógio nunca teve tão perto da meia-noite. Desde 1947. Ele tá assim, cara, tá no limite, mano. Se ele chegar na meia-noite, significa que a humanidade foi extinta. Isso é um comitê de cientistas atômicos, né? Isso que eu te falar, explica mais, cara, por favor. Então, depois que, teve a, depois que teve a Segunda Guerra Mundial e teve a bomba de Nagasaki e Hiroshima, eles falam, cara, a gente não pode deixar isso acontecer de novo, não, senão vai, vai explodir tudo, né? Porque a bomba de hidrogênio é muito mais poderosa. Então eles ficam tentando alertar a humanidade. Ó, oh, tá próximo, hein? Melhor dar reduzido. tá? O nível de tensão tá muito grande. Então é um comitê de cientistas atômicos chamado Boletim de Cientistas Atômicos da Universidade de Chicago uma da universidade mais renomada do mundo. Né? Eles ficam monitorando o quão perto a humanidade tá da extinção. É sinistro. Tipo, 23 e 50. É, é tá. É, tá. <laughs> um minuto e meio, né, pro apocalipse. Né? É. É isso? É isso, é um minuto e meio. É. Tipo, é 23 e não. 23? Esse 58, 58, 58 e meio. Né? 58, é. é, 58. Eu ia olhar meu relógio, mas eu É um minuto e meio, passou. né? Pô, já passou é. disso. Eu escutei o bagulho Um, um aí, minuto que... e meio, né? Sim. Então, tem é, isso. tá. Tem, tem um CPM 22 cantava, né? Um minuto para do mundo. Um minuto para é, o fim do mundo. Chegar, tá um minuto Toda e a meio. Sua né? 20, 60 Aí tá um minuto e meio. Tu tá em 90, né? É. Tá. Chegar em 60, ferrou. É. <laughs> Escuta, cara, nós falamos em Terceira Guerra, né? Sim. O que que tu fala? O que que tu. Aí vai depender da tua crença, tá né? Tá bom. Se tu acredita que o apocalipse vai ser a própria terceira guerra, acabamos de falar disso, né? Sim. Mas vamos entender que o homem vai provocar mais uma guerra, é. porque é interessante para o homem, para o projeto de poder Sim. desses grupos, né? Sim. O que, que já tem Rússia-Ucrânia e em conflito, tem Israel. Israel. É... O que está que faltando para a terceira guerra na sua leitura? Tá Qual o próximo os... conflito? Os né? é, Estados Unidos precisa primeiro tirar o Irã de cena, já vai ser um B.O.A. grande, e depois é a China Aí complica. Pode ser que o B.O. já aconteça na tentativa de derrubar o regime iraniano, né? Porque tudo tá apontando para colocar a culpa do que aconteceu no dia 7 de outubro nos iranianos, né? E aí, o buraco é mais embaixo. Até a disputa com o Hezbollah no, no Líbano já é mais complicado. O Hezbollah tem 100 mil mísseis de alta tecnologia, né? E o, o, a, o domo de, de ferro lá da Israel não aguenta isso tudo. A sequência é o seguinte, né? Se o Hezbollah no Líbano, jogar todos os mísseis para cima de Israel, o domo, o domo, o Iron Dome não aguenta segurar. Aí eles vão ter que usar o Iron Beam, que é um é laser, e eles vão ter que liberar a força aérea de Israel. A força aérea de Israel vai atacar vai atacar as bases onde saem esses mísseis no, no Líbano. Só que nesse momento, se Israel fizer uma ofensiva com a força aérea direta contra o Líbano, provavelmente a Síria e o Irã vão tentar entrar para ajudar o Líbano. E aí, se, a, se a, o Irã a Síria entrarem para ajudar o Líbano, talvez a Coreia do Norte também entre. Talvez a China também entre. Então, aí, aí o BO começa assim. Aí, se Israel sentir que vai perder, ele joga um bomba atômica todo mundo com essa opção, sanção aí. né? Então, é preocupante essa. Então, o que, que pode vir daqui para frente? É, pode vir isso? Tá. Mas os Estados Unidos têm que resolver a situação na Ucrânia, teoricamente, primeiro, né? Que é a ideia que muitos analistas falam: que o plano é tirar a Rússia de cena, que é o bulldog da China, depois tirar o Irã, para causa do perigo nuclear para Israel e da questão do gás natural, e depois ir para cima da, da, da China. Né? Então a sequência seria Rússia, Irã, China. Tá, se eu não estou me traindo aqui, Rússia tem, China tem, e o Irã. Não é declarado, mas também é, pode ter. É, tem, então a, a chance de. de ter tá... É absurdo. Né? É, existe. Como é que você tira esses atores todos de cena aí, todos eles tendo capacidade é difícil, de nuclear? É difícil pra caramba. Você, é, a melhor estratégia é a estratégia da propaganda, né? Você tem que criar um consenso na comunidade internacional, na opinião pública internacional, de que o regime iraniano precisa cair. Mais ou menos o que aconteceu com o Hamas na faixa de Gaza, né? A galera, pô, eles fizeram uma coisa absurda, né? Realmente tem que eliminar esses caras. Teria que ser algo nesse sentido. Aconteceu uma, uma coisa que, escabrosa que seja atribuída ao Irã que justifique uma ofensiva com um apoio da opinião pública internacional. Eu não, eu, hoje eu não consigo visualizar o que poderia ser isso, né? Agora, se é o um equilíbrio de forças né? através do, do potencial nuclear. É. Para que, que os Estados Unidos precisa eliminar o bulldog da China para depois o Irã para Eles... chegar na China e para que os Estados Unidos provocar a Terceira Guerra é, Mundial. Eles o se... de quê? Os democratas cismaram com isso, né? O complexo industrial militar Se esmaram que tem que conter a China. Pô, aí problema, né? O problema tá aí, pô. Então tu acredita que os Estados Unidos vai seguir esse, esse caminho aí? Já começou, que, que é o que. Talvez a se o Trump vencer agora, interrompe. E aí ele sai como salvador, né? E depois. Ou a gente ia pra uma terceira guerra mundial e ele salvou a gente. É. E aí depois vem um caso, veio o fato do. Do. Aí o Elon Musk vai dar uma moral também, né? Imagina nessa confusão aí, acaba a internet, os os cabos submarinos, só sobra a internet dele, que é o Starlink. Aí só a internet dele e só a rede social dele, que a gente viu o Facebook Instagram caindo aí. Né? Ah, e falando nisso, aquele ponto, né? Hum. Sem energia elétrica não tem inteligência artificial. Depende, né? Às vezes ele, con okay. é, ele consegue já dar o pulo do gato, né? Com um painel solar ou outra fonte de energia. No Matrix é assim, né? A inteligência artificial vira autoconsciente, aí eles desligam na tomada, aí eles usam painéis solares, aí eles escurece a atmosfera, aí eles pegam os seres humanos e usam como bateria. É o cenário Matrix, né? A inteligência artificial. Né? É, muita gente fala em que o próximo conflito. Para ter a terceira guerra mundial é China e Taiwan. Sim. Né? E aí, em escala muito ínfima, aqui na América do Sul, Venezuela e Guiana, que poderia é. botar a Rússia e Estados Ele Unidos mais uma, uma vez. É, deu uma amenizada. Vamos esquecer isso aí, é. que isso aí né? não sim. tem esse apego todo. É. Mas China e Taiwan, sim. Só que no cenário que você tá descrevendo pra gente, não starta com China tendo uma ação. starta sim, com os Estados Unidos provocando os, os pitbulls aí que não podem ser é... provocados, que é, que é Irã sim. E, e Rússia. O, ou então se, se a China perceber que os Estados Unidos vão continuar com Biden, gagado do jeito que ele tá, e os Estados Unidos não conseguirem resolver a situação na Ucrânia definitivamente, ainda tiverem uma encrenca com o Irã e ainda ajudando Israel na faixa de Gaza, aí a China vai pensar, cara, eles estão ocupados demais, acho que se eu pegar Taiwan, ele nem vai, nem vai reclamar muito. Pode ser isso também. Essa é uma leitura, é... muita gente grita nisso. É, dá uma oportunidade. É. Aqui, no podcast, o professor Rock, ele falou isso, né? Uhum. Foi isso, não de foi que tô... não, isso, falou isso, exatamente. Que seria a oportunidade... De aproveitar essa fraqueza e, e, e atacar. Aí tem aquela ideia que até 2028. É, ver? tem um deadline aí, né? É isso? Uhum. Tem essa, essa possibilidade também, é. Ali da China já. Eu não sei, cara. Eu acho que se eles virem que os Estados Unidos estão enrolados, eles vão. Eles podem tentar ir para cima de Taiwan aproveitar a oportunidade. Na verdade, numa linha do tempo, aí se você quiser botar uma linha do tempo mais próxima de agora. O período que está sendo apontado pelo sistema de defesa alemão é o período entre novembro de 2024 e janeiro de 2025, porque é o período que é o intervalo entre as eleições americanas e a posse do novo presidente. Parece que é nesse período que a Rússia aproveitaria para ir para cima ali dos países em volta e a China aproveitaria para tentar pegar a Taiwan. Vamos ficar de olho, ver se vai acontecer ou não. Sim. É, esse deadline. eu já, já escutei essa análise é. de 24, né, essa que seria a próxima, é. mas que o deadline seria 28, é isso? É, é tem isso também, é um deadline mais pra frente um pouquinho, a gente tá com esse aqui que alguns documentos de inteligência estão apontando que pode ter problema. Uma janela de oportunidade, seria É, né? segundo o um documento alemão que foi vazado lá pro jornal alemão Bild, o Putin ia começar a tentar invadir a Estônia, a Letônia e Lituânia agora em junho, né? E aí depois, pra novembro, ele ia pra cima da Alemanha, ali já do, da Polônia. Não sei, né? É um, uma análise de cenário, né? Uma especulação, né? Uma projeção ali. Sim. Uma prospecção. Mano, volta. Sinto que o nosso convidado acusa o cansado. <laughs> é. O cara não é de Nintendo aí, não, mano. I, é, não, eu tô não, muito tempo no São Paulo, mano. Eu vou pegar logo na figue. Pô, branquinho, entendeu? né? São Caio, Paulo. Branqueiro, mano. Não pô. tem. Porra, não tem sol. Não Caramba. tem um bronze. Não, vou te falar, cara. Aí o, o cara tá acusando cansaço. Sabe o que é isso? Frequentando muito São Paulo, vai nos podcasts é lá em isso. São Paulo, fica três horinhas, <laughs> aí chegou aqui, irmão, seguido para Glauber. Ó, privação de água, privação de comida, privação não, de, é de banheiro e tudo. Eu tô bem servido, ó. ó. Obrigado. Cara. Valeu, Tchau. É deixa Valpio. pra tu dar Não tô acabando, não. Fica aí que tu não Não, em ainda, atenda, não. Não. Ó, não, eu tô agradecendo. Tô quase Ô, Daniel. Eu falei essa parada da comida e da água para tu falar justamente isso, não? Por água tem aqui, comida eu já comi também. porque que eles ficam aqui? Porra! É uma pô, a gasolina água. tá brava hoje mesmo. Sabe o que aconteceu, Globo? Ah. Ontem é, vou até aproveitar para fazer uma homenagem. A gente perdeu a nossa matriarca da bola de neve, cara. A mãe do, do Rina, ela, a Dona Lili, faleceu ontem. Teve um velório que foi até mais tarde e a gente deu, né, tive a oportunidade de estar com a família lá, dar um apoio. Então, ali já eu tô meio, meio virado aí já já hoje, a Gasol. Por isso que a Gasol deu uma baqueada agora. Sim. Pô. Não, e assim, a gente tá aqui, pô. Teu paizão tá aí também. Mestre ali, Ancião, né? tá ali. E eu fui né? ali e falei com, com o Eric que e falei, rapaziada, porra, eu consigo até maltratar o convidado, mas pai de convidado yeah. eu não consigo, não. Hoje cara. eu trouxe um. É, não? Mas, porra, o. O, Trouxe o um macete irmão. aí. O coroa tem mais disposição que o novos né? Eu ia falar isso agora, é, mas eu mais. não tenho dúvida que o coroa tá melhor que tá eu. Melhor, tá melhor Que você, eu não vou falar, né, cara eu O cara tem pula. um gás aí que é impressionante. Meu irmão, mas ele, ele assiste Fala Globo, Então ele já, ele assiste, já vem. É, tá já vem sabendo, né, meu chefe? Tá acostumado, pô. Já vem sabendo. Sabe que é, é maratona, né? cara eu acho isso muito bonito, cara Eu sou assim também. Meu pai tá sempre por aqui, é, né, pô. Acompanhando e, e é bonito não, sempre de ver, que cara. minha esposa não consegue nas viagens, eu levo ele, pô. Que mania, gente. É, a melhor companhia aí. É as, as histórias loucaças passam rapidinho o tempo. É isso aí. Meu irmão, olha só. Eu vou jogar pro Mano Walter aqui. Que nós vamos vencer aqui a nossa missão do Superchat. Claro, claro. Mas vai ao banheiro lá e volta rapidão. Não, dá tô, certinho. Tô tranquilo. Tem certeza? Isso é. O é, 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 Superchat às vezes nem tem pergunta pra mim, né? Não. É. É, tem? Tem, então tem, tem eu, monte. Não, fico aí. Eu vamos só com... tô te aproveitar aqui que a gente faz uma interação pra não, tu não, poder ir legal. lá e voltar. De banheiro eu tô. Tá legal? não tô. Só tô. o olhinho que tá fechando aqui, mas o banheiro eu tô tranquilo. Então, lá. beleza. Vamos nessa. Mano, volta. Quanto tempo nós temos de transmissão, cara? Nesse momento temos 5 horas e 40 minutos. Tá bonito, falei é. que você, Eu falei no início, cara, 6 horas vai passar batido, já é. chegou lá. Agora vamos nessa, agora vamos eu e o superchat e, e vamos caminhar pro fim. Caminhar, assustar o convidado. Então vamos caminhar. Vai, mano, volta, superchat. É isso. Tivemos um superchat aqui do camarada chamado Segue o Baile e é ele boa. fala aqui o seguinte: é... Você conhece as posições do Nico? Lelis sobre a inteligência artificial Sim, de que ela não tem inte... não é inteligência e nem é artificial Sim. na medida que não cria nada de novo e é criada pelo ser humano. Uh -huh. Se conhece, concorda ou não? Uma coisa que eu iria falar é que a você você citou bem, né? Fez uma explanação, que era uma dúvida minha. Se a inteligência artificial não precisaria de alguém para operá-la, né? Uh -huh. Mandar os seus comandos para que ela tivesse enfim, para que ela criasse, para que ela fizesse qualquer tipo de coisa, né? Sim. Então, o professor Nicoleles é uma sumidade, né? Então, não tem nem ousadia de querer contestar agora. É, é um consenso que. É um, vou, vou fazer uma meio que brincadeira aqui. É um consenso que não existe consenso sobre o que é inteligência. Então, antes da gente dizer se a inteligência artificial é inteligência ou não, a gente tem que definir exatamente o que é inteligência, que é um tópico está aberta a discussão, né? Eu sei que uma galera lá da, uh, que trabalha com inteligência artificial top de linha hoje é tudo aluno dele, né? Eu conheço ali as histórias, mas eu creio que se a gente não tivesse realmente um perigo da inteligência artificial se tornar é, autônoma, a gente não teria se abaixo assinado de uma galera top da ciência comandada pelo professor Max Tegmark lá da MIT. É, junto com o Jeffrey Hinton, que é um padrinho da inteligência artificial, junto com o Mohamed Gaudet também, eu acho que o perigo existe de realmente ser uma inteligência e ela se voltar contra os nossos interesses ou a nossa integridade, daí esse abaixo-assinado que contém mais de 1.500 especialistas e engenheiros top do mundo nessa área. Então o único contraponto que eu colocaria é isso, mas respeito muito a opinião do professor Nicoleles, eu... É um patrimônio brasileiro, né? A gente tem um cara desse naipe trabalhando no topo da ciência, sendo um conterrâneo nosso. E por que que ele defende dessa forma, então? Então, ele, ele parte de uma definição de inteligência, dizendo que a, aquela inteligência que dizem que é inteligência artificial não é inteligência. Então, ela não vai chegar ao ponto de ser autossuficiente, autônoma então ele contesta que acho que essa acho que, se eu, se eu não entendi errado, ele tá contestando a possibilidade da, da, de existir a AGI, é, Artificial General Intelligence, que é a inteligência artificial geral, ela não, dentro dessa teoria, se é que eu interpretei certo o que ele falou, ou que o rapaz reproduziu o que ele falou Sim. ele não acha que ela vai ficar autossuficiente, autônoma então não, tem, não teria essa possibilidade pelo menos não tão cedo, né, eu acho Aquela ideia que tu fala no início do nosso papo, né? Ah. A ponto da inteligência artificial dominar o, o próprio homem. Isso. Ele acha que ele tá tirando de cena isso aí. É, ele tá meio que tirando de cena. Sim. Mas tem outros caras de alta patente que. Outros caras não, 1.500 lá de alto nível que eu acho que sim, né? Então sim. é uma briga, é briga de cachorro grande aí. Eu só tô reproduzindo o que os especialistas estão dizendo, né? A minha opinião fica em segundo plano aí. Então, nós, meros Mortais, vamos torcer para que o nosso professor brasileiro esteja com a razão. E, né? Com certeza, pô. É, né? se, se ele tiver com razão, eu vou dormir mais tranquilo, pô. É, é eu vou ficar tranquilo. Tu, tu me apavorou o podcast todo. De bobeira, né? E, e o cara. E, pô, pra, é. Essa esperança é, é só, só pra no pra final. Só dar uma cara. Putucada, é. Só para dar um engajamento ali no chat. Porra. Pô. E, mano, volta e -se segurou esse superchat estrategicamente para que o pavor é, final. e não queimar o filme, né? Pra deixar a gente no hype ali, né? Porra, isso aqui é, é filme, meu irmão. É. Vai, mano, volta. Próximo. Então, meu irmão, o Rodrigo Donizete, ele teve aqui, mandou dois superchats, agradecer ele aí. E ele fala que, acabei de falar, Skynet já falou sobre isso. Skynet, eu não, não, não me Sky recordo. Skynet né? é do Exterminador do Futuro. É a rede global lá que produz o Exterminador, né? Certo. Produz a, Cy a Cyberdyne Systems, né? Beleza. E também, o outro superchat dele aqui é o seguinte... É, foi o, o, o que vocês acabaram de falar né, sobre China e Taiwan. Uhum. O IAT André Moreira, ele fala que fala, Glauber, professor Daniel, a China anunciou que está pronta para a guerra no mar. É. Será que agora realmente começa a terceira guerra mundial? Pô, cara, eu estou preocupado com 2024, porque ano de eleição nos Estados Unidos sempre dá BO. Vejo o que aconteceu em 2020. Então, Deus queira que não, mas, pô, a chance de ter um BO cresce a cada dia aí. Para tentar melar essa, essa volta do Trump aí. É todo mundo contra o Trump, É. E aí, de repente, todo mundo contra ele, ele vira o salvador da humanidade. O cara vai ter que beijar a mãozinha dele. falar, pô, obrigado. Você não gosta de você, não, mas você ajudou a gente. <laughs> Se acontecer isso, vai ficar estranho. Eu vou ficar meio de olho nele. Vai ser assim, pô. Infelizmente, eu não sabia que eu gostava. É, não, é. Pô, eu sempre, acho... sempre te apoiei, pô. Eu só não sabia que, é. que, eu, que, eu, gost... <laughs> que eu gostava. Vai, mano, volta. E o. Falando hum. de eleições americanas, né? O Fernando Brasil ele fala que se o Trump é o anticristo, o Putin seria o quê? O, o Júlio Roque fez um é. fez uma, uma um apanhado de que na bandeira da Rússia tem um São Jorge, né? Matando ali um lagarto, um reptiliano, enfim, alguma coisa nesse sentido. Sim. É, como como que seria o, o Putin seria definido nessa situação aí? Já que o o, o, o Trump é o anticristo. Então, a, o, a Bíblia fala de três figuras, né? O anticristo, o falso profeta e a besta, né? Às vezes é o Putin é a besta, sei lá. Né? É. <laughs> Sem querer ofender o Putin, né? É. Cuidado que ele pode estar tá, tá te ouvindo aqui. Pô, cara. cara, tem gente da FSB no mundo inteiro. Eu já vi vários aí. Eu não vou nem entrar nesse mérito aí, mas esses caras estão no mundo todo. Né? <laughs> a Mossad também, Shimbets, essa galera toda. Inclusive aqui no Brasil tem bastante, né? Tem demais, mano. <laughs> No Rio de Janeiro tem muito também. É. Porra, cara. Tá, é. Porra, eu tava tranquilo tu voltou a me assustar. Não, porra. Cara. Eu tenho certas coisas que eu não brinco, não. <laughs> é, os caras tão na área aí, olha tudo e tal. Vai, mano, volta, próximo. O Alessandro Almeida, ele fala o seguinte aqui, ó. Professor Daniel é fera demais. Pede pra ele sobre, falar sobre a sociedade ocultista do exército do bigodinho asqueroso. É, a gente Asper, falou. Né? É e a o... busca pelas relíquias. Isso. Vril, e... Vril Tule. e Tule. É, a gente falou, né? Ele, ele falou ali do. Até indiquei o livro, As Relíquias Sagradas de Hitler. As sociedades, a sociedade chama a sociedade Tule E eu eles buscavam esse poder que eles chamavam de Vril, né? E eles queriam achar a Arca da Aliança. Tá tudo documentado nesse livro, As Relíquias Sagradas de Hitler. Uma sugestão para vocês. E tem certeza que vai mudar a maneira como você olha a Segunda Guerra Mundial. Beleza. Muito bom. O Fábio Brasil ele fala que ó, segundo a teoria da conspiração, o Brasil poderia estar envolvido nisso. Caso positivo, em qual sentido estaria envolvido? Se está direta ou indiretamente envolvido? Eu acho que o Brasil ele desempenha um papel muito importante, porque parece que o que o sistema está fazendo com o mundo é acabar com a segurança energética alimentar do mundo e deixar todo mundo é, ou todas as pessoas, para não rep repetir a palavra mundo deixar todo, todas as pessoas dependentes de uma ajuda estatal, de um auxílio emergencial. O Brasil pode melar essa história porque o Brasil tem condição de garantir a segurança energética da Europa e a segurança alimentar do planeta. Então acho que o Brasil desempenha um papel muito importante nesse cenário. A gente pode ser a salvação do mundo ou se quebrar a nossa potência energética alimentar a gente pode é, te, perder esse poder de salvar a humanidade dessa insegurança energética. Então eu acho que o Brasil tá no, no olho do furacão nesse sentido, ou o Brasil tem um potencial de evitar. Ter, se for botar assim para fechar legal, o Brasil tem um poder de evitar o apocalipse. O Brasil tem um, tem poder, um poder de evitar o apocalipse. Tem um poder. É, o que eu ia te falar é o seguinte, né? Se o Brasil tem esse potencial, é. ele não vai ser desconsiderado da não, matemática, né? Não. Vai, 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 tá, vai fazer parte Faz do plano Faz muita parte, porque até aquela teoria da retaguarda do Coronel N. Fontenelle, o Brasil é o escape para a América do Norte, principalmente, né? Porque se eles tivessem um conflito nuclear e ele ficasse reservado ao Hemisfério Norte, a gente poderia fornecer alimento, energia e infraestrutura para os Estados Unidos, né? Então, é, a gente a gente desempenha um papel fundamental para mim, na minha opinião, nesse xadrez geopolítico internacional que está acontecendo hoje. Então, e esse papel seria bem aproveitado pelo pelos Estados Unidos, com certeza. Para eles aí, é de grande interesse. E aí se o Brasil, por uma decisão política, né, governamental. É. é. decidir inclinar para o lado russo e para o lado chinês? É. Isso aí muda totalmente de. É meio que o brick, os BRICS já, fa... já, é já tem um alinhamento mais para lá, né? Mas o Brasil, é, devido ao nosso jogo de cintura, eu acho que tenta agradar os BRICS sem desagradar tanto os Estados Unidos. Porque eles sabem que, se desagradar muito, fica. Uma pressão é forte em cima, né? Na cabeça ali. Então, eu acho que a gente está tentando agradar os gregos e troianos aí. E não há possibilidade dos Estados Unidos permitir sem que coloca o Brasil junto no, hum. na estratégia de destruição, né? Porque se destruir Rússia, ir para depois ir na China, é. se o Brasil pular para lá... É, o Brasil é... É, é... O Brasil, nesse sentido, fica meio parecido com a Suíça, assim, né? A Suíça, na Segunda Guerra Mundial, ninguém invadiu a Suíça. Por quê? Porque todo mundo guardava o dinheiro lá, né? É. Então, tipo, no México... pode matar a gente, mas não mexe com o dinheiro, pô. Então o Brasil é o dinheiro no sentido do, da commodity, né? O do... principal ativo, né? É o ativo. É o que que adianta você ter? É igual o problema de midas, né? O que que adianta você ter ouro se você não tem comida, pô? Exato. Tem que ter comida, né? Sim. Pô, uma, uma boa notícia. É Aí. claro. Gostei dessa também. É lógico. Inclusive, Vai, inclusive, eu ia perguntar se é por esse por esse fator que que existe uma certa blindagem e tanto interesse aqui no Brasil. É, Europa, Estados Unidos, enfim, esses países aí, né? Tem muito interesse em Tem, no Brasil. claro, pô, demais. Eles fingem que não tem. Tipo assim, ah, o Brasil vocês não serve pra nada, não. Mas chega aqui e quer morder todos os nossos recursos, né? Sim. O. É... E, essa, e aí é uma estratégia, né? É uma estratégia. É. Para o brasileiro não um sentir importante é, e igual faz o preço, é, né? é igual é mais mais barato. O malandro chega para uma menina bonita e fala: Não, nem te acho muito bonita, não. Mas se você quiser namorar comigo, eu tô aí e tal. Entendeu? Você tá se achando muito, pô. Aí pega mais barato, né? Exatamente. <laughs> <A gente> pega <laughs> mais barato. Cai o preço. É. Fala, mano. Teve um superchat aqui um pouco inusitado, eu confesso Tem que mesmo? eu achei inusitado. A Alessandra S. Eita, o pastor tarólogo, ele saca muitas cartas de tarô. Pede para ele falar sobre isso. Pô, cara, eu vou falar uma coisa só que tem um tom aí de sarcasmo. Reflita sobre isso. O alfabeto hebraico tem 22 letras e o tarô tem 22 cartas. Aí tá a resposta do que você quer saber. Vou, vou parar por aí porque meio que me zoou, então vou de, uhum. passar um dever de casa. Sim. É. aproveitar aí o superchat para provocar. É, pô. Então, é, se você concluir por que os dois têm o número 22, você vai entender. Pô. Tá. Vai, mano, volta. Tá certo. O Lhama404, ele fala aqui, ó, Peço para o Daniel falar dos três segredos de Fátima. É, isso é interessante, cara. <laughs> a, o, segredo de, a, o cerne dos segredos de Fátima é o seguinte, é se a Rússia não se consagrasse a Maria, eles seriam destruídos. Então, pros católicos, como eles não se consagraram a Rússia e viraram uma sociedade ateia, eles estão condenados à destruição. A não ser que eles, no, na última hora, decidam fazer essa consagração. Né? Assim, resumindo, né de forma grosseira, os três segredos de Fátima. É porque eu acho que é, a pergunta foi por isso, né porque tem uma relação com geopolítica, com Rússia. né Sim, sim. É, teve também o Alessandro Almeida ele pediu para você falar sobre o, o filme O Mundo Depois da Manhã né? que você falou que... É, então, nesse filme mostra um cenário que os Estados Unidos tá debaixo de uma guerra cibernética, eles derrubam a eletricidade e a, e a internet, só que pô, é chato falar isso sem dar spoiler, né? Mas, pô, o filme é de novembro do ano passado, quem não viu deu mole, né? Só que pro meio do filme você descobre que na verdade não... Não são os coreanos, norte-coreanos e nem os iranianos. Na verdade, é um grupo dentro dos Estados Unidos que está fazendo os americanos acharem que eles estão sendo atacados de fora para gerar um caos interno, derrubar o governo americano e esse grupo é, de elite tomar o poder. Né? É uma estratégia de operação de bandeira falsa, como se chama no meio militar. Né? É interessante. É um filme muito legal. É tipo um. É um festival de teorias interessantes sobre estratégia de guerra e tal. Pode ir, mas... O, o Tiago Agostinho, no momento em que vocês falavam, falávamos aqui sobre maçonaria, ele fala que a maçonaria é uma instituição, instituição essencialmente, essencialmente iniciática, filosófica, Legal. filantrópica, progressista, evolucionista, Cujos fins supremos são liberdade, igualdade e fraternidade. Aceitem suas fileiras, cristãos e demais crenças. Sim. Beleza. Acho que aí foi um comentário, né? Não é uma pergunta, então. Sim, é... sim. Beleza. É, foi, foi, foi é, um... um comentário, né? Um esclarecimento aqui da parte do, é, do camarada, foi. talvez, né? Porque... Depende do grau também, né? Se você for grau 1, um, você vai achar que a maçonaria é uma coisa. Se for grau 2, você vai achar que é outra coisa. Se for grau 3, aí você sair da loja azul e for para o grau 4, já é outra história. Se você for para uma maçonaria esotérica. Aí já é o Paládio, aí já é outro mundo. Se você for pro antigo primitivo rito de Memphis e Misheim, que é o grau 90, aí você vai, já vai achar, outro, cada grau você vai achar uma coisa, né? depende do grau. Né? Cara, quando você falou. Tá, ah, beleza, acho que isso aí é um comentário. Eu fiquei, pô, fala mais. E aí você mostrou que você sabe exatamente do que você tá falando, né? O que, que dá para tu falar mais sobre a maçonaria, cara? Pô, rapaz, aí você me, me obrigou a. Né? É um assunto interessante, né? Primeiro de tudo, minha avó, minha bisavó era Rosa, era Rosa Cruz, antiga e mística, ordem Rosa Cruz. Meu avô, pai da minha mãe, era maçom. Tenho primos que são maçom. Então tenho, faz parte da minha família. Eu não sou maçom, mas faz parte da minha família. A maçonaria guarda uma série de conhecimentos que talvez consigam fazer a gente entender esse gap que o mundo antigo deixou, né? Como é que constrói pirâmide? Porque o que é o um maçom? Um o maçom, no final das contas, ele é o construtor. É um cara que mexe com pedra. Então eles eram os responsáveis por construir ou eram, né? Porque era maçonaria operativa. Maçonaria operativa, os caras construíam os palácios e templos. E assim como esses caras tinham conhecimento de construir palácios e templos numa espécie de corporação de ofício, esses caras sabiam construir também o pensamento. Aí já é a maçonaria mais esotérica, mais profunda, né? Então a maçonaria guarda segredos vitais aí para a humanidade. E cada grau que a pessoa sobe, ela vai descobrir algo diferente. Muitas pessoas nunca vão sair do grau primeiro, do terceiro que é chamado loja Azul, os três primeiros graus. Uns vão seguir pelo rito escocês, outro pelo rito de Ork, outro pelo rito moderno, rito brasileiro. Tem vários ritos, né? Cada rito tem uma, uma história. Então são vários conhecimentos seletos ali dentro, e cada caminho que a pessoa segue, ela vai ter um entendimento, um esclarecimento. Eu acho que só a partir do grau 90 o cara realmente começa a entender o que, que é aquilo. Mas pro grau 90, ele tem que ser iniciado no rito de Memphis e Missheim, que é uma outra linha, né? Então, para mim, a maçonaria, o legal dela é essa. Fica legal a partir do grau 90. Eu não sou grau zero nenhum nem 90, mas <laughs> o que os caras desse nível falaram, eu realmente, fiquei de queixo caído. Então, se é, que, se é que o que eles falaram é verdade, né? Um deles é o Leo Zagami, né? Então, é um italiano. Então, quem quiser pesquisar, tem vários livros dele sobre, sobre esses assuntos aí. E pro cara aí, subindo aí, qual é o critério? Ah, são provas, estudos, né? Tem investimento, cara, tem que comprar material e tal. E eu acho que tem vocação também, né? Eu acho que os superiores olham, pô, esse cara tem vocação para crescer, né? Tem os ritos de iniciação, o cara tem que passar rito de passagem. É um negócio complexo, né? é fácil, se não todo mundo fosse, seria top, né? Acho que é uma parada é igual mudar de faixa, né? A arte marcial exige uma dedicação, né? Sim. Eu creio. E, e não é tão mais secreto quanto já foi no passado, né? Eu acho que os, os graus elevados continuam altamente secretos, né? E a gente conhece onde é que é, a roupa que usa, o ritos básicos, mas o que tá lá no topo, acho que não, ninguém nunca vai saber, né? Eu digo por conta dessas revelações, né? Livro que você acabou é, de É, os caras, é. Se, se é que o que eles estão falando é verdade, que eu não sei, que eu não tava lá, né? Mas pode ser contra a inteligência. Pode ser também, pode ser diversionismo. Mas é interessante você estudar o mundo antigo, né? A construção das pirâmides. Entender como é que o mundo espiritual interage com o mundo físico, são assuntos do meu alto interesse, eu acho bem interessante. Sim. É sempre um tema que. É um tema que provoca uma curiosidade muito grande. Exato, né? é Tudo e... que é secreto, né? E aí eu não podia dispensar o meu papel aqui Lógico, de provocar, né? De entrevistador para ter mais conhecimento. É um assunto legal pra caramba: você estudar Egito, Grécia, Roma, entender, né? Essas sociedades, por que, que elas prosperaram, por que, que elas sucumbiram. É interessante pra caramba. Muito bom. Vai, mano, volta. O Douglas Dalberto ele fala aqui a mensagem pro Glauber, né? Fala, Glauber, conheci, conheci o seu canal, é, via sua participação no Flow. Legal. E daqui não sair mais. Conteúdo fantástico e com e sua cordialidade, profissionalismo e respeito com os convidados é muito bonito de se ver. Olha Deus. É, vida eterna, a esse canal, um grande abraço. Amém. Que bacana, cara. Pelo que eu entendi então, ele conheceu me conheceu, conheceu o canal através da participação no Flow, perfeito. E depois disso ele veio para cá, conheceu o canal e não saiu mais. É tá direto. Que bacana, cara, muito bom. Excelente. É, é sempre, por uma alegria estar tá trazendo um público novo, né? Mais pessoas conhecendo o nosso trabalho e o canal. Oh, Certamente alegria, hoje né? vai chegar muita gente que veio para escutar o professor Daniel e aí Vai assistir mais o nosso conteúdo e pode Sim. gostar. Obrigado, meu irmão. Fico feliz demais. E essa parte que eu sou sempre cordial com meus convidados, né? Há quem, há quem discorde, né? Porque o cara fica seis horas aqui, né? Não, eu não discordo, é? não. O cara fica seis horas cansado, pô. né? O chat mesmo já bota essa pida né? Mas aí, talvez faça parte do combo, né? Pô, o cara fica seis horas aqui. super, feliz, super né? agradecido aí, pô muito bom é, eu confirmo essas palavras quando receber bem aí os convidados Bacana. obrigado é isso aí cara fala, falando ah. em chat chegou até super chat falando alguém dá água para esse homem pelo amor de Deus a galera para mim Eu é. bebe água, água para fala para isso aqui eu acho que é o terceiro copo né É, eu acho que sim Foi eu ter bebido três copos e não ter ido ao banheiro é uma né tu tá bem cara tu tá bem é porque tu é o cara da água né é certeza Exato. Não tô acostumado, né? É isso aí. Bebi água aberta, pô. Senão eles vão achar que não me ofereceram água, pô. É, tô tô é. hidratado. Pois é. É isso aí. O Tainan Coelho mandou o superchat, irmão. Ah. Muito obrigado, tamo junto. É, o Kleber Batista pede pra você falar sobre a cidade de Sete Além. Eu ouvi <laughs> Ih, rapaz, alguma aí, coisa, é. alguma coisa aí, uma teoria que... Isso aí é brabé. meio... meio... É bem místico, é, né? É bem bem diferente. Sinistro, é. Sete além tem umas histórias assim que, pô, o cara sempre pega o mesmo ônibus pra ir pro trabalho e tal. Aí um dia ele entra no ônibus e todo mundo fica olhando para ele e tal. Aí ele senta no ônibus, aí ó, uma senhorinha fala: Melhor você descer, melhor você descer. O cara vai descer porque Eu tô indo pra, pro trabalho. <laughs> você tem certeza pra onde você tá indo? Tenho, tô indo pro meu trabalho. Tô... Não, não, esse ônibus tá indo pra lá, não. Esse ônibus tá indo pro Sete além. Ué, como assim? É, desce, desce. Aí o cara desceu e começou a pesquisar por que é Sete Além. É como se fosse uma dimensão paralela, assim, né? Que... Tem um lance nos olhos, né? Da das pessoas, os olhos são escuros, tem uma coisa é. assim, né? E aí é como. Já aconteceu a menina. A menina tava descendo a escada do prédio, aí caiu sem querer no Sete Além. O cara foi entrar num... Entrou numa porta que. A porta não, não levou pro lugar, levou pro Sete Além. É como se fosse uma. Uma dimensão espiritual de almas, assim, meio sofridas, de punição e tal. Acho que é, no, talvez, parecido com o que no Kardecim eles chamam de umbral, não sei. Posso estar tá, posso tá estar falando errado, mas é o entendimento, assim, que eu tenho pelo pouco que eu estudei do Sete Além. Perfeito. Muito bom, pode ir, Ivan? O... Também teve o um superchat aqui do Luiz Otávio. Ele pede pra, pediu para você falar sobre a, a nova ordem mundial, né? os que chegou. Foi a... falado, bastante. É, a ordem mundial, os Estados Unidos deixar de ser a potência global e outra potência substituir. Segundo o Ray Dalio no livro Princípios para uma ordem mundial em transformação, a China, que é o mais bem cotado para essa nova ordem mundial. Perfeito. O Van, Van do Braia, ele mandou o superchat aqui, Glauber, pedindo. falando que o Frank havia. estava fazendo denúncias sobre. Sobre gravadoras de funk. Aí ele fala, Glauber, o bicho tá pegando. O Frank sempre vindo com suas denúncias, suas polêmicas, né? E ele mandou o superchat só pra avisar que o Frank tava fazendo denúncias sobre os... as gravadoras de funk. Na live de, na Muito de hoje. Muito bom. Vídeo novo, então. Vídeo novo, vídeo Novas novo. Novas denúncias. exato Semana que vem deve ter um... Deve ter um daqueles episódios de react. Eu não sei, né, cara? Até que ponto... Bom, eu sempre tomo muito cuidado. O podcast eu fez três anos. Eu sempre tomo muito cuidado em não cansar as temáticas, né? Sim. Então, o Daniel tá aqui hoje com a gente, a gente certamente é um convidado para voltar com conteúdo para voltar, mas oh, a gente vai tomando cuidado. Então, essa questão do Frank, não dá para a gente também ficar repercutindo todo novo Toda vídeo hora. do Frank, né? Porque senão daqui a pouco cansa. Exato. Eu acho que é ruim até para ele, né? Eu acho que é uma ajuda-multa, né? É. Mas é isso, obrigado, cara por ter avisado e vamos acompanhar. O... Também teve outro superchat aqui que foi do... Hum. do Lhama 404. Ele fala que a explicação sobre os segredos de Fátima é... não, não não foi profunda e ele sugere aos interessados que pesquisem por si próprio, pois ele há voada, muito aí. lá sobre o que irá acontecer. Pô, tu fica com esse o cara rádio, quer que eu dê uma aula de doutorado sobre o Segredo de Fátima, é difícil também, já, pô. De madrugada já, né? Chatinho tá exigente, né? Hoje galera... está na pauta para a próxima participação do Daniel, então. Né? A coisa mais legal do, do Segredo de Fátima é a dança dos sóis, meu irmão. Isso aí que. Para mim, é essa parte mais maneira. A, é, eles combinaram de chegar lá meio-dia, chegaram lá, tava chovendo. 50 mil pessoas do nada a nuvem abre, tem dois sóis assim, um rodando em cima do outro e a roupa da galera fica seca instantaneamente. Isso aí pra mim é o mais maneiro de tudo. E é a questão da Rússia, né? Ele falou que foi superficial. Pô, cara, abre um canal no YouTube e dá uma aula pra gente aí depois, pô. E vem que não fala a Globo também. É, é pô. É isso. Faz uma aula profunda aí pra gente. tem <laughs> que tá com tempo aí, né? Não, mas aí é... Leva. O mano volta. Tem que... rapaziada, não manda mais superchat Eu acabei de ver que chegou um. Esse que você tinha ido era o último, né? Isso. E aí o cara mandou mais um, né? Tá vendo? Falam que eu que sou o covarde, é, que não pô, deixa o cara é ir embora. Mas eles são foda, né? Oh. Aí eu falo assim, cara, o cara vai gastando, vai deixando as moedinhas pro final, né? É. Quando ele vê que o Glauber, porra, vai acabar... Aí, aí que ele solta, né? Vai soltando ali, ó, uma ali. É foda, né? <laughs> mano, volta. Acabou o Super chat e esse aí, vamos fechar. Beleza. É, foi o Hans, ele mandou aqui, ó. Olá, Daniel. Poderia Opa. comentar sobre o CERN e a relação Poxa, aí é bom. dele com o apagão que teve aqui no Brasil em 2009 e o avião que teleportou quando aconteceu esse evento? Muito se fala. É. Em ele ser um Stargate. Sim. O que, que seria um Stargate? Oh, é, essa é a última pergunta, então, Isso. meu irmão. Beleza. É, tu tá próximo da sua liberdade. Boa, então. legal. Pode responder por vontade que eu te prometo que essa é a última. Bora, tá? Já não, que falou o assunto é bom. É bom pra caramba então, esse Aquele cara. gaizinho que tá aí no final, cara. Eu tô pensando aqui. <laughs> cara, esse assunto tem várias entradas, várias abordagens. Cara, é. Segundo algumas teorias, o CERN, que é o acelerador de partículas que fica lá no, entre a Suíça e a França, né? Que tem ali o LHC, que é o grande colidor de hadrons, ele, ele é o fruto da. ele é consequência do trabalho da, do experimento Filadélfia. O experimento Filadélfia foi uma tentativa que o, a marinha americana tentou fazer uma camuflagem numa embarcação. Eles colocaram umas bobinas eletromagnéticas dentro do navio para ver se o navio ficava invisível aos olhos humanos. Mas o que, segundo a teoria meio conspiratória diz, é que eles teleportaram o navio de um lugar para outro. E a partir daí, surgiu, por um lado, o Projeto Montauk, que eu já falei, e por outro lado, o CERN, né? Que, é, segundo o filme Anjos e Demônios, lá do Dan Brown, é um, é um, é um negócio que pode abrir um portal dimensional aí, e por isso o cara falou que pode ser um Stargate. Stargate você abre um portal dimensional como se fosse um buraco de minhoca, uma ponte de Einstein Rose, que conecta dois lugares diferentes no universo. O, alguns outros dizem que o CERN, quando ligarem ele de verdade mesmo, ele vai iniciar o apocalipse. Então é um assunto interessante pra caramba, cara, porque tem muito misticismo envolvido. Lá no CERN tem uma, tem uma estátua de Shiva Nataraja, que é o destruidor de mundos. É, já filmaram a galera fazendo uma espécie de ritual assim com roupões escuros ali no CERN então o CERN realmente guarda um mistério gigantesco quem quiser, quem gosta de estudar essas teorias malucas estude o projeto Philadelphia e o projeto Montauk e depois você vai estudar o CERN e você vai olhar o CERN com outros olhos assim, uma dica legal para quem gosta de garimpar esses estudos aí a gente Bem vai maneiro. deixar aqui para nossa parte 2 também, né? Pode ser. Para falar sobre o Projeto Filadélfia. Até porque tem duas coisas relacionadas ao Projeto Filadélfia que também dão um assunto muito longo. Sim. Que são as pessoas envolvidas. Exato. Porque tem os projetos do Nikola Tesla, que eu imagino que também dá ver. muito assunto para seguir. Não, e do John von Neumann, que era envolvido isso, no isso. projeto da Segunda Guerra Mundial. Nem então, fala, cara. Né? Foi a primeira pessoa que eu ouvi falar, é, o, não o Tesla, mas o von Neumann é. Nunca tinha ouvido ninguém falar sobre ele. O cara era um, era um gênio, né? Ele é um gênio, é um ele gênio. é um gênio. Ele e o William Venorman Quine né? são Sim. os caras gênios da matemática trabalharam nesse projeto todo, né? equipe Fala Globo é sempre preparada. Ih, tá vendo? Ele tirou onda agora eu sabia, ali. Sabia, meu, o que mano. é isso, um homem vai doze. Vai doze. que a onda, que tirar a onda. Ele, ele aproveitou que você, eu né? Eu gosto, que eu deu gosto. Deu uma moral, é. Aí, ele, tu viu a jogada na cadeira? Pô, Quem é? tá em casa não viu aqui, equipe Fala Globo, é, é. E e assim, um eu onda. conheço o meu povo, eu já, ia dar, eu já ia brincar. eu ia falar, porra, meu nerd tá, tá brilhando, né? É, tá, tá voando. Cumprindo, tá cumprindo o seu papel aí, é. né, cara, do... Justificou o cachê, né? Não pô? é? Aí eu, porra, às vezes eu faço a brincadeira, porra, vai me dar trabalho esses moleques ser negociado É, aí fica, fica orgulhoso. Né? E... Fica mais doido. Vai, aí vai exigências, é. né, é. e então, tal. O mano volta, a gente brinca e vai pedir aumento. É. Mas todo mundo aí tá, tá ganhando suficientemente bem, né? Então... É isso aí. É que eu pensei que assim. Por que eu fui né? entrar nesse assunto, é... né, porra? Sabe o que é? Deixa eu que pensei é assim, porra, com, com a capacidade dessa aí do, do que pô, a equipe mano, faz, um né, bom, cara? Noite, mano. Eu acho que não tá tão bem, não, né? Eu pensei, né? Aí fudeu, né, mano? Será que eu acertei, né, no diagnóstico? E quem tá em casa deve estar tá pensando, pô, tá injusto, né, cara? O camarada ali e o globo aqui, né, cara? Porra, é, né? o cara tirando onda de conteúdo aí, E o Bob aqui sem saber falar, mano. <laughs> mas é isso, rapaziada. O mundo tem essas coisas. Parte, né? é, o... <laughs> o mundo <laughs> não né, é sempre justo, né? É, cara, entendeu? O Nem sempre mundo... ganhou o melhor, né? Dizem que quem chega primeiro bebe água limpa, né? Com certeza. Então com eu certeza. cheguei primeiro, né? Cadê o Jair é. minha, né? Botei <laughs> o nome do canal, o meu nome, né? Verdade. É isso aí, mas, rapaziada. Parabéns aí, Valeu, pô, obrigado. Porque o podcast é sensacional. É, convite, só é assim, porque tem vocês e, porra, a vale contribuição Deus. intelectual aí do Eric também, dá destaque. Parabéns, continue estudando assim, tá, irmão? Porque eu não tô com tanta vontade de ler esse livro aí igual você. <laughs> e aí, tu me ajuda, né? A gente é. se completa, né? É. isso aí. Eu vou, só, sua, né? eu vou ler só A Beira do Abismo, 90 segundos para o Apocalipse. E jornada a leitor. jornada do leitor isso aqui eu faço questão de ler valeu. se você quiser adquirir o livro do Daniel vai na biblioteca Daniel Lopes isso aí certo eu lá, tranquilo. e aí ó eu vi aqui no chat em algum momento quando você me presenteou o ah. cara falou fui lá na biblioteca do Daniel Lopes e comprei os três livros pô, obrigado moral que valeu mais pessoas aí pô tomam a mesma atitude porque vai ter um conhecimento rico e de um camarada, gente boa que pô, deixou honrado muito conhecimento pra gente É o presente, sem contar que é um excelente camarada que, pô, do início ao, ao final, parceiro. Fala, Eric. Teve mais gente que citou, não ter comprado os três. Os três eu acho que foi só ele mesmo, mas teve mais gente que citou pô, que foi lá procurar e comprar. Show, muito obrigado bom. aí. Deixa o último quiser, comentário aqui do chat pra fechar a live. Glauber precisa ser preso, pois isso é um sequestro. É. <laughs> É, é um isso. sequestro com sentido. Mas né? como não há, né? É, porra, sequestro sem sem, a vítima, sem vítima, né? É. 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 Aí eu. É até há, né? Cara, no Brasil há vagas, né? <laughs> não né? É, tem vítima. Vira, né? vira ficção científica, a parada. Mas é isso, cara. Vamos nessa? Mano, volta. Já, Daniel. já, o Bop chega para libertar o Daniel. Oh. Pois é, começamos nessa, né, cara? Oh. Infelizmente, hoje foi, o Rio cara, de Janeiro triste, teve, triste. teve um, um, um tema chato, né? É. E nós. A gente fez uma abordagem Nós falamos ali, disso, em né? Em tempo real, ali tentando entender. E de negociação, né, negociação, né cara? Negociação, é. interessante. Então, assim, a negociação foi bem sucedida, o refém tá, oh. tá, tá liberto. Tá eu íntegro. me entrego <laughs> e, e tô indo dessa aí, valeu? Valeu, galera. Então. Daniel, obrigado. Muito obrigado, meu irmão. Eu que agradeço aí, uma honra. Quem quiser te achar na rede social é Daniel Lopes. Daniel Lopes com Z, tá lá no Instagram, YouTube, tem o meu canal, live todo dia, segunda sexta, meio-dia. Tem o um canal de corte também, quem quiser seguir lá. tá é isso aí. Tem ali, tem todos os links e tal, do livraria, curso, tem tudo ali. Maravilha. É isso aí. Bom, vamos nessa, vamos descansar. Obrigado pelo teu carinho com o canal, com Daniel Lopes. E com toda a nossa equipe, obrigado pela tua companhia, por estar apoiando o canal. E é isso, cara. Vamos nessa, vamos descansar, eu também tô cansado. E eu sou o Fala Globo, você tá no Fala Globo Podcast. Tamo junto e Fala Globo!